Meu Deus, sabe, tarado, nem parece que já se passaram 3 anos desde que eu saí da Aldeia da Folha, cara. Finalmente eu voltei e eu não vejo a hora de chegar em casa e ver todos os meus amigos. Então eu vou indo na frente, beleza, sabe, tarado? Espero que você não se incomode. Até porque a Aldeia da Folha já tá aqui na frente. Eu espero reencontrar todos os meus amigos e eu só queria saber o porquê o Usk tá aqui, cara. Cara, o que, que você tá fazendo no meio dos matos? O que, que você tá fazendo aqui? Faz 3 anos que eu não te vejo. Cara, eu voltei pra vila, mano. Eu quero voltar pra minha casa, é isso que eu quero fazer, mas o que você tava fazendo nos matos? Ah, isso daí é pegando torto. Vamos voltar pra vila, cara, tô com saudade, tô sentindo até nostalgia, eu tô muito feliz, cara, Por que você tá feliz, cara? Cara, porque eu tô retornando à minha casa, sabe quanto tempo eu não entro aqui nessa vila, cara? 3 anos? É, pra mim isso daqui, ó, é um passo muito importante, cara. Entendi. E aí, Usk, eu quero que a vila não mudou nada, cadê a rapaziada? Será que tem gente aqui por aqui na vila ou tô fazendo a missão? Tem, eu tinha encontrado por aí o Drank esses dias aqui. Nossa, olha esse cara, velho. Opa, quanto tempo que eu não vejo vocês, hein? Vi alguns dias, pô. Nossa, você tá diferente. Você também, cara. Você tá com essa roupa apertadinha aí. Meu Deus do céu. Que apertadinha, mano. Tá falando que eu tô com roupa feia? Cara, tá horrível. Ele não tá feio, Usky. Olha pro teu estilo, mano. Mano, primeiramente, respeito o Crazy Shippuden, cara. Você tá do avesso, mano. Ai, mano, eu não vou nem falar nada. E aí, amigão? Opa! Voltou! Voltei, olha, mano. Só, 3 anos fora aqui. Pega aí, UFC, mano. Deixa ver a barriga. Você viu, Drank? É assim que é uma recepção, cara. Você só tem Toma aí, Drank. Você achou que eu tava mais burro? Não tô, não, viu? O cara chegou. E aí, amigão? Eu tô aqui, né? Eu e o Usk aqui. Ele é meu amigo, pô. Ele pode ser seu também, anos, ué. Né? Então, cara, desculpa, Usk. Mas não veio o caso, mas eu quero falar pra vocês. Eu tô muito forte, cara. Eu sou mais forte, mano. Vai meter essa aqui, mano? Eu sou o ninja mais forte da Aldeia da Folha agora, cara. Eu duvido. Você acha que eu fiquei 3 anos treinando à toa? Ah, só você treinou, né? Nesse tempo aí, eu acredito em você, amigão. Cara, eu também. Muito obrigado, Rony. Eu tenho certeza que todos vocês estão muito fortes. Aliás, vocês ainda são chuninhos. Eu não tenho tanta força, cara. Eu tô muito inteligente. Pô. Fico feliz, olha, que você evoluiu, mas o que, que você é, Usk? Sou Jonin, já. Você é Jonin? Eu também sou. Você é Jonin também? Só esse cara aqui que não merece ser. É, mas é porque eu não quero. Eu vou pular de Hokage já, tá ligado, Crazy? Como é que funciona? Cara, você não vai ser Hokage porque eu vou ser o Hokage, cara. Mano, vamos ver se você tá forte mesmo, então. Cara, por que você tá me batendo, cara? Vai perder. Você quer lutar comigo? Vai perder, vai perder. E eu te falo mais. Eu aposto. Também gostaria. Quero estar nos poderes novos. Olha o Khan ali em cima, mano. E aí? Cara, deixa eu testar meus poderes com ele, mano. Eu aposto o almoço no Itiraco. Ah, cara, você vai perder, mano. Crazy, vem aqui na minha frente, Crazy. Quero falar com você. Demorou, forte. Mano, e aí, galera? Crazy. Eu tô meio forte, cara. É, o maldito, porque você me atacou. Mano, foi sem querer, cara. Eu consigo controlar meu poder, mas é porque eu tava carregando já, velho. Ah, cara, por que você fez isso? E aí, meninão? Agora eu consigo ficar isso aqui o tempo que eu quiser, tá? Era só pra isso que você queria mostrar, mano? Não, tem muito mais coisa, pô. Ah, não, eu sei, pô. Você é habilidoso, mas deixa eu lutar contra esse cara, mano. Eu quero ganhar um Itiraco. Por quê? Não vou. Por quê? Não. Ah, mano. Ah, sim. Você vai perder pra você, cara. Olha o que o Khan fez ali na vila, mano. Eu limpei o chão. Me solta aqui, cara. Beleza. Eu tava limpando o chão, pra ser sincero, porque aconteceu uma coisa no chão dessa vila que eu não posso contar. Nossa. Eu só tô esperando esse amigão aqui. Crazy. Valeu. Oi. Vamos indo no Itiraco, então? Eu já ganhei? Você já declarou a vitória, assim? Mano, tu acha que tu vai ganhar? Com certeza eu vou ganhar. Então vamos então pro campo. Você já viu sua casa, mano? Minha casa? É. Cara, vocês podiam batalhar fora de Konoha pra não destruir nada, né? É, isso é verdade. É, vamos tipo aí, assim, vamos aí. Porque já tem um cara aí que já destruiu, meu Deus. Cara, esse cara tá tudo maluco, cara. Meu Deus, tá todo mundo querendo mostrar os poderes? Você acha que só você trocou de roupa, Crazy, né, Crazy? Eu quero te mostrar a força de um tapa meu. Vem. Meu Deus, não faz isso, Crazy. Eu quero ver, cara, eu quero ver. Você disse que eu tô fraco, né? Não, você é doido, você é muito forte. No... Calma aí, pô. Então, meus clones, cara, foi mal. É, então, pera aí. Preparado? Tô. Nossa, maldito clone. Nossa! Que isso? Foi o seu soco, Rony? Foi. Pô, então eu também quero mostrar meus poderes, ó. Agora eu consigo dominar todo o elemento de vento, ó. Eita, foi mal, colegas. Isso, cara. Então, eu tenho todos os ataques de vento agora e também dominei o meu estilo raio, cara. Ó, vento, olha. Mais vento e também, ó, estilo raio. Calma aí, que o estilo raio é um pouco mais difícil soltar, mas você viu? Ô, Crazy, eu também consigo fazer o estilo vento, mano. Ó, e aí sim, dragão. Olha meu estilo vento. Ah, mano.
não. Eu mereci Tiraco, né, mano? Olha o que esse cara fez, cara. Ô, fora que agora, rapaziada, olha o tanto de clone que eu consigo colocar, mano. Meu olha, Deus, rapaziada, não o tanto mostrar. De clone que eu consigo vai colocar. Vai fazendo a conta. Ué. E aí, gente? Meu Deus, tem muitas coisas. Mano, por que você fez isso? Por que você fez isso, cara? Pra você ver, então, os clones tá fraco ainda. Foi mal. Ah, mano. Cara, os caras não mudou nada, mano. Bem, acontece, mano. Como é que foi esses 3 anos aí? Bom, eu só treinei pra mandar bem real, mano. Não tive um dia de descanso. Conheci alguns amigos novos também, cara. Que da hora. Pode pensar agora, Rony. O quê? O quê? Ele ainda é Gnin? Sou. Então, eu acho que ele é, né? Caraca, cara, eu virei Ambu e você é Gnin. Você já é um Ambu? Sou vice-líder da Ambu. Cara, pensando assim, eu conheci um cara que ele é muito habilidoso, muito forte. E eu tô querendo saber o nível dele. É eu. Não é você, mano, ele não é dessa aldeia. Você é Chunin ainda também, então eu acho que é habilidoso, né, não? Uma coisa não tem nada a ver com a outra, mano. Tá bom, né? Tem que escolher. O Rony é Jounin ali, ele pode falar. Ah, então o Gnin. Eu já falei pra ele. Ele falou que ele era forte e tal. É só um cargo, cara. Vocês sabem que eu vou ser o próximo Hokage. Tô certo, velho. Bem, vocês vão lutar? Vamos. Você vai ficar falando. Eu acho que eu tô com a JBL aqui do lado, cara. Não é um cara que luta, não, mano. Quando vocês falarem, eu luto, mano. Mas você quer batalhar aqui mesmo? Pode ser. E aí, todo mundo pronto? Ah, por mim tudo bem. Ah, vocês... vai lá. Então tá bom, Drunk. Veja o meu novo sapo. E aí, meu parceiro? Da hora, né? Agora eu posso invocar simplesmente o sapo-chefe, cara. Não precisa nem lutar, mano. Aí, depois eu quero uma com você também. Que isso? Tô virando o quê? Se eu ganhar de vocês, eu vou virar Jounin, então? Pode ser que sim, cara. E aquele cara... Mas eu acho difícil. Aquele cara ali soltou um gole. Meu Deus do céu. Ô, Drake, você sabe que eu tô aqui embaixo, né? Eu quero destruir seu substituição. Transformação primeiro, né? O que você achou aí no meu sapo, cara? É bom. Tá, e agora também toma um combo de estilo raio. Ixi, ele derrotou seu sapo, hein? Cara, não tem só o sapo, mano. Vamos. Ô, não mira em mim não, ô, caramba. Não, mano. É o Drunk. Foi mal, Rony. Galera, acho que vocês pararam de lutar. Por que, cara? Tava soltando o Rasengan. Ah. Por que, cara? Na hora que eu ia batalhar com ele. Bem. O quê? Eu tenho uma coisa importante pra falar. Pode falar, cara. Ah, tá. Bem, a Tsunade me pediu pra passar uma missão pra vocês. Eu só tava esperando o Crazy ficar mais à vontade, considerando que ele passou 3 anos fora. Mas a missão, a gente vai ter que resgatar um Kazekage chamado Pablo. O Pablo virou Kazekage? Eu não sei quem é Pablo, mano. Então. Mano, ele é que nem eu, ele é um Jinchuriki. Entendi. Eu acho que você deve ter visto ele sim. Caraca, eu treinei com ele. Eu conheço ele, será? Ele tava no exame Chunin. Ele é a pessoa habilidosa que eu falei, cara. Que é mais forte. Realmente não lembro. Ele sabia contar o Labijuca. Talvez, não sei agora. Mas a gente vai ter que resgatar ele. Calma, pera aí, ele é uma biju? Sim, cara. Ele também tem uma biju. Vamos então. Não, calma. A Katsuki tá atrás dele. Tá explicado por que a gente tem que ir, né, mano? Ah, cara, a gente vai ter que ir agora, cara. E, bem, a nosso objetivo é chegar antes da Katsuki lá. Então a Katsuki já veio atrás de mim, você sabe o quão perigoso é isso, né? Sim, então aparentemente a gente vai ter que ir lá. Porque nesses 3 anos a Katsuki fez muita coisa e uma dessas foi capturar a Biju. Então a gente precisa achar o Pablo o mais rápido possível. A Tsunade falou que a Katsuki deve aparecer mais ou menos até o meio-dia. Considerando o tamanho assim agora, se a gente partir agora, a gente chega lá até o meio-dia quase. Pô, então a gente tá esperando o quê? Vamos aí, cara. Vambora. E daí começou o resgate ao Pablo. Mas vocês devem estar se perguntando quem é Pablo. Ah, não, cara. De novo eu tenho que voltar pra essa aldeia aqui. Ô, sabe, tarada, o que a gente veio fazer aqui? E aí, amigão, o que você faz da minha vila? Cara, você é de Konoha, né? Você sabe que eu sou de Konoha. Então, você sabe que a nossa aldeia tem aliança, né? Sim, não, tô ligado disso aí, mano. E eu tô treinando com o sábio tarado, né? Que ele disse um dos Sanins lendários. Eu não sei se você vai conhecer ele. Não, conheço muito bem esse cara aí, mano. Você conhece ele? Conheço esse cara muito bem. Como já ouvi falar muito esse sobre cara, ele. Mano? Ah, mano, ele é tarado, velho, ele é tarado. Eu sabia que não ia ser algo bom. Mas então, o meu mestre falou que era pra gente ficar 3 dias aqui na Vila da Areia, porque talvez eu iria aprender alguma coisa com você, cara. Não sei o que era, mas seria com você. Talvez sim. Eu tenho que falar com ele, ele não fala não, ele tá quieto? Mano. Cara, ele é tarado, mano, ele só é tarado. Ele tá tarado, né? Ah, sim. Não, pode sair comigo aqui agora, Jiraiya. Pode sair comigo aqui, ó, que eu vou dar um treino nele. Ah, né não? Fala aí. Nossa, meu Deus, sabe, tarado, certeza que é isso. Cara. Sim, moleque, você vai treinar com ele. Até porque ele é um menino bem interessante. Muito parecido com você. Eu acho que vai ser muito bom você andar ao lado dele. Por que ele acha isso, mano? eu acho que eu até sei. Porque, enfim, vamos, porque tá anoitecendo já, mano. Cara, agora é meio-dia, mano. Você é muito preguiçoso. Para de me bater. Tá, foi mal. Tá, vem, me segue. Tá, mas por que você fica fazendo patrulha todas as noites aqui na Vila da Areia? É porque tem algo dentro de mim que chama a atenção dos ninjas, entendeu? Aí eu tenho que ficar olhando,
ficar patrulhando. Porque isso a noite toda. Acontece o quê se você não fazer isso? Em outras palavras, eu morro. Como assim, cara? É difícil te falar isso, sério, é bem difícil. Mas ó, tô vendo algum barulho, tá ouvindo? Cara, eu não tô ouvindo nada. Tem certeza? Sim. Vem comigo. Ali, ó, eu sabia que eles iam vir pra cá, velho. Cara, quem são esses? Ah, esses são os bandidos que vêm toda noite tentar roubar meu bicho. Seu bicho? Como assim, seu bicho? Esse. Que... Oxi, que é isso, Pablo? Toma, relaxa. Toma. Que poder... Calma aí, doido. No, você acabou com todos eles, Pablo. Vem rápido. Tô indo. Cara, que poder é esse, velho? Deixa eu olhar. Isso cansa. Oxi. Isso cansa. Cara. Mas é... Prazer, esse é o Abiju que habita dentro de mim há anos, desde que eu nasci. Você também tem um bicho dentro de você, cara? Pera, calma. Eu tenho, você... Não tô entendendo. Ah, tá explicado porque o Jiraiya mandou você vir pra cá. Você já ouviu falar da raposa de 9 caudas? Ah, a famosa destruidora, sim. Ela habita dentro de mim desde quando eu nasci, cara. Olha aí, ó. E como você conseguiu controlar? Ah, ela não falou com você, não? Cara, ela só fica falando pra eu remover o selo. A questão é que, tipo, bom, pra você controlar ela, você tem que ter o poder total em você, entendeu? Cara, eu não entendi. Você tem que se controlar, sendo resumida. É isso aí mesmo. Ah, o Pablo consegue. Tá, eu vou ouvir sua dica, mano. Muito obrigado, cara. Só que a partir de hoje, eu acho que a gente tem que ser muito amigos, cara, porque eu sei que de todo o sofrimento que eu passei, você deve ter passado também, mano. Ah, pode ter certeza. Não foi nada difícil. Aqueles olhares, ninguém querendo ser nosso amigo. É, por gente ser monstro, né? É, então, sempre ser chamado de monstro. Bom, Pablo, eu acho que a partir de hoje nós somos irmãos? Mais que irmãos. Namorados. Ah, mano. Então vai embora. Falou, cara. Agora todo mundo reunido aqui um pouco antes da vila. O que vocês acham uma estratégia boa pra se fazer? Cara, a estratégia é descer o pau na Katsuki, né? Então, a gente tem que seguir as ordens do nosso líder, né? Do nosso Chonin, né? Falando assim... É, Chonin, né, gente? Mano, ele não sabe nem o que os caras é, cara. Meu Deus do céu. Como vocês confiam em alguém que usa essa roupa coladinha, cara? Meu amigo, você sabe quem eu sou, né? Mano. Eu fiquei muito mais forte que você. Tá. É melhor a gente ir. Ô, Rony. Opa. Ei, você vai passar a estratégia ou não vai ficar aqui esperando? Mas é que ninguém deixou eu falar, mano. Vocês estavam brigando. Que isso? Fala aí, cara. Mano. A gente vai usar isso aqui, tá? Pra todo mundo. Tá com frio? Eu gostei, hein? Deixa eu fazer uma piada pra todo mundo aqui, ó. Piada, parça. O cara foi capturado, não, mano. Todo mundo com a roupa, gente? Eu tô com a roupa já. Então, sim. Fala aí, posso passar a estratégia, então? Pode. Seguinte, primeiro a gente vai ter que analisar a situação toda lá no local, beleza? E depois, bem provável que a gente vai ter que se separar. Aí lá a gente vê melhor como é que vai funcionar essa separação nossa, beleza? Tá bom. Cara, eu tenho uma ajuda pra todo mundo. Ah? Fala assim, tô da tropa do Drunk. Aí os caras ficam já em medo, já, mano. Vambora. Meu Deus do céu. Galera, a gente chegou aqui na Vila da Areia, mas o que tem que fazer agora? Qual é a estratégia? Fala aí. Eu tenho uma dica. O quê? A gente tá no deserto, a gente pode se fazer de múmia, faraó, sei lá. Isso é Drunk, o Dishurik. Olha lá, galera. Eita. É o Pablo, o Pablo tá lá em cima. Eu vou indo na frente, não me espera. Mano, eu vou atrás dele. Aí, eu vou com o Crazy, vocês ficam aí. Vamos. Volta. Solta o Pablo! Que Pablo o quê, cara? Solta ele, cara, ele é meu amigo! Luta comigo agora, vai. Você quer lutar? Beleza, eu vou soltar alguns clones aqui. Vai. Tá, tô mandando meus clones acertar ele. Vai, maldito, velho. Beleza. Cara, ele é muito rápido, ele tá fugindo muito. Cadê ele? Rony? Oi. Cadê ele? Tá lá, ó. Beleza. Aqui, okay. Atrás, segue. Tá, tô tentando. Desce aqui, cara, seu covarde. Tá com medo? Covarde, desce. Ah, é? Então se prepara pra isso. Ô, Rony, eu tô começando a ficar nervoso, cara. Ele não para de arrastar o Jinchuriki pra lá e pra cá, mano. Se segura, mano. Toma nervoso, cuidado, não esquece que seu amigo. Nossa, cuidado. Eu tô usando meus jutsus novos. Nossa. Olha o que esse cara tá fazendo. Nossa, cara. Ô, Rony. Nossa, mano, tô aqui embaixo. Poderes. Ele tá soltando um monte de clones. Calma, beleza. Vamos pra longe. Ai, que cara miserável. Beleza. Eu tenho que pegar meu amigo de novo. Ô, Rony, olha o tanto de clone que ele tá soltando. Os clones, cuidado, ele explode, cuidado, mano. Pra não ficar nervoso, mano. Porque nosso amigo tá lá em cima, cara. Não esquece disso. Mais de Konoha. É verdade. Tereba, por que você tá fazendo isso? Tô tentando acertar só ele lá em cima, hein, Crazy. Pera aí. Eu também tô. Ai, cara. Ele é muito rápido, mano. E ele não. Vem pra cá, seu covarde. Beleza. Rony, vamos lá. Oi, beleza. Eu vou tentar seguir ele. Boa. Calma. Eu vou colocar meu sapo pra seguir ele. Eu tô indo atrás lá. Hein? Beleza, tô tentando. Nossa, ele é muito rápido, cara. Não tem como. Falou, otários. Mano, ô Tereba, por que você tá fazendo isso? Nossa, mano. Crazy, a gente tinha que tentar distrair. Ah, ele foi embora? Ele foi embora, cara, já era. Pra onde? Você não viu pra onde que ele foi? Mano, ele só seguiu reto, ele desapareceu. Nossa, o pior é que o meu clone ficou parado aqui, ó, porque perdeu ele de vista. Nossa, velho. Puxa os clones de volta. Eu acho que agora a melhor coisa a se fazer, Rony, é... Putz, mano, pedir recuado. Ai...
Que raiva, cara! Não, fica nervoso, mano. Tenta manter a calma o máximo que você conseguir. Cara, mas ele levou o Pablo, velho. Eu sei, mas a gente vai achar ele, mano. A gente vai achar ele. Tá, então o que a gente tem que fazer agora? Eu acho que a gente tem que voltar lá com a galera. Ver o que aconteceu lá. E depois a gente vai tudo junto, mano. Lá ver essa situação. Não tem como a gente ir sozinho agora. É verdade, cara. Então vamos? Vamos, vamos. Não tem como a gente tancar um membro da casa aqui sozinho. Cara, mas é o Tereba. É o Tereba. A gente tanca, ele só ficou correndo. Eu sei, mas a gente ainda não sabe o que tem por trás da Katsuki, né? Não dá pra esquecer disso. É verdade, cara. A Katsuki é uma organização mais perigosa, mano. Mais procurada. Você tem que lembrar disso, cara. E olha o tanto de Jambu que tá por aqui. Tô só investigando, cara. Então, cara, a Katsuki é a mais procurada. Beleza. A gente tem que tomar muito cuidado, a gente tem que ter cautela. Vamos lá se reunir com todo mundo e junto. Porque nós dois, apesar de você ser muito forte, nós não vamos dar conta. Ah, cara, por que ele fez isso? Por que o Tereba fez isso, cara? Crazy, é aqui que a gente tem que ficar. Vamos lá. Aqui na frente mesmo? Sim. Exatamente. Cara, certeza que todo mundo marcou. Como você sabe que eles vão estar aqui? Intuição. Ai, cara, eu não sei porque eu confio. Mas peraí, tem gente ali na frente. Tem, pô. Marcaram aqui, né, mano? É lógico. Não foi então, não. É verdade. Você não sabe, mas eu deixei um clone lá. Caraca, Rony. Tá, você foi esperto até demais, cara. Eu não pensei nisso. É, pô. Começar a pensar mais nessa cachola, né? Tá, mas os meninos estão atrasados, Rony. Cadê eles, cara? Aqui atrás de você, mano. Mas eles não estavam vindo de lá. Meu Deus. Galera, então, gente, eu não consegui resgatar o Pablo, cara. O Tereba fugiu, cara. Crazy, como assim, Crazy? Tá tudo bem. O Inê, Crazy, o Inê tentou atrasar a gente, deu o Pelé em nós e fugiu. A gente contava com a ajuda de vocês pra conseguir resgatar o Pablo. Você acha que é fácil, mano? Cara, ir atrás de um papagaio gigante. Então quer dizer que o Inê e o Tereba tá na Katsuki? Sim. Mas por que eles estão fazendo isso, cara? É por isso que a gente, tipo, contava com vocês, porque vai que vocês capturou o Tereba. Não é isso, não é isso. Mas pelas minhas informações, assim, eu estudei nesses 3 anos sem Dambu a Katsuki, algum deles dois é o líder. Nossa, cara. Ah, quem é o líder, galera? Quem é o líder dos dois? Tá, mas... E por que a gente marcou aqui? Cadê o Pablo? O que a gente vai fazer? Tá. O único problema é, a gente tem que achar o Pablo, mano. Então, qual o motivo da gente estar aqui e o Pablo não tá por aqui, cara? É, o Inê pegou ele, né? E o que a gente vai fazer? Então, por causa que, tipo assim, a gente tava voltando pra Konoha pra reportar tudo que tava acontecendo. A gente encontrou vocês. Konoha ficar pra lá. Eu ia falar com o Ambu pra gente pedir reforços deles ficarem em volta do Dali. Ai, cara. Então vamos indo. Ah, mano, a gente só tá andando pra lá e pra cá. O Pablo tá em perigo e não tem nada acontecendo, velho. Ei, galera de Konoha. Oxi. Um idoso aqui, o Pablo! Pablo! Oxi! É o Pablo aqui, cara! É o corpo do meu Kazekage, Pablo. Mas tá dormindo cansado? O que o corpo dele tá... Você da areia? É, e acho que ele morreu. Como assim? O que tá acontecendo? Ele não morreu. Vamos. Calma, você é quem pode ver que ele morreu. Bom, deixa eu dar uma olhada aqui, calma aí. Cara, ele não morreu, não fala que ele morreu, cara. Eu acho que ele morreu na água. Como assim morreu na água? Você achou ele na água? Galera, infelizmente, ele morreu. Mas, eu não queria contar isso pra ninguém, mas eu tenho um jutsu que é proibido, só que eu não posso usar ele. Por que você não pode usar ele? Porque assim, eu tiro a vida de uma pessoa e eu posso fazer ele voltar à vida. Porém, a vida da pessoa que eu tirei, já era, entendeu? É meio que uma transferência de vida. Eu vou transferir a vida de uma pessoa... Não, eu não posso fazer isso, cara. Cara, tem que ter outra solução, cara. Eu também acho. Calma aí. A única solução que é do momento seria isso. Não tem como, Drunk. Eu já tentei. Ele não tem nenhum batimento cardíaco, nada, mano. Calma, eu vou tentar fazer um negócio, todo mundo. Espera aqui, vou fazer a respiração boca a boca. Não, ele tá morto. Ele tá morto, cara. Cara, tem momento sério, você... Por que você é assim, cara? Cadê ele? Aqui, esse merda aqui. Escutem aqui. Esse cara, ele salvou a minha família. Se não fosse por ele, eu não estaria aqui. Naquela época ele salvou tua família? Até antigo. Ele é antigo mesmo, então. Para de brincar, cara. Mano. Deixa o cara falar, mano. Você nem deveria virar um Jounin, mano. Pelo amor de Deus, cara. Eu já tenho... um ano, eu já fui um shinobi e... Bom, pra mim eu já fiz de tudo na minha vida. A única coisa que eu quero agora é ajudar minha família. Salve eu agora. Mas tem que ter outra solução, cara. Você não pode dar sua vida não assim. Calma. Essa é a sua escolha mesmo? Eu acho que a melhor pessoa pra falar com ele é o Rony. Vem, Crazy. Não, mas Crazy, vai pra lá. O velho não pode fazer isso, cara. Vamos, Crazy. Khan, leva ele pra lá. Uski e Drunk, ajuda ele lá. Eu converso com ele que eu resolvo tudo. Não, tá bom. Gente, vocês são realmente a favor disso? Crazy, vamos, Crazy. Não pode, mano, mas vai deixar... O cara vai dar... Crazy, vamos, Crazy. Tem que ter uma... Crazy, vem. Mano. Crazy, se for escolha dele, o mínimo que a gente pode fazer é aceitar. Pensa nisso, Crazy. Assim como qualquer um que daria a vida por Konoha, ele tá fazendo a mesma coisa. O sacrifício dele não é em vão, porque o Pablo vai voltar. E o Pablo na Aliança Shinobi
Penso qual isso daria certo. Não, isso é verdade. Vocês têm razão, mas... Ah, cara, como não pode salvar os dois? Tem que ter um jeito. Infelizmente, nem tudo... Eu quero ir lá ver, cara. Eu quero ir lá ver. Vamos ver. Bom, a gente vai te explicar. Pode ficar tranquilo. Vamos aqui. Pablo! Oxi! Crazy! Cara, você tá bem mesmo? Mano, meu corpo tá doendo. Eu tô com uma fraqueza. Não sei. Eu só desmaiei. Cadê o Inê? O que que aconteceu? Mano, tinha o Tereba e o Inê. Literalmente, eles foram lá na minha vila e... Ai... Ah... E a gente começou uma briga intensa. E eu, literalmente, eu desmaiei. Não consegui. Não lembro mais de nada, velho. Nossa, e agora, esse gente? Esse cara aí sente dor. Você quer que eu te explique? Favor, eu já tentei explicar pra ele, Cam, mas, tá bom, você é melhor nisso. É, Pablo, você morreu. E o Rony te trouxe de volta à vida. Não, não foi o Rony, não. Foi o velho. Tá. Eu já falei pra ele. Um velho sacrificou sua vida pra isso, cara. Vou te explicar. Um velho da sua aldeia, chamado Senhor, porque a gente não sabe o nome dele, ele sacrificou a vida dele pela sua. Então... Faz jus a isso e vamos lutar contra a Katsuki. É, pelo que ele passou, é um jutsu secreto. Agora a gente vai ter que fazer a Katsuki pagar, cara. Bem, se você morreu, você não tem mais sua biju. Ai, meu Deus. Eu falei pra ele, ele não acreditou. Ah. Eles meio que extraíram sua biju, cara. E pelo que eu percebi, isso aí é o dever da Katsuki. É. Eles vão querer extrair todas as bijus. Eu tava percebendo isso também, Rony. Fica tranquilo. Boa observação. O que tá falando? Fica tranquilo, Pablo. Você não é o único que eles vão atrás, não. Cara, eu vou me vingar por você, Pablo. Por todos. Você é o mais que tem que ter cautela aqui, cara. Eles estão atrás de você também, não esquece disso, tá? Você é o principal que não tem que ir contra eles. Cara, vou acabar com todos eles, vocês vão ver. Mas relaxa, tem Yaw, Chris, pra te proteger. Mano, olha o Shark Boy, cara. Eu vou falar aqui com vocês, eles destruíram minha vila. Tem como eu ficar um tempo em Konoha e levar meu povo pra lá? Tem, óbvio. Cara, claro que tem, vamos. Eu tenho até uma segunda casa lá, se você quiser ficar por lá. Ô, calma aí, que papo é esse, galera? Tem gente tem muita gente na areia. Ué, que tem? O que tem? Konoha é grande. Konoha é grande, mano. Cabe todo mundo. Tem certeza aí? E outra, você como neto do Hokage tinha que ser o mais receptor, né? Merda. Como você fala que você vai ser Hokage? Não. Não falei que não pode ir. Eu só tô perguntando se vai caber, galera. Outra, todo mundo. Tem muita. Fica de boa. Tem muita vaga no Kuyuchiha que não tá sendo utilizada desde que ele foi embora. Cara. No meu também, só tem eu. Eu vou trazer ele de volta, ô Pablo. Trazer ele de volta o quê, mano? Eu vou trazer ele de volta. Tem vaga lá no clã Tira, porque, tipo, só tem dois lá, tá ligado? Aí um saiu, só um. Agora só tem um. Cara, vamos voltar pra Konoha. Melhor é você se fazer agora, a gente ir lá pra Konoha e você se recuperar, cara, porque você deve estar sentindo um vazio enorme dentro, né? É bom você se recuperar disso, cara, foi um negócio bem grande que fizeram em você. É verdade, como você tá sentindo, né? Tipo, e assim, eu nem tenho comida pra dar pra você também, cara. Vamos andando, eu não consigo mexer, velho. É, o cara tá te curando aí, mano. Tô te curando, mano. Mas uma coisa boa disso é que pelo menos a gente tem um membro novo pra lutar contra a Katsuki. É, pra lutar não, pra acabar com todos eles, né? Vou acabar com ele, pode ter certeza. Eu acho que a gente vai conseguir o teu plano perfeito contra eles. Bem, vamos indo e eu tenho que falar com você, Chris. Comigo? É, mas tem que ser particular total, chega aí. É, Chris, e depois repara lá na sua casa, beleza? Beleza. Pode indo, galera. Vamos lá. Cara, não era particular, ô Drank? É, então, era particular. O Cam me chamou também, ele tinha falado no início pra mim. Tipo, dá uma comida aí, mano. Você não tem comida, cara. Eu fiquei 3 anos fora da vila sem comer um lamen do Ichiraku, mano. Achei que você ia... Mas tudo bem. É... Chispa. Eu? Aham. Você vai me excluir mesmo, então. Vai um pouquinho pro lado, Chris. Tá. Drank, sabe uma coisa legal? Sabia que Drank não voa? Nossa, você não fez. Pronto. Você fez isso. O quê? Tá, mas o que você quer falar comigo, cara? Bem, Crazy. Tá, cadê todo mundo? É, todo mundo acho que foi pra casa. Eu quero falar com você a respeito, velho. Tá, pode falar. O Inê não tá qualquer pessoa, mano. Mano. Não tá. Ele não tá. Crazy, não adianta, velho. Não adianta. Ele e o Tereba estão muito avançados, muito fortes. Cara, quer dizer que você é muito forte. Eu sou mais forte que eles, cara. É, eu tentei. Eu juro pra você que eu tentei. Eu confio em você. Você fez seu melhor, mas eu sou mais forte que eles, cara. Ah, não sei. Agora eu tô com a cabeça meio mal. Eu tô tremendo porque eu perdi meu filho. E você vai morar onde agora? Você quer conhecer minha casa? Quero. É um prazer te apresentar ela. Vem cá. Tá. Bom, eu acho que provavelmente você vai brigar. Você tem alguma amizade com o Inê, alguma coisa assim? Cara, bom, ele era meu amigo, pô, até porque eu vou trazer ele de volta. Tá, vem cá. O quê? Inclusive, vem cá. Caraca, você realmente mudou desde o último dia, né? Curtiu, né? Eu cresci um pouco, né, amigo? Você cresceu. Você também, verdade. Cara. Você é doido, tá, mas onde você, onde você vai morar? Eu te apresento a minha nova casa. Ah, mentira que você vai morar na casa do Inê, cara. É. Por que você não mora na minha casa, mano? Porque os caras dessa casa aqui, eu achei ela bonita e querendo ou não é do Inê. Não, lá não é do Inê, não é mais do Inê. Mano, você não quer morar na minha casa, cara? Não, não quero. Eu quero ficar aqui mesmo. Acho que aqui eu vou precisar de um tempo, vou estudar.
estudar, vou fazer alguma coisa. Bom, demorou. Qualquer coisa você pode me chamar, tá ligado? Ah, sim, não. Pode ter certeza que eu te chamo sim. Eita, tem como plantar pão aqui? Cara, você tá colocando a decoração, meu Deus. Bom, Pablo, eu vou pra minha casa também. Foi um dia cansativo pra mim, mano. Foi, foi. É, eu só queria te perguntar um negócio. Você sabe onde mora, onde fica o Drank? Cara, ele fica lá na Vila do Senjus, pô. Na onde fica o clã do Senjus. Fica lá, pra lá? É, pra lá. Lá perto do Hokage. Ah, tá. Fechou. Obrigado. Boa noite, Crazy. É, no... boa noite não, né? Boa tarde, né, cara? Boa tarde, é. É tô... nóis. Minha cabeça tá birilhão. É, cara, eu te entendo. Mas qualquer coisa é só me chamar, mano. Viva bem. Cara, então quer dizer que a partir de hoje, meu amigo Pablo vai morar aqui na Vila da Folha. Tá, isso é um pouco demais. Mas eu tô um pouco triste também pelo fato dele ter perdido a biju dele, né? Até porque ele nasceu com a biju. Mas depois de longos 3 anos, eu finalmente vou voltar pra minha casa. Ai, minha casinha, cara. Quanto tempo eu não venho cochilar na minha cama, mano. E... oxi! Oxi, é um videogame, cara! Um videogame, mano! Quem será que me deu esse presente? Meu Deus, cara! Agora tem um videogame na minha casa, cara! Ah, esse com certeza é um dos melhores / piores dias da minha vida. Bem, entendi, Tsunade. Eu vou passar a missão pra todos. Crazy, você já tá chamando, né? Porque você já tá bem aqui. É, vai ser uma missão meio complicada, tá? Cara, então quer dizer que a gente vai caçar uma besta de cauda? É, aparentemente sim. Ai, já não basta que tá dentro de mim, cara. Meu Deus do céu. Bem, mas faz sentido. É uma missão boa pra impedir a Katsuki. É verdade. Agora tem que chamar cada um deles. Só que, bem, agora que o Lolo tá passando por reforma, porque aparentemente o Tsunade vai se aposentar... Cara, eu acho que já tava até na hora da vovó Tsunade se aposentar. Ela já tá bem velha. E eu acho que esse posto de Hokage tem que ir pra uma pessoa nova, né? E acho que é o próprio lugar do Hokage tem pra uma pessoa nova, porque isso aqui existe desde o Hashirama. É por isso que eu falei, quando eu me tornar Hokage, eu vou revolucionar essa vila. É, bem, bem, chega aí. Olha, a missão, basicamente, vai ser a gente caçar o Sengoku e passar ele pro Pablo, colocar ele no Pablo. Eu acho que vai ser uma boa, né? Até porque ele já deve ser acostumado com isso. Mais do que eu ainda. Sim, se você olhar, ele deve ser o único que pode, sim, ter uma Jinchuriki aqui, porque eu não conseguiria, o Drank não conseguiria. Acho e que ele controlava a biju dele também, né? É, isso é essa parte, ele era amigo do biju. Então, pode ser bem útil pra Konoha. Bem, vamos chamando então. Pablo? Oi. A gente precisa falar com você. É, comigo? Tá. Não, cara, a gente não veio até aqui pra falar com outra pessoa. Ai, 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 ai. Cala a boca, mano. Tá bom, por favor, tô com fome. Meu Deus. Não tem nada, mano. O cara, é o Kazekage, não tem nada, cara. Galera, eu perdi. Calma aí, ô. Besta enjaulada. Segura aí, mano. Ah, é o Sujo falando do mal lavado. Mas, falando sobre besta enjaulada, a gente tem uma coisa importante pra te falar. Ah, que nariz são esses? Que nariz sexy. Eu sei fazer um jutsu sexy. Bebê, faz isso aí. Faz seu cachorro. É, tá bom, né? Pablo, você vai virar Jinchuriki de novo. É, ela tá ligada que eu morri. Ela morreu junto, né? Como você disse. Tá com ninguém, no caso. Não, de outra besta. Do Son Goku, o 4 Kalos. Goku? Você não tem vontade de voltar a ter um bicho dentro de você? Já sou um bichão. Ah, mano, vamos embora. Deixa esse cara aí. Não, juro. Vou te explicar a missão. Eu achei a localização do Son Goku 4 Caldas. E é melhor a gente pegar ele primeiro que a Katsuki. Nossa, true, né? E obrigado. A pessoa mais confiável pra ter essa biju é você, cara. É. Por que eu? Porque você já foi de Jinchuriki. É, eu sou monstro, né? Os caras me chamam de Pablão. E talvez você consiga controlar ela melhor que todo mundo aqui. É verdade. Tá tudo bem. E o Drake apoiou isso? Cara, ele nem sabe disso. Eu chamei você primeiro. Eu apoio. Vamos. Vamos deixar o Drake por último? Vamos avisar o Rony primeiro? É, o Rony vai ser o líder da missão, então é melhor avisar ele primeiro. Rapaziada, tem como vocês esperar, não vai rápido não, tá? Como é aqui. Ô, Kazekage, tá com fome ainda? Meu Deus. Que fome, cala a boca, ô raposa enjaulada. Já falei. Cara, é por isso que eu falei que o Hokage é melhor do que o Kazekage, cara. E por isso que eu vou me tornar um Hokage. Você tem uma vila? Eu tinha, né? Aqui é a casa do Rony. Ô, Rony! Opa, vem! Ele não é cachorro, cara. Meu Deus, que é isso, cara? Calma aí, que gritaria que é isso aí, mano? E aí, Rony? Rony, a paz acabou e a gente tem que conversar. Mano, eu tava falando agora de paz, cara, por incrível que pareça. Hoje eu ia tirar o dia pra relaxar, mano. Não tem relaxar quando eu tô aqui, tô certo. Sendo bem percebi, sincero, né? Acho que não vai ter como se relaxar, porque a gente tem uma missão. De novo? Sim. Você é um ninja, você queria ter o quê? Sim, pô, mas pelo menos um dia de paz, né? E você vai ter férias. Nunca. Você vai ser o líder da missão. Ser o líder, Rony. Sim, é bizarro, né? Rony, na verdade eu tô acostumado já. Beleza. Quando eu for o próximo Hokage, Rony, você vai trabalhar só com papelada, aí você não vai precisar sair pra missão. Ah, bom, por esse lado aí agora eu tô começando a gostar, hein, desse Rony, papo. Vou te explicar. A gente vai selar uma biju no Pablo. Biju? Qual biju? A Son Goku, 4 Caldas. Ela tá localizada perto das montanhas de Pedra Rosa. Então a gente vai lá e eu vi ela lá e a gente vai selar no Pablo pra evitar da Katsuki pegar primeiro. As montanhas são rosa mesmo? Como é que você vai funcionar, cara. Sei lá, no Pablo, beleza. Mas só a gente, nós quatro, precisava demais, né? Não, vou chamar o Drunk Husky também. Beleza, uma boa.
pô. Bom, mas o então... que é isso aí pra você, a Tsunade? É, eu mesmo achei e a Tsunade falou pra fazer a missão. Ah, então vambora, né? É, marcha, marcha. Ó, vem comigo, vamos atrás agora do Usk, né? Do... Vai deixar isso, o Drake por último? É, na verdade, ele é mais irritante. Na verdade, os dois moram aqui atrás. Na verdade? Deixa o Drake por último, ele é chato. Ele é chato, ele é chato. Certeza? Cara, certeza, eu tô certo, eu nunca errei na minha vida. O Drake gosta muito de missão. Mas não, mas ele é muito chato. Ai, vamos lá nele, vem, vamos lá. Vamos lá no Drake. Vamos lá no Drake. Ah, meu Deus do céu. Ô, Drake, ô dono da madeira. É, credo, mano. O dono da madeira. Cara, esse cara, ele sempre tá aqui na frente. Tipo, como é que pode? É um clone, é um clone. Não é ele, mano. Ou é uma estátua dele? É um clone. Uma estátua. Ele não mandou fazer uma estátua dele, não. É uma estátua dele. Ele hibernou, ele hibernou, ele é assim mesmo. Quem hibernou, mano? Oxi. Por que você tá com o braço duro, mano? É. Por causa, eu tava treinando com a madeira, mano. Ah, essa madeira tá durinha, né? Ah, mano, esse cara. Tá. Mano, alguém manda esse cara embora da vila, velho. Bem, Drank, a gente tem uma missão bem importante. Pode falar qual que foi? A gente vai atrás da Son Goku, a Biju de Quatro Caudas. Eu avistei ela perto das Montanhas Osas e o nosso objetivo é transformar o Pablo em Jinchurik de novo. O Pablo em Jinchurik? É. Você acha que esse cara é mó fraco, mano? Você controlar, velho. Você já teve uma Biju dentro de você pra tá julgando os outros? Você sabe o quanto difícil é? Ele controlou um de uma ele cauda, imagina Shukaku. De você. Ele não controlou, você é só um mimado, cara. Ele controlou o Shukaku. Ele vai controlar de quatro caudas. Vai. De quatro caudas. O cara que sofre pra de nove, mano. Mano. Mas nessa questão, a tanto faz quem sofre ou quem consegue controlar. Ele é o único capaz de ser a Biju aqui. Por que deixa a Biju solta? Mano, ô, mano. Porque você quer deixar a Katsuki pegar? Ele é um Kasekage, né, mano? A Katsuki vai pegar a Biju se a gente deixar solta. A Katsuki? Não. É, precisa ser lá em alguém, então. E vai ser, né, mano? Meu Deus. É, infelizmente. Mano. Vamos lá no Rony, vamos lá no Rony. Ah, mano, eu falei pra não chamar esse cara. Mano, eu já falei pra você calar sua boca. É pra você, Rony, que ele vai soltar isso aí, hein? Pra mim nada, acho que é bem pra você, mas... mano. Não, mas falando sério, cara, eu acho que... Eu não queria, sei lá, no Pablo, principalmente nesse cara aí. Mas já meu que a Kat tá, mano, antes em nós do que deles, né? Você queria, cara, sei lá, em quem, então, você, se não fosse quem você tiraria, Biju? Se eu quer sei lá em você mesmo, burrão? Eu jogaria na mão do meu amigo cientista. Fogo Usk. Ah, mano. Não, cara, o Usk, mano, o Usk, ele pode... Cara, só ignora esse cara. E se nós, sei lá, no ele, potinho? Bota ele, no potinho. Ele é neto do Hokage aqui, é burro, cara. Ah, mano, só por causa da Kat, hein? Dracão, confio em você, cara. Você vai conseguir. Cadê o Usk? Não entra! Que isso? Toca a campainha, cara. E aí, Usk? Você tá tendo uma confeitaria aqui na sua casa, que mano? Isso? Que cara, isso, tá neném? Você é um docinho, hein? Eu nunca comi isso na minha vida, mano. Você consegue me dar um pouco? Pega. O que foi isso, cara? Por que isso? Deixa a porta do cara. Por quê? Obrigado. É, porque tá aberta. Tá, é. Pra deixar aberto, né? O que tem atrás dessa porta aqui? Deixa eu ver. Mano, para de curiar a casa do cara, mano. Para de curiar. Rapaziada, você tem um computador? Eu também tenho. E olha que madeira essa kunai aqui, galera. É do pai do cara, mano. Deixa aí, cara. Deixa aí, cara. Nossa, mano. Para de bater. Ué, vai ficar na frente? Deixa eu ver a kunai, mano. Deixa eu ver o cara. Dá licença pro meu quarto, cara. É, o cara tá invadindo. Ah, você quer que a gente saia do quarto? Privacidade, cara. Privacidade, né? Ô, gente. É, mas vocês que foram mostrar. O quarto foi aí, mal, pô. Quebrei um pouco sua casa. Rapaziada, um real bolinho aí, quem quiser comprar aí comigo, um real. 2x4, venda rápida. 2x4, ô, para de brincar. Ô, Pablo. Ô, Pablo, missão rank S e vocês falando do bolinho, mano. Deixa eu só fazer um negócio. O bolinho, R$1, ele tava vendendo 2x4. Não faz sentido essa conta, mano. Lógico que faz, mano. É lucro, é empreendedorismo. Ai, cara. Ô, Khan, fala logo. Eu não aguento mais esses caras. É, senta aí, Usk. Vem, não precisa sentar, na verdade, se quiser. Deixa só eles. É, a gente tem uma missão. A gente tem uma missão Rank SS, que vai ser uma missão onde eu achei a Sengoku, a Biju de Quatro Caudas, numas montanhas aqui perto. E o nosso objetivo é estar no Pablo, porque assim a Katsuki não vai conseguir pegar ela. Você tá pronto pra essa missão, guerreiro Usk? Acho que tô, né? E acho que as habilidades de Byakugan do Usk seria perfeita. Bem, o principal dessa missão seria esse aqui. Esse aqui quem? Ah, não, pai, não. Não. Não, deixa eu falar uma coisa. É sério isso, Khan? Infelizmente, sim. O Drank, que não, não, o jutsu de madeira é a única coisa que seja capaz de selar os bijus. Ele vai colocar madeira em mim? Ah, mano. É, você não leva nada a sério, cara. Tirando o jutsu Uzumaki, mas acho que você não sabe o jutsu Uzumaki. Eu ainda não aprendi isso, cara. Bem. O que, que esse cara sabe? Enfim, o Usk, ele falou que é do lado, mano, mas a gente pegar um trem, um ônibus, um não, avião... Não, não precisa. Vai tirar a casa do Usk. Cara, eu não aguento mais esse cara. Tira ele de perto de mim, mas, por favor. É a seguinte coisa. A gente vai ter que fazer isso seguindo uma coisa só. Sabendo que a Katsuki pode ir lá. Então, o nosso objetivo é chegar muito rápido lá, porque da última vez que a gente tinha que chegar rápido, alguém morreu. E trazer o Inê de volta. Para, mano, era não pra mim não, mano. Não. Dessa vez não tem um velho, tá? Cara, a gente tem que trazer o Inê e o Tereba de volta. Não. Não tem como trazer eles agora, trazer, né? Trazer o quê, mano? Vou trazer um soco na sua cara. Vamos um passo cada vez, Chris. Uma hora vai chegar. Chris, eles destruíram a vida dele, mano. Cara, mas... Acabaram com o meu Shukaku, mano. Não, mas eles são amigos do Chris, pô, eu acho. Tá, eles são bonzinhos. Eles nasceram aqui, cara, você sabe disso. Pode você cresceu com eles. Mas ele era seu amigo. Eles mudaram, mano.
Não existe mais isso, bonzinho. Os caras tá... Já faz 3 anos. O cara quer te matar, mano. O cara quer tirar bicho de você e você quer... Ah, eles são meus amigos. Crazy. O amigo do Iné é o Tereba. E é isso. Ponto final. Eu vou trazer ele de volta. Nem que isso custe minha amigo vida. É. Nem amigo é, eu acho que é. Exato. Se duvidar, se o Tereba for contra o Iné, ele ia matar ele. Se o cara do clã dele tentou matar o cara aqui, mano. Do clã, irmão praticamente. Imagina com você. Eu já falei isso uma vez e vou falar de novo. Como eu vou me tornar Hokage se eu não consigo nem salvar um amigo? Primeiro que nem Hokage você vai ser. É burro. Vamos, guys. Você vai ser Hokage depois de mim, Chris. Vem, chega aí, galera. Nossa, vai ser longa essa viagem. Eu tenho que falar... deve ser 400 quilômetros aqui. Nossa, interessante, quanto dá isso daí? Eu não sou bom de números. Interessante que os que saem deixam a porta aberta. 8 horas andando e 5 correndo. É vem. Oh, o Pablo mostrou o jutsu novo pra vocês que ele tem? Que ele consegue ir rapidão. Mostra aí, Pablo. Acho melhor não. Eu acho melhor também não, mano. Eu acho melhor não. É só isso aí, calma. Só que ele vai mostrar. Ele consegue ir voando, se ele quiser. Aí vai todo mundo. Nessa velocidade? Meu Deus. Eu preferi correndo. Vamos correndo mesmo. Que é mais lucrativo. Vem, é por aqui, galera. Você tem certeza que é por aí? Tenho, é bem ali, ó. Então vamos. Vocês estão esperando o quê, galera? Vamos aí, mano. É uma biju, cara. Bem, ela derrotou um grupo de 5 ninjas ao mesmo tempo. Caraca. 5 ninjas? Sim. E mano, é perigoso ela, mas como o plano é ser lá no Pablo, acho que não tem nenhum problema, a gente vai conseguir de boa. Você acha tá que suave, então a tá gente suave. É forte o suficiente pra derrotar essa bicha? Cara, a gente vai ser forte o suficiente, eu tenho certeza. Ô, rapaz, tá bom, vamos aí, mano. A gente tá em 6, não em 5, tá de boa. A gente tem a 9 caldos aqui com nós, mano. É isso aí, vamos aí então, mano. Vamos aí, rapaziada, vamos. Bem, é bem ali, ó. Beleza, vamos se aproximando então? É naquela entrada. Ô, bom, acho que a gente tem que fazer uma estratégia, né? Antes de chegar lá. É verdade, seria uma melhor, né? Olha só, posso fazer estratégia então pra gente? Claro que pode, pô, você é nosso líder. Beleza, então é o seguinte, ó. Crazy, Pablo e Drunk vão na frente, beleza? Pois vocês são mais luta corpo a corpo e conseguem utilizar jutsus com pouca distância. Eu e Yusuke e o Khan vamos atrás, pois temos jutsus de longo alcance, beleza? Não, fechou, por mim ok. Beleza. Então, vamos lá. O triozinho aí puxa a frente. Vai lá, Khan, vamos atrás. Demorou, já tô indo aqui. Tô indo aqui na frente, beleza? Recomendo deixar o Crazy na frente, viu? Confia, confia. É louco, sou mais forte. Porque a 9 caudas não iria querer perder uma luta. É verdade, cara, com certeza. Bem, ela tá ali na frente. Tá, eu ainda não tô conseguindo ver. Eu tô vendo. Tamo vendo. Então quer dizer que esse daqui é o 4 caudas? Eu acho que é, hein? É, eu acho que é ele, mano. Nossa. Bom, eu acho que a gente consegue derrotar ele. Estão todos prontos? Relaxa. Segue a estratégia, hein, galera. Segue aqui, hein, gente. Qualquer coisa. Demorou, vamos então. Beleza, eu vou soltar aqui meu jutsu mais forte. Oxi! Que é isso aqui que tá acontecendo, gente? Corre. Rasengan! Que isso? Mano! Nossa! Que foi isso? Mano, é a Akatsuki. Akatsuki. Ninja, eu conheço isso, eu também conheço isso, né? Nossa. Nossa, beleza. Alguém pega essa capivara ambulante aí, mano. Capivara, eu vou te quebrar. Beleza, gente. Cadê vocês? Vocês estão bem? Tamo bem. Eu vou seguir aqui batendo na biju, beleza? Eu também. Tá, eu vou seguir aqui tentando bater na biju. Ai, nossa, mas esse Tereba aqui com fogo e tudo, cara. Que miserável. Tá, mas eu vou seguir o foco da também, ó. Boa, vou soltar alguns clones. Tá presa, Chris. Beleza? Tá, vou soltar então todo o meu poder. Vai, tá presa, pode ir. Vamos? Tá, bastante clones aqui. Crazy, eu vou soltar um negócio típico aqui que vai ajudar a gente. Cara, eu tô quase sem chakra, mano. Boa. Nossa, Drank, boa. Tá, tô carregando meu chakra. Eu vou precisar de novo. Beleza. Criança tola e insolente, eu não vou perder pra esse mob. Chegou o momento. Criança tola, você acha que é capaz de derrotar uma biju em estado completo usando todo o seu poder? Com esse seu corpo, com certeza você não vai aguentar. Ah, cara, vem você mais uma vez reclamar na minha cabeça. O que você quer fazer? Seria uma vergonha pra mim. Eu, Yubi, a raposa de 9 caudas, a biju mais poderosa de todas, herder para Son Goku com 4 caudas e assim perder meu receptáculo. Tá, então o que você pensa em fazer? Apenas dessa vez, moleque. Eu vou te emprestar o meu poder. Sendo mais exato, eu vou liberar o meu poder para você usar. Até porque seria muito vergonhoso da minha parte eu ser derrotado pela biju de 4 caudas. Então, vá, moleque. Brilhe. Use o meu poder e mostre quem é o mais poderoso de todos. Galera, vocês confiam em mim? Confio, vai, Crazy. Chegou a hora, então. Meu poder máximo. Só que essa é com a ajuda da minha amiga. Crazy? Vamos. Tá sob controle. Tem certeza? Absoluto. Tô sob controle. Tá. Beleza, tô chegando aí. Ela tá focando em mim, Crazy. Boa, tô conseguindo bater. Eu dou muito dano nela. Isso. Boa. Boa, Drake. Nossa, olha isso. Calma. Eu entro aqui dentro. As minhas espadadas explodem, cara. Ai, eu tô muito forte, cara. Eu tô muito poderoso agora. Não, boa, 9 caudas. Muito obrigado. Ai, Drank, eu confundi um pouco o seu golem. Beleza, a gente vai conseguir. Toma. Nossa, ela é muito forte, cara. Que bicho resistente. Ela realmente é muito forte, né?
foi. Beleza, eu vou ter que soltar. Ah. Manto da Biju, mais um Rasengan. Tá preso de novo. Vai. Vamos. Ah, Rasengan. Beleza, meu Rasengan deu muito dano. Nossa. Vocês querem que eu invoque um sapo também? Você que sabe, cara. Cara, tá bom. Vou ter que chamar então um sapo. Ah, chegou a hora. Venha, sapo chefe. Beleza, vamos, toma. A Biju não vai aguentar com o sapo chefe. Meu sapo tá atacando. Tá, pode deixar atacando. Beleza. Nossa, usa o jutsu estilo água. Usa. Boa, também vou usar o estilo vento. Nossa, tá, eu vou apagando o fogo, galera. Boa. Toma. Boa, limpei um pouco do fogo. Dá pra vencer. Eu acho que ela derrotou o meu sapo, cara. Realmente, ela é muito forte. Dá pra deixar eu aqui no mano a mano, eu tô aguentando. A raposa de 9 caudas me fez só um pouco do poder dela. Nossa, olha a minha velocidade, cara. Calma. Eu com a 9 caras não tem como. Vai ser impossível esse bicho me derrotar. Vamos rápido. Beleza, falta pouco. Meu chakra tá acabando, gente. Vamos, moleque tolo. Derrote ele agora. Beleza. Cara, eu acho que eu vou soltar meu Rasengan pra acabar com ela. O que vocês acham? Beleza. Vai. Falta pouco. Tô carregando, segura só um pouquinho. Ela tá me focando. Vamos. Tá, carreguei. Vamos. Boa. Vamos. Ai. Cara, ela não deixa nem eu chegar perto. Vamos. Não. Boa, soltei o Rasengan. Oi. O que aconteceu, Khan? A gente foi falado com a agora. O que aconteceu, cara? A galera tá segurando o Inê. Beleza, tá. Vamos. Já era, derrotamos. Só sei lá. Tá bom, vambora. Crazy, qualquer coisa eu vou precisar da tua ajuda, hein? Cara, o que, que eu tenho que fazer? Eu tô dando chakra já, galera. Tá, eu vou carregar aqui o meu chakra também. Eu tenho que carregar o da Biju, Crazy, certo? Qualquer coisa você vai ter que conter eu com a sua Biju. Ah, tá. Eu tô tentando aqui manter no foco, é difícil. Vambora. Vou começar aqui então. Pablo, tá. Segura e aguente firme. Vai. Acho que agora foi. Beleza. Pablo, você consegue controlar? Pablo, você tá aí? Pablo. Aqui. Soltei. Caraca, é verdade. Ele já controla. Como você já controla isso? Já tem experiência, né, mano? Ah, é verdade, né? Eu esqueci desse detalhe. Tem quantos dedos na minha mão? 5. Mano, sua mão é quadrada, cara. Ah, verdade. Não tem como você ter dedo. Mas deu certo? Cara, deu, como não deu, né? Tenta desativar. Toma. Boa. Que é isso, pai? Tá igual. Gostou, né? Você perdeu. Você perdeu a sua areia? Ah, tá bom. Gostou, né? Gostei. Ô, perdeu a sua areia pra um bagulho, mano. Pra quê? Tô querendo fazer uma obra lá em casa, subiu uma laje. Ô, mano, ô, velho, cadê os outros? Não, tudo bem, os outros tanto faz agora, calma aí. Não. A gente tá pensando no negócio. Não tanto faz, né, mas... O que aconteceu, Pablo, antes de tudo? Porque a gente tava lutando e os caras sumiu. Eu vou explicar. O Inê apareceu e ele apareceu falando que o objetivo dele é pegar Biju. Tá, e aí? Ele não cumpriu o objetivo dele, né? E aí, eu uso que o Rony ficamos segurando ele e o Tereba, enquanto eles lutavam contra o Son Goku. É, eu consegui ver só o Tereba explodindo tudo, de resto eu não vi mais nada, cara. Batalha, eu percebi que vocês estavam conseguindo. E aí eu vim aqui falar, mano, vamos selar rápido, porque o Inê quer muita Biju. Tá, mas agora já tá com nós, já era. Tá, ele que chora. Então, tá 1-0 pra conosco, mas o Inê tá bem, mano? A gente tem que trazer ele de volta, cara. Ele tá bem o quê, Crazy? Meu Deus, mano. Crazy, não tem como, Crazy. Como não tem como trazer nosso amigo de volta, cara? Quem é amigo teu? Só se for, né, mano? Ele é nosso amigo, cara. Ele nasceu conosco. Pera aí. Mas ele roubou meu neném, mano. O cara matou o cara aqui, mano. Ele roubou meu neném, mano. Que neném, cara? Meu chucaco, velho. Antes tá com ele 4. Acho que 4 caldas sua, né? Mas não. Agora a gente precisa saber uma coisa. Pablo, se transforma. Pra quê, mano? É, pra gente saber se você tá realmente controlando. Ele realmente controla. Eu não consigo fazer isso, cara. Você não consegue? Tem que ter a mão no coração, velho. É só quando... Bom... Esse bicho feio de mim quer liberar pra mim o poder, ele eu libera. Acho que... Bem, aí é culpado. Eu e o Drake não é gente única. Nossa. Eu sou assim. Eu tenho um golem, tá ligado? Ô, velho. Ô, para de brincadeira. Essas horas, cara. Eu não sei o que vocês vão fazer. Eu vou voltar lá em cima pra ver. Eu acho que vocês querem voltar. Né? Com certeza, né? Bora. Nossa, cara. Que destruição, mano. Pelo menos conseguimos conter a Biju e derrotar ela. Galera, a gente tem que pensar numa estratégia. Eu tenho a ideia de expulsar o Inê daqui. Vambora? O Inê ainda tá aqui? Claro que eu quero. Não é expulsar, cara. Paulo também. O Golem. O Golem? Aham. Você pediu o Golem, você vai tomar, você tá ligado, né? Estou pronto, vambora. Amigos. É o único jeito. Vambora. Nossa, quem tá destruindo tudo aqui? Cadê? Usk, cadê eles? Galera. E aí, eu vou deixar o clone aqui. Olha, vai ser nós 6 contra eles. Nós 6? Cara, eles não têm chance. Aqui, ó. Eles estão ali embaixo. Eu sou o mais forte do mundo, cara. Eles são de Konoha, velho. Normalmente eles são fracos. Quem é fraco, Tereba? Você vai voltar hoje pra vila. Eu não vou voltar pra aquela vila. Esse bichinho de pelúcia aí vai voltar pra longe. Eu quero Konoha também, você não tá entendendo. Mas só que por... Eita! É Golem?
Não, é sapo. É golem e sapo, cara. Agora domina o mundo dos sapos. E aí, você vai querer voltar pra vila ou nada a ver? Ih, voltar pra vila, Crazy. Tira essa ideia da sua cabeça. Ele tem que voltar pra vila. Ih, tem que voltar o quê? Tem que morrer. Por bem ou por mal? Esse cara tá louco, Crazy. Já tá louco, mano. Não tá louco, ele não deixa de ser nosso amigo. Ele tá com uma capivara, velho. Se junte, seu Pablo, é aqui. Nossa, galera, toma cuidado com esse jutsu aí. Grande, Katsu! Esse aqui vai pegar em cheio. Calma, vai desaparecer. Não tem problema. Foi mal. Cadê ele? Cadê ele? Tá aqui, ó, comigo. Ah, Rasengan! Vai errar, amigão. Você vai acertar no meu clone. Cara, vem então lutar como homem. Tô lutando como homem, pô. Vocês não estão vendo? Tô contra 6 pessoas, vocês estão reclamando? Tá sim. Ah, tá sim. Como homem escondidinho embaixo da terra. Escondidinho embaixo da terra, velho. Merda, é um clone. Que jutsu. Ah, não era um clone, não. E aí, Tereba, você também vai voltar pra vila, cara. Eles são inimigos da vila agora, Crazy. Mano, eles são nossos amigos, cara. Tira isso da sua cabeça, velho. Se o Tereba usar o Katsu, a gente corre, galera. Cadê ele? Cadê ele? Cadê esses miseráveis? Vou tentar prender ele, Khan. Calma aí. Tenho que correr antes. Pelo menos um deles eu vou tentar prender. Oi. Sobe. Gente, cadê eles? Eu tô embaixo, gente. Eu tô embaixo. São 6 contra 2, velho. Calma. Agora é a hora, galera. Agora é a hora de nós vencer, mano. Cadê? Você não vai escapar, não. Tô indo atrás dele, Não dá, não dá. Calma. Pra dar uma distanciada. Ah, fica muito esse é bater velho. Sai. Pronto, joguei pra longe. Nossa, eu consegui jogar pra longe essa explosão. Fica na sua. Tá. Boa. Cadê ele? Usky, cadê eles? Oi. Eu não vi pra onde eles foram. Eles estão fugindo? Fugindo. Eu não vou deixar eles fugir. Vamos, nossa, vamos. Não vai fugir, não. Mesmo. Tô carregando meu Rasengan. Galera, eu tenho uma ideia melhor. Que ideia melhor, cara? Eu sou um Urubu, deixa só eu atrás dele. Volta pra vila. O Pablo precisa se recuperar. Nossa, mano, mas agora é hora de a gente trazer o nosso amigo de volta. Eles não, deixaram não é clones aqui. Não é hora disso. Confia em mim. O Pablo precisa se recuperar. Vocês também. Deixa só eu atrás dele. Cara, é muito perigoso vocês sozinhos. Você não vai conseguir sozinho, cara. Eu sou um Urubu. Você não precisa de mim, é uma ideia boa. Você não acha melhor ir, não, cara? Não, eu sou um Ambu. Tem certeza que não quer bolar uma estratégia melhor com todos? Eu sou a melhor pessoa pra fazer esse escondido. Cara, só se você for escondido fazer espionagem, sem atacar eles. É esse o objetivo. Tá. Eu só quero descobrir onde é a base deles. Beleza, então, né? Cara, se for pra deixar pra descobrir a base, eu confio no Kani. Descobri onde tava a Biju. Ah. Cara, você confia em qualquer uma. Eu vou lá, tá? Realmente. Sim. Tem mais pão aí? Quero mais pão. Não. Ele sumiu. Ele já foi. Mano, uma decisão dessas aí foi muito errada, mas eu confio nele, mano. Ele é um ninja bem forte. Eu também confio. E, galera, eu acho que eu já usei chakra demais e eu tô cansado, mano. Vamos voltar pra vila? Vamos voltar pra vila. Bom, hoje o dia foi cansativo, né? Acho que todos merecem um descanso e um dia de paz, igual eu falei, né? Ainda bem que tudo deu certo. Por favor. Né, o riquinho tem até banheira, né? Bom, agora você tem o um videogame, Drunk. Drunk não, Crazy. Eu tenho o DRC. É verdade, eu vou poder jogar, né, cara? É. E aí, Pablo, se quiser jogar um videogame na minha casa, já sabe onde ir, né? Eu vou também. Pode ir, vamos lá, todo mundo, pô. Boa, GG, né? Já sei o que dá pra nós fazer. Quer dizer, Crazy, uma hora. O quê? Um campeonatinho, hein? É verdade. Essa é maneiro. É na casa de quem? Na sua, né? Vamos estrear aquele videogame, né? Com certeza. Eu vou arrumar a casa e vocês vão lá essa noite, então. Bom, mas detalhe, viu? A gente tem que estar sempre ligado no que pode acontecer, mano. Porque, pelo que eu tô vendo, não tem um dia de paz, mano. Mano, esse cara bom. Aqui, velho. Oxe, ele vai comigo, né? Não, entra alguém. Deixa quieto. Mano, eu vou arrumar minha casa. A gente se vê, então. Ei, seu moleque tolo. Aonde você acha que está indo? Ah, cara, essa voz de novo. Bom, moleque, você viu que nossos poderes são bem compatíveis. Graças a mim, você conseguiu derrotar Son Goku, a Biju de quatro caudas. E assim selar no seu amigo Kazekage, fazendo ele voltar seu Jinchuriki. Grande passo pra Konoha, eu diria. É, raposa. Dessa vez você tá certo. Muito obrigado. Realmente, a gente é um pouquinho compatível. Ainda bem que você tá percebendo isso. O que você acha de unirmos nossas forças de uma vez só e se tornarmos um? Ai, cara, como assim? O que você tá falando? Já passou do tempo. Ande, moleque. Abra o selo. Boa, moleque. Você viu que nós somos uma boa dupla. Você vai precisar de mais vezes do meu poder. Até porque sem ele você não seria nada. Sem o meu poder você não seria páreo para Son Goku. É, bicho feio, você tem razão, mas o que você acha que eu devo fazer pra ficar mais forte? Solte o selo. Desse jeito você irá receber 100% do meu poder. E você viu que apenas 10% é o suficiente para derrotar o Tabiju. Então, vamos, moleque. Bom, se é isso que você quer, eu acho que eu não sei... Não, tá maluco? Oxe, o que você tá fazendo aqui? Eu achei que só eu poderia ver... Óbvio que não, né, Crazy? E você tá maluco soltar ele? Pode você fazer isso, você vai libertar ele e vai ficar sem a sua Biju. Mas eu não vou conseguir...
burro. Controlar? Não. E como você controla a sua? Mas não é desse jeito, Crazy. É com o tempo. Ah, cara. Então, eu não posso quebrar o selo? Não, né, Crazy? Vai, vambora daqui, vem. Bom, é verdade. Eu acho que o Pablo tem razão. Eu não posso simplesmente soltar o selo. Até porque se eu soltar o selo, eu tenho certeza que aquela raposa fedorenta vai me dominar. E se isso acontecer, toda a vila, não só a vila, mas todo mundo ninja vai estar em perigo. É, eu realmente não posso abrir aquele selo. E eu tenho que parar de depender do poder das 9 caudas e começar a confiar nos meus próprios poderes, a utilizar as minhas próprias forças, sem depender de usar aquele monstro. Ai, cara. Tô vendo que isso daqui vai dar um baita trabalho. Uma coisa que tá esquisita é que tem um ninja aqui na minha casa, fazendo guarda na minha casa, cara. Eu acho que o mundo tá começando a realmente ficar perigoso, até porque tem vários ninjas fazendo ronda na minha casa, mano. Cara, que falta de privacidade. A Hokage literalmente colocou ninjas pra ficar vigiando a minha casa. Tem 2, 3, 4. Nossa, são tantos ninjas que eu não sei nem contar, cara. Mas já que a minha ideia é ficar mais forte, eu acho que eu só tenho uma solução pra esse caso. Que no caso é encontrar o meu mestre. Com certeza ele deve ter alguma coisa nova pra me ensinar. E eu finalmente encontrei esse tarado. Ô, sábio tarado, pela primeira vez você não tá no campo de treinamento nem nas fontes termais, cara. O que que você tá fazendo aqui? É, garoto, eu estava à sua espera. Sabia que cedo ou tarde você vinha me procurar. Até porque desde quando a gente voltou pra Vila da Folha, você nem sequer falou comigo, cara. Você esqueceu que eu sou seu mestre ou você não quer mais aprender nada? Não, sabe, tarado. Diferente disso, cara, é porque eu tive que sair em missões. E você sabe que a vovó Tsunade sempre me passa umas missões bem difíceis. Mas eu vou te contar o que que aconteceu. Pra quem não se lembra o que que aconteceu, eu vou dar uma boa resumida. Eu saí da Folha quando eu era muito novo e fiquei por fora da vila por longos 3 anos. E fiz um duro treinamento com o mestre Jiraiya pra aperfeiçoar e melhorar minhas habilidades e me tornar um ninja mais poderoso. Até porque a Katsuki tá atrás de mim. Pois, eu não sei se vocês sabem disso, mas eu sou um Jinchuriki. Dentro de mim habita a Kyubi, a raposa de 9 caudas. O monstro mais perigoso e poderoso de todo mundo ninja. E é por esse motivo que caras muito malvados estão atrás de mim. Eles se chamam de Akatsuki. E por algum motivo eles querem pegar todas as bestas de cauda. Inclusive, eles já conseguiram capturar o meu amigo Pablo, que é o Kazekage da Areia. E assim ele perdeu seu Shukaku. Mas como meu treinamento não foi em vão, eu consegui derrotar uma Biju lutando de igual para igual. E com a ajuda dos meus amigos, selamos no Pablo. Porém, a minha Biju não tá muito contente comigo. E é por isso que eu vou ter que fazer esse longo treinamento. Entendo. Então você passou por tudo isso. Não era de se estrear o motivo de você não vir me procurar tão cedo. Bom, mas você lembra que eu falei que eu ia te ensinar um jutsu que nem o próprio quarto Hokage aprendeu. Eu acho que chegou a hora. Pera, você tá falando sério? Um jutsu que nem o melhor de todos, o maior Hokage de toda a história, conseguiu aprender? Eu vou conseguir aprender, cara? Mas é claro, jovem. Vamos começar o seu treinamento. Ai, eu tô muito ansioso. Mas sabe, tarado, o que que eu tenho que fazer? Tá vendo aquela ponte ali da frente? Essa ponte aqui? O primeiro passo desse jutsu, você já sabe, é dominar o estilo vento. Por isso que nós passamos 2 anos só pra você dominar o seu estilo vento. Tente combinar o seu estilo vento com o seu Rasengan. E desse jeito irá surgir um jutsu novo. Porém, para melhorar o seu controle do estilo vento, você vai ter que fazer isso com clones. No mínimo 2 clones para você conseguir executar esse jutsu. Então quer dizer que eu vou ter que soltar clones e controlar o estilo vento com o Rasengan? Cara, eu não entendi muito bem, mas obrigado pela dica. Então eu vou ter que colocar um clone aqui e outro clone aqui. Agora é só deixar ambos parados. E agora eu tenho que usar o meu Rasengan, é isso? Bom, eu não entendi muito bem, mas vamos lá. Moleque, não é apenas dominar o Rasengan. Você tem que fazer o seu Rasengan mudar de forma. E assim começou o treinamento do Crazy 1007. E foi um treinamento longo, doloroso e pesado. Até que finalmente... Tá, agora é a hora. Eu tô sentindo que vai ser agora. Vem! Mudança de forma e explosão! Nossa, eu consegui, mestre! Eu consegui! Eu afastei a água! Eu afastei a água da cachoeira! Nossa, mentira! É, eu acho que o meu treinamento chegou ao fim. Já aprendi esse jutsu aqui. Eu já peguei a base dele. Eu só tenho que fazer a água e... Meu Deus, o que você tá me observando aí, que cara? Que da hora, mano. Eu podia continuar, cara. Mas você nem viu o que eu fiz. Você fez o Rasengan. Não. Mas é seu Rasengan 3 anos, cara. Eita, é que o meu treino... Eu acho muito maneiro, mano.
pra evoluir, tá ligado? Você fez um Rasengan um pouco maior, 2 centímetros maior que aquele outro anterior. Mano, para de me zoar, cara, sem fazer Rasengan gigante, mano. Não é esse meu treino. Quer ver meu maior Rasengan? Você sabe fazer gigante? Sei. Deixa eu ver, faz aí. Ó, peraí. Aí, ó. Caraca, literalmente, é grandão mesmo, hein? É que... Mas não precisava mirar em mim, não. Não, foi mal. É que eu aprendi outro jutsu com meu mestre e é mais incrível que o Rasengan. Qual que é? Você quer ver ele? Quero. Tá, é meio perigoso, então. Calma aí, que eu também não controlei. Vai ser a segunda vez que eu tô usando esse jutsu aqui, Rony. Só que, ó. Meu Deus. O meu mestre falou que eu tenho que fazer a água parar de cair da cachoeira. E eu aprendi como. Só se afasta um pouquinho. Fazer a água parar de cair? Isso aí é impossível, mano. Afasta um pouco aí, Rony. Eu tô com medo de te machucar, cara. Mas esse jutsu machuca. Vai machucar seu mestre. Machuca até eu. E. Mudança. Eita, e explosão. Pô! Nossa senhora. Olha aí. A água saiu da cachoeira, mano. Que é isso, mano? Nossa, a água saiu. E aí? Que maneiro, velho. Você gostou? Caraca, do surreal, mano. Muito louco. Cara, eu demorei muito tempo pra aprender. Eu acho que 18 horas ou mais. Ah, 18 horas não é tanto tempo não, mano, pra aprender um jutsu desse tamanho aí. É porque, como eu posso explicar? É só, tipo, é o Rasengan, só que com estilo vento. Caraca, surreal, mano. Mano, eu não consigo acreditar que você aprendeu isso. Pera. Vira de costa. Ô, sai daí, mano. Tá me estranhando aí, mano. Que é isso aí nas suas costas aí? Ah, sim, eu ia pedir se você sentiu, não, né? não senti nada, não. Sai daí, doido. Se você notou algo de diferente em mim, mano. Opa, como você conseguiu essa espada aí, meu parceiro Rony? Ah, eu tive que derrotar um espadachim muito poderoso, mano. Bom, eu recebi elogios da Tsunade, eu até estranhei, cara. Eu achei que essa velha tá meio capenga hoje, mano. Nossa. Se você for lá, não estranha, não, tá? Cara, e essa espada é forte? Mano, ela é muito forte. Porém, hoje eu queria treinar com você, tá ligado? Mostrar esse poder pra você. Olha só, se eu usar ela assim, tipo, ela não dá dano, entendeu? Mas... saca só isso aqui. Porém, eu só consigo usar uma ou duas vezes no máximo, cara, porque consome muito meu chakra. Eu vou imbuir meu chakra na espada. Olha só isso. Deixa eu ver. Ô, o tamanho que ela fica. Ela fica forte? Sim, mano. Nossa, ela tem 67 de dano, mano. Nossa, então ela é muito forte. Então, Rony, a gente pode treinar nossos novos poderes, no caso, meu novo ataque e o seu golpe de espada, com o Usky. Ele tem invocação e a invocação dele é bem forte e resistente. O que você acha? Vamos dar, Ali. Você acha que eu consigo com essa espada aqui? É que eu só consigo usar uma vez por enquanto. Talvez com o tempo eu consiga mais. Cara, eu acho que vai ser ótimo pra testar. Mas eu posso usar uma... Mano, eu tenho uma coisa aqui que eu vou te mostrar, vai ser surpresa. Você nem imagina que eu consigo fazer isso, nossa, cara. Nossa, tô até com medo. Na hora você vai ver, mano. Deixa eu só avisar, ô sábio tarado. Tô indo lá treinar, depois eu volto aí pra trocar ideia contigo. Vamos aí, Rony. Vamos lá. Eu já até sei onde a gente pode encontrar o Usky, cara. Ô, Rony, eu só não lembro onde é a casa do Usky, mas eu acho que é essa aqui. É aqui, ó. É, você... Se eu ficar tocando a campanha, ele aparece? Eu acho que sim, cara. Vai lá. Esse aí é com você. Eu tô tocando. Eu vou ficar tocando até ele sair de casa. E aí, Usky? E se a gente invadir a casa dele? Cara, eu queria muito saber o que tem que atrás. Usky! Olha ele aqui! Ai, que susto, mano. Nossa, ele vai, mano, ele vai achar que eu sou muito fofoqueiro, velho. Nossa, por que você é assim, nossa, cara? Tudo ele misterioso. Fez um teste, vai te ver se a gente ia no quarto dele, mano. É sério? É, mano, alguma coisa tem nesse quarto aqui, Usky. Mano, você que não que quer mostrar pra gente, velho. Não é privacidade, mano. E essa mano. Cama aqui? Eu posso deitar nessa cama aí, Usky? Não, pode. E cara, essa kunai sempre me chama atenção, velho, mas eu não tenho nada demais, né, mano? É o Usky. Ô, Usky, resumindo, eu aprendi um novo ataque e eu quero testar na sua invocação, que é muito forte. Ah, tá. Até porque você é um Jonin, né? Sim, sim. Você quer testar? Beleza. Ô, cara, você tá achando que eu não sou nada também, não? Não, você também é o Jonin, só que você tem que falar a sua parte pra ele também, né? Ah, sim, Usky, olha só, notou alguma coisa diferente aqui no pai. No cara, pai. Ele tá mostrando o rabo pra você, Usky. Que feio. E daí, não, mano? Tem essa espada aí atrás de você. Ai, ai, então, Usky, temos que treinar ela, né? Ai, que... E aí, Usky, você quer soltar a invocação, algo assim, tipo, durante essa noite? Ah, você vamos... é o cara das cobras, né? Solta a cobra pra fora aí que o peixe quer ela. Ah, não, mano, eu não quero isso daí, não. Usky, onde a gente pode fazer esse treinamento? Já que é você que vai soltar as cobras. Da vila, né? Ah, então vamos, então. Vamos lá. Então tá, acho que aqui tá bom, né? É, eu acho que aqui tá perfeito. Acho que até ficou de dia. Bem, vamos lá então. Parar aqui. Tá. Você quer mostrar o seu poder primeiro, Rony? Não, eu quero ver essa invocação dele, que eu nunca vi, cara. Ah, não, é depois que ele soltar a invocação. Algum de nós vai ter que atacar. Sim, pode ser eu, cara. Demorou. Usky, eu também nunca vi sua invocação. Só vi falar, eu acho. Aí. Nossa. Oxi, é a cobrona. E aí, Rony, você acha que você
consegue deitar isso daí, cara? Olha só, Crazy, o que eu queria te mostrar era isso aqui, ó. Deixa eu ver. Ué? O quê? Maldito Usk, mano. Ele fez algo que seja imune às minhas sombras, mano. É imune à sua sombra? É. Que oxe. Maldito, cara. Mas relaxa, Usk, olha aqui. Nossa, você deixou ela brava. Corre, corre, Rony. E é Usk, tira sua copa. Você derrotou. Você tirou ela? Eu derrotei. Você tirou? Não, eu matei. Não, ela, ele mano, derrotou. Porque a alma dela tá aqui, ó. Caraca, você tá forte. Só. Cara, eu acho que a Tsunade me elogiou, mas do jeito que realmente é verdade, cara. Ela disse que eu posso ser um dos melhores espadachins do mundo. Cara, eu também acho que é verdade. Você mostrou que é bem habilidoso. Você consegue imbuir o seu chakra na espada? Sim, só que eu já tô bem cansado, mano. Eu consigo fazer isso aqui mais uma vez só. Nossa, é muito preguiçoso, cara. Não é, mano. Isso aqui é um peso muito grande, cara. Cansa demais, é muito chakra que vai. Olha o tamanho dessa espada, mano. Imagina imbuir tanto chakra nela. É verdade, você tem razão. O que você acha sobre isso, Usk? Tem razão. Ele tem razão também. Olha só, Usk. Olha só, Usk. Você que é meio esquisitinho aqui, você não consegue ter uma... Você é estranho, cara. É um jeito carinhoso de falar aqui na Vila da Folha, aqui na quebrada, entendeu? É. Agora, ô Usk, tirando a parte que você realmente é esquisito, você consegue chamar sua cobra aí de novo? Consigo. Que é isso? Crazy, você foi com o cara taradão ali, você ficou meio estranho depois que você voltou. Não, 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 me compare com o meu mestre, cara. Ai, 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 ai. Ah, só que, assim, Usk, eu recomendo que você se afaste quando eu soltar o meu jutsu. Aí, foi. Aí, tá vindo. Nossa senhora. Nossa, cara, essa cobra é muito grande. Tá. Credo que é isso. Tá, ela tá ali. Então, beleza, Usk. Olha o meu novo ataque. Vou sabe qual é o nome dele? Camarote. Ó. Estilo vento. Rasen Shuriken. Primeiro muda e agora explode. Nossa. Nossa. Já foi. Será? Já foi, já foi. Eu não tô vendo. Caraca, ela já foi, mano. Caraca, que isso, velho. Não foi não, doido. Não foi não. Sua cobra é muito forte, Usk. Que isso? Mano, você consegue, parece que, diminuir ela quando ela tá ali dentro, velho. É, véio. Cara. Que isso. Tira aí. Será que ela aguenta dois ataques desse? Vem. Tá. Não, hein. Essa acha é a mais forte que eu testei com o Rony. Essa é a mais forte? Não, é a mais forte. Tem outra mais forte, mas essa é a mais cara, forte. Cara, sabe... Sabe o que com o Usk fez? Mano, olha só. Ele tem esse justo de vocação, porém essa cobra é imune porque ela não tem a sombra dela, cara. É verdade, mas agora... Ah, só porque eu carreguei até o final, cara. Já tô quase sem chakra, Usk. Eu faço outra aqui. Beleza. E errou. Eu tenho justo de vocação aqui também, vou te ajudar. Deixa eu ver. Mano, esse é o justo de clonagem, cara. Você invocou... É uma invocação minha, cara. Ah, você invocou o clone, pode crer. Dá risada nem sabe ficar feliz, mano. Ah, já vou mostrar a minha invocação também pra você. Deixa só soltar aqui. Beleza. Nossa, essa é gigante. Beleza, então, Usk, com o poder total. Você consegue fazer vai. Isso aí. Nossa, corre, gente. Ela tá ali ainda, irmão. Tá mesmo? Nossa, tá que isso, Usk. Caraca, mano, isso aí é muito forte esse vento aí, mano. Não, e ela é indestrutível, cara. Será que com dois... Tá, agora vai ser o teste. Se com dois ataques ela resiste. Beleza. Tá, vai mais um. Toma. Só que esse foi pequeno. Acho que já foi agora, hein? Eu também não acho. Não foi não, irmão. Tá aqui. Nossa. Nossa, ela tá aqui, mano. Tá aqui muito ainda, velho. Olha isso. Usk, eu desisto, cara. Meu jutsu ainda não tá forte o suficiente. Consegui! Você pegou consegui. Ela, boa! Consegui! Olha só agora. Nossa. Não, essa daí é forte. Boa! Caraca, mano. Agora se liga na minha invocação aqui. Ó. Yeah. O que você acha? Fazer a minha aqui, peraí. Nossa! Será que meu sapo briga com ela? Aqui, e meu sapo nem briga, mano. Oxe, meu sapo nem alcança ela. Ah, que isso, meu sapo é muito lento, cara. Deixa eu pegar ele de volta. Boa. Mas e aí, Usk, o que você acha dos nossos novos poderes, cara? Achei legal. É porque o meu jutsu é novo, eu aprendi ele literalmente algumas horas, né? Eu acho que dá pra aperfeiçoar mais ainda. Vocês todos com jutsu de vocação, e eu tenho uma coisa pra falar pra vocês, mas pra vocês que dois, fica em segredo, tá? Pode falar. Eu vou pegar a lesma, a lesminha da Tsunade, cara. Tá chamando a Tsunade de lesma? Não, mano. Eu tô falando da lesma dela, cara. Ah, a invocação dela? É, mano, a gente tá falando de invocação, mano. Não. Fala de mim do lado, nunca tô chamando ela de lesma, cara. Nossa, tá, mano, falta muito neurônio nessa cabeça. Mano, eu vou ter que voltar a treinar. Meu mestre tá me chamando, cara. Ah, eu vou nessa também, cara. Vou dar mais uma descansada, porque eu só dormi 10 horas. Acho que é por isso que... Nossa, 10 horas? Mano, meu Deus, pois você é muito preguiçoso. Valeu, galera, pelo treino de valeu, hoje. Valeu, tamo junto, mano. Caraca, que da hora treinar com a galera de Konoha. Mas eu percebi que o meu jutsu, ele é muito forte, mas que ele ainda não tá aperfeiçoado. Então, talvez...
talvez eu possa aperfeiçoar esse jutsu ainda. E pode ser um dos jutsus mais útil que eu vou ter. Mas antes eu tenho que falar aqui com o meu mestre. Ô, sábio tarado, gostei muito desse jutsu, testei ele. Ele é bem poderoso, mas eu ainda não tenho a força total dele, cara. Você sabe alguma coisa que eu posso fazer pra ficar mais poderoso? Bom, jovem, o seu jutsu fica cada vez mais forte e você tem que ficar acumulando chakra. Ou seja, quanto mais vezes você usar esse jutsu, mais forte ele vai ficar. Porém, eu vou te passar outro jutsu. Calma aí, você vai me ensinar outro jutsu? Fala essa parada direito. Sim, moleque. Esse é um jutsu que você vai gostar bastante. O jutsu do quarto Hokage. Você tem o elemento raio, certo? Tenta imbuir o elemento raio dentro do seu corpo e fique correndo por Konoha. Desse jeito, você vai aprender o novo jutsu. Imbuir o elemento raio no meu corpo? Tá, se eu não me engano, eu acho que é assim que se imbui. Aí, tá imbuído. Então quer dizer que agora é só ficar correndo? Tá, beleza. Vou ficar correndo por Konoha. E assim começou o treinamento de Crazy 1007 para melhorar a sua velocidade. Imbuindo um elemento raio ao seu corpo, eu consigo juntar minha velocidade total. E eu precisava atingir pelo menos a velocidade do som pra conseguir usar esse jutsu. Foi um treinamento bem complicado. Ufa, acho que finalmente acabei meu treinamento. Tô exausto. Boa, mestre, já consegui treinar. Aumentei toda a minha velocidade. Eu acho que eu já consegui passar da velocidade do som. Muito bem, jovem. Agora eu vou te dar um presente. Você vai conseguir utilizar esse jutsu melhor do que qualquer um. Aliás, você vai ser a única pessoa a ter esse jutsu. Isso daqui se chama Raijin Voador. E eu acho que chegou a hora de eu ir pra batalha. Ufa, mais uma missão foi completa. Eu finalmente vou poder voltar pra minha vila e tirar um descanso, cara. Até porque essa missão foi bem delicada. E, oxi, o que tá acontecendo? O que tá acontecendo aqui? Crazy, destruíram a base da Ambu. Detalhe, mataram todos os Ambus, mano. Oxi, como... Quem fez isso? Como isso aconteceu? Não faço ideia, foi na frente da minha casa e eu literalmente não escutei nada, mano. Tava um silêncio total essa noite, mano. Eu dormi super bem, eu não escutei nada. E olha o tamanho do desastre aqui, mano. Cara, como... Quando você não dorme super bem, né? Mas assim, eu tava em missão fora da vila, cara. Ai, não era pra brincadeira, mano. Olha tudo isso, mano, é mentira, velho. Cadê? Mas... Oi, eu tava chutando mais... o quê, Crazy? Que poderia ser espiões. Por causa que, tipo, eles que forneciam informações da Kat. A Kat poderia ter ficado brava e ter vindo aqui, tá ligado? Sim, é. Que parceiro desse trabalho, mas cadê a base da Ambu? Aqui, ó. Aí, ó. Essa daqui é a base da Ambu. Nossa, aqui, cara. Aqui tem mais Ambus mortos. Olha ali em cima, mano. Olha aqui em cima. Tem um Ambu morto aqui em cima, velho. Cara. É o Kakashi! Kakashi, mano, agora meu que eu vi mesmo, velho. Caraca, mataram o Kakashi, sensei. Pra matar o Kakashi tem que ser um cara muito forte, mano. Não é possível. Eu não tinha visto isso. Eu vi agora, mano, Kakashi, literalmente. Kakashi, mano. Cara, então quem fez isso não é normal. E eu, a gente tá correndo perigo, porque eles vieram até aqui, mano. Então, mas será que foi a Akatsuki? Eles podem estar em algum canto aqui na vila. Cara, eu acho... Bom, tem um detalhe, ô, Crazy. Nossa. O Khan tá sumido também, eu tô com medo dele, cara. É verdade. Porque ele não voltou daquela missão até agora. E outro, ele é um Ambu, né? Nossa. Só tem uma forma de vocês discutirem sobre isso. Qual forma? Na reunião dos Kage hoje, porque eu não vou estar presente. Como eu vou estar só observando, eu acho que vocês vão estar na mesa pra ser o braço direito, né? Reunião dos Kages? Mas eu nem sabia disso, pô. Tava em missão fora da vila. Então, a gente ia te avisar, mas aconteceu esse imprevisto, mano. Entendeu? Nossa, mas, cara, sabe o que eu acho que é, mano? Eu acho que não foi a Akatsuki, deve ter outro mal, cara. Porque, tipo não, assim... Não, é possível. Se fosse a Akatsuki, o Jiraiya, ele ia avisar pra mim, pô. Ele tá investigando a Akatsuki faz anos e anos e, pô, ele sabe de cada passo que eles vão fazer. Então, mas eu não vi o Jiraiya por aqui hoje, mano. Desde que eu acordei. Mas será que o Jiraiya tá... Entendeu? Ele pode estar fora numa missão, cara. Ô, Drank, você que é neto da Hokage, onde o Jiraiya tá, cara? Não sei, eu sou neto do Hokage, não do Jiraiya. Mas tá tranquilo até demais, mano. Que caos, né? Mataram todos, mano. Olha aqui, porque você não vê a pior parte. Olha lá do outro lado. Deixa eu ver. Olha lá. Tá tudo. Olha aqui em cima. Olha aqui em cima. Nossa. Conseguiram detonar o Kakashi, mano. É alguém surreal, mano. É, cara, pra derrotar. Deixa eu ver aqui dentro, cara. Aqui dentro será que tem mais coisas? Nossa, aqui dentro tá tudo destruído, mano. Nossa, que atrocidade, mano. Vamos subir aqui pra ver. Quem fez isso vai ter que pagar, cara. Não é assim, tipo, vamos invadir Konoha, destruir a Ambu. Nossa, gente, aqui em cima tem mais, mano. Tem muito mais morto aqui em cima, velho. Tem um aqui fora, tem outra aqui, ó. Mas vocês já reportaram isso a Hokage? Não, ela tá na reunião já, mano. Eu tô atrasado. Eu soubesse direito dela, ela deveria tá lá, cara. Eu acho que eu já vou partir, galera. E o que eu tenho que fazer? Você vai com a gente? Eu vou? É, vai ter que ir, mano. Vai ter que ir, vamos lá. Ô, Crazy. Oi. Durante todo esse percurso que tá tendo,
essa repercussão sobre os Jinchurikis. Tá tendo uma Hokage, tá tendo a reunião dos 5 Kages agora. Ah, mas eu tenho que estar presente, né? Eu sou Jinchuriki. E aonde é essa reunião? Então, vamos lá que eu levo pra vocês, cara. Vamos lá. Eu e o Pablo também? O Usk, eu não sei se ele vai ir, mas o Drunk, pelo que eu vi, ele vai ir. Eu vou, mas eu não vou participar diretamente, Chris. Ele vai mais demitido mesmo, Chris. Gente, então acho que tá na hora de todo mundo ir pra reunião do Hokage. Cara. Isso, vamos lá. É, eu também acho que já passou da hora da gente ir pra reunião. Espero que a gente descubra quem fez isso, pois essa pessoa não pode sair ilesa, não, cara. A gente vai ter que capturar e prender e falar, fazer ele falar o porquê fez isso. Com também certeza. Acho que eles podem estar aqui na vila. E, Crazy? Oi. O cara que não te falou, né? Mas ele vai te falar. Porque o Rony é o braço direito da Hokage. E você? E você vai comigo, né, Crazy? Porque você é uma biju. Cara, com certeza, pô. A gente é irmão de Jinchuriki, né, cara? Bom, eu pensei numa coisa. Tá. Usk, você vai ficar aqui na vila, né? É, não. Vou com vocês, pô. O Usk vai você também, vai com nós? Pô. Ah, bom. A vila vai ficar... Não vai ter ninguém na vila, né? Cara, e agora os ambos são todos mortos. Olha o tanto que tá de Jonin aqui de vigia. Tem uma ideia, tem uma ideia. Todo mundo deixa um clone aqui. Pode ser? É, eu acho que é uma boa, é verdade. Vamos deixar todo mundo um clone. Vou deixar o meu aqui embaixo, ó. Ô, galera, se puder deixar um aqui também perto da minha casa, porque eu tô com medo. Eu acho que eu vou até deixar também perto da minha casa, né, cara? Vou deixar um aqui e um na minha casa. Enfim, vamos lá, galera. Tamo atrasado já, mano. Deixa eu deixar um clone. É, eu vou deixar um clone aqui na vila. Pronto, tá aqui na vila procurando. Eu vou deixar lá na entrada de Konoha, é melhor, né? Caramba, você quer deixar em todo canto, hein, mano? Então, mano. Mano, é porque você esqueceu que eu posso fazer isso daqui, ó. Pronto, o outro, Sachão. Meu Deus! Ô, Crazy, mas você esqueceu que eles vão te seguir, né? Não, eu só deixo. É, você só consegue botar um, cara. Meu Deus. Ô, pra que vocês só não me bater, mano? Bota só um, Crazy. Eu deixei um aqui na minha casa. Deixa eu um cada colocar... um nas suas casas. Não, vou colocar na porta de Konoha. Ninguém vai invadir bota... minha casa. Mas vamos fazer o seguinte, dá pra gente fazer um negócio, Crazy. Dá pra gente botar um cada portão de Konoha. É, isso, entendeu? Vamos já fazer que não isso, tem então? Ninguém aqui pra fechar os portões, vamos botar cada um em um portão ou em algum lugar que esteja alguma abertura. Por exemplo, aquele buraco que tem ali embaixo. É verdade. Onde tem qualquer entrada. Aqui, você tem razão, eu vou fazendo isso então. Ah, para de brincar, mano. O Ambu foi destruído vocês brincando aí, cara. Pô, só eu, Drunk. Calma aí, mano. Vamos logo, gente. Não, tem um clone atrás de mim aqui, velho. Tá amanhecendo, vamos. Tá, eu vou colocar o meu clone lá e já vou pro portão de Konoha, certo? Beleza. Caraca, como assim, galera? Ambu, cara. Ambu, mano. Os caras conseguiram. Caraca, acabar com os melhores ninjas de Konoha, velho. Deve ter sido alguém muito poderoso, ainda mais por ter derrotado o Kakashi Sensei. Mas beleza, vou deixar o meu clone aqui. Bom, vamos, galera. Agora você tem que pegar uma coisa. Esqueci. Eu esqueci uma coisa em casa. Esqueceu o quê? Esqueci. Limpo, né? Ah, esse cara tá de tiração, né, mano? Tá, enfim. A missão vai esse. E você esqueceu. Alcança nós, beleza. Vamos lá então, galera. Já estamos atrasados já. Vamos. Sem entender nada, eu e meus amigos de Konoha saímos da vila e partimos direto para a reunião dos 5 Kages. Eu assumo que eu tava bem curioso com o que ia acontecer. Até porque a gente tem que pegar o responsável que fez isso. Bom, pessoal, é aqui mesmo que vai ser a reunião dos Kages. Ô, eu já tô avistando essa torre aqui. Sim, é aqui mesmo. O local é exatamente aqui, ó. Então vai ser nessa torre que vai acontecer a reunião dos 5 Kages? Exatamente. Isso. Bom, galera. Agora que a gente chegou aqui, vamos fazer uma estratégia, né? Porque não vai ficar todo mundo lá em cima e ficar desprotegido. Então, Crazy, você, por ser Jinchuriki, você vai ficar aqui, ok? Aqui na onde eu tô agora? Não, ali na porta. Ah, como guarda. Vixe, beleza. O Rony vai subir comigo e o Drunk também, ok? Tá, e eu vou ficar sozinho como guarda? Opa. Eu acho que chegou um atrasado. Ó, o outro aí, ó. O Usk. Pegou? Sim. Bom, você vai ficar com o Crazy. Então eu e o Usk somos guarda e o resto vai subir pra reunião? Isso, perfeito. Tem tá, mesmo. Fechado okay. Então. Só me passa tudo depois que foi falado na reunião, pode ser, Pablo? Pode ser. Então, pode bom, ser. Acho que vocês têm que ir primeiro, né? Já que ele está fazendo a guarda. Bom, eu que entro primeiro, Vem cá, Crazy. Se cuida aí, ô mulinha. É nóis. Se cuida aí, todo mundo, mano. Usk, você tá vendo uma coisa esquisita se aproximando? Olha bem, será que é um animal? Um escorpião, algo assim? Parece ser alguém. É uma pessoa. É um Katsuki! Parado aí. Você não pode se. Mano, Tereba, cara. Você de novo aqui, mano. Será que eu sou Tereba? Mano. Não, eu acho que alguém tem a voz mais feia que você não existe, cara. É, você Tereba. A minha voz é feia? Ah, tá bom. É, mano, você era nosso amigo, porque você nos traiu, Tereba. O que vocês estão fazendo aqui? Cara, a gente. Não vai te falar o que a gente tá fazendo aqui, né, Usk? Mas realmente não podemos. E você? Vocês não podem, entendi. Não, nada. Tudo bem? Vocês vão deixar entrar ou vocês vão ficar aqui? Não vai deixar você entrar. Ninguém entra aqui, cara. Vai ficar aqui, pô. Então, bom. Ou vocês vão entrar por fora ou por mal, cara. Eu vou entrar. Sai de perto de mim, cara. Mano, Usk, esse cara tá tirando, mano. Sai daqui, Tereba, tio. Sai fora, mano. Cara. Mano, né, pode ter certeza, velho. Mano, vai te derrotar, cara? Não vai. Calma. O outro ali já se prendeu. Beleza. Usk, tô segurando ele, Usk. Tá, vem.
Ryusuke. Ele não ficou preso no jutsu. Tá, ai, de boa. Calma aí. Beleza. Ah, pronto. Ah, então beleza. Vocês ficaram mais fortes. Eu queria ter uma luta com vocês mesmo. Não, na última vez foi 6v2. Beleza. Boa. Tirar ele daqui. Tá, a gente vai ter que tirar ele daqui. Foi Mauski. Começar por ele de água que vocês fez. Boa, acabei com o bicho dele. Acabei com o bicho dele. Acabei com o bicho dele. Tá. Deixa eu pegar aqui minha kunai. Entendi. Sai fora, Tereba. Você não vai subir, não, parça. O que você tá querendo fazer aqui, mano? Vai embora. Vou ter que usar minha marionete mais forte, velho. Que marionete? Toma. Não te interessa. Calma. Mano, vamos brigar lá pra fora. Eu não vou sair pra fora, Tereba. Não, é melhor que o Uski. Esse cara tá chamando nós pra uma armadilha, cara. Não é melhor. Melhor, pô. Não é, Uski. A gente vai destruir aí dentro ainda, que a gente consegue ficar mais livre. Certeza? Mas e se alguém entrar enquanto a gente estiver aqui, cara? Tem essa parede de água, a gente consegue perceber. Beleza, já deixei uma marcação, Uski. Tô aqui fora já com batalha. Tá. Boa. Aqui eu vou poder usar meu poder, Uski. Aqui eu vou poder usar meu poder, cara. Poder? Beleza. Uou. Ô, Tereba, você sabe que você vai ser capturado hoje por Konoha, né, cara? Ai, vamos lá, eu vou prender ele se você usar algum jutsu poderoso. Demorou. Prende ele. Eu vou usar meu jutsu mais forte de todos. Ok. Beleza. Tenta aprender. E essa é a minha maior obra. Sua maior obra. Tô vendo essa maior obra. Beleza, então. Uski, vamos acabar com essa maior obra aqui. É ele que tá ali preso? Então calma aí, então. Já que ele tá preso, pô, Uski, que equipe a gente é, mano? Então. Uski, agora eu vou soltar o meu jutsu mais poderoso de todos, cara. Irritante, velho. Agora é só infundir o estilo vento. E agora vem a explosão. Esse é o Rasen Shuriken. Eita! É, Uski. Meu Deus! Eu acho que ele não vai aguentar ali, não, Uski. Essa minha chinha não vai aguentar. É, cadê ele, Uski? Eu não sei. Será que... Oxi! Poderoso, hein? É. Eu sofri pra correr dele, velho. Você conseguiu muito fugir? Forte, é, parabéns, ele é forte. É isso que queria ouvir? Você curtiu, cara, mas você viu que não tem eu chance, acho que né? Eu já não tenho. Não preciso ficar mais muito tempo aqui, não. Oxi. Adeus. Isso. Uski, eu acho que não é seguro a gente entrar nessa água, não. Eu acho que não. Adeus, antigos amigos. Oxi. Ele sumiu! Gente. Uski, ele tava ganhando tempo, mano. Calma aí. Ah, mano, eu ainda não sei usar direito o Hiraishin, cara. Vamos vir aqui. Tá, vamos ir. Você aconteceu alguma coisa aqui? Eu não sei, cara, se aconteceu aqui alguma coisa, mas você ouviu alguns barulhos vindo daí, mano? Deixa eu ver. Beleza. Vamos subir. Tô subindo. Cara, o que será que tá acontecendo aqui, velho? Que isso, cara? Oxi. Que? A Tsunade? A Hokage? Momento perfeito. Momento não tão perfeito que vocês acordaram. Bom, fiz a correção do mundo. Que será que aconteceu aqui, cara? Agora a Konoha vai provavelmente tomar outros caminhos. Pra quem conhece as histórias dos Uchivas. Ai, caraca. Tá, pra quem conhece um pouco as histórias dos Uchivas. Tá feito. Que foi isso, cara? Por que você fez isso com ela? Eu já disse, eu tava corrigindo algo, Rony. Corrigindo nada, você tá ficando louco, irmão. Isso sim. Que aconteceu com a Hokage? Não. Cara. Mano, sério. Vocês não querem lutar agora, né? Se afastem. Mano, se afastar o que aconteceu aqui, cara? Ine! Se afastem. Como mano, você tem coragem? Você sabe do que eu tô falando, Drunk? Sabe não. Do quê, Drunk? Porque sabe a Hokage... bem do que eu tô falando, Drunk. Se você sabe, você não deveria ter feito isso, né? O Hokage tá sim, no chão. Eu deveria ter feito justo isso. Me desculpa, eu sei que é tua avó, você é neto dela, mas não é nada pessoal isso. Eu não tenho nada contra vocês de Konoha, nada. Eu não tenho nada contra nenhuma das vilas. Eu só preciso de corrigir este mundo ninja. Ele tá errado, e você sabe disso. Como você teve mas coragem desse outro tempo todo? Caraca, mano, meu olho já tá muito cara, cansado. Errado tá você, cara, olha... Que merda, meu Suzano. Que você fez? Que você fez com a Tsunade, cara? Ele matou ela, mano, você não viu não, cara? Eu vou tirar essa ideia de querer levar ele de volta pra vila, mano. Ele não vai voltar pra vila, nem a pau. O cara que enlouqueceu, ele nunca vai voltar pra vila. Mano, ele tá sendo controlado, ele vai voltar agora, possível, preso mano com a gente. Ou melhor, a gente pode levar ele morto, né? Mas... Me tira daqui, pelo amor de Deus. Quem é esse preso, cara, agora, gente? Certeza que não quer levar ele? Não, não é o momento. Tá bom, vambora então. Que isso? Gente, calma aí. Mano, calma aí, cara. O que aconteceu aqui? Eu tava lá embaixo lutando contra a Katsuki, eu chego, a Tsunade tá no chão. Galera, eu tenho um negócio pra falar pra vocês, cara. Eu vi algo que, mano, me surpreendeu agora, mano. O quê? Aquela espada atrás daquele membro da Katsuki era do Khan, mano. Era do Khan? Sim. Ele mesmo pegou. Ele mesmo pegou essa merda errada, cara. Ele mesmo pegou essa merda errada aquela vez lá. Mano. Que dois membros da organização da Katsuki entraram lá na vila. Lembra que tinha um que tinha essa espada? Cara, eu não sei o que aconteceu aqui. Eu tô no estado de choque, pra ser sincero. Resumindo, cara, o que aconteceu foi o seguinte, a gente tava no meio da reunião e do nada, pelo menos eu, não sei o resto, eu dormi, cara, eu capotei. Provavelmente eu tenho uma ideia do que posso fazer. Ô, Drunk, cura ela aí, Drunk. Não consigo, Crazy, ela tá morta, Crazy. Não tem como, cara. Ela realmente tá morta. Eu tenho uma ideia do que possa ser, deixa eu
tentar aqui enquanto isso. O quê? A gente tava aqui na reunião, o Inê chegou e todo mundo acordou. Ou seja, ele botou a gente no genjutsu. Enquanto isso, o Tereba ganhava tempo, Uski. É. Então o Tereba tava lá embaixo? A gente tava lutando contra o Tereba, mano. Então foi isso. Aí, nossa, ele é... Você não vai levar ele pra vila nem a pau, Crazy. Depois disso tudo, cara, olha só, Crazy. Deve ter alguém por trás, mano. Não é possível, velho. Alguém deve estar... Eu tô com o negócio batucando na minha cabeça, cara. Se os membros da Anbu morreram e o Kan tá na Katsuki, ele era Anbu, não era? Mas será que... O Kan não tá na Katsuki, Rony. A gente ainda não tem essa... Mano... Cara, é ele, mano. É a espada dele. Ou mataram ele e pegaram ele. Mataram o Kan. Mano, não é possível, cara. O Kan é muito forte. Eu acho que é muita informação. Mas também tem um... Faz sentido o que o Drunk falou, porque olha só, o líder da Katsuki não é o Inê, é o Inê. O Inê e o Kan não se odeiam? Sim. Então tem essa opção também, Drunk, de ele ter morrido. Porém, eu acho que o mais viável é que ele foi pra Katsuki. Ou talvez aquilo tudo da briga deles pode ter sido uma farsa pra isso também. Tem várias opções, cara. Cara, eu acho que agora no momento é muita coisa pra absorver. E o mais sábio seria falar com o Jiraiya, né? Ele é um dos Sanins lendários, ele vai saber o que fazer sobre isso, né? Ele vai estar sendo luto, né? Depois de receber a notícia. E a vila agora não tem Hokage, mano. Então acho que já é falar com ele pra ver se ele assume esse posto também. E aí, Rony, você que é o nosso líder, cara. E você que é o Kazekage, não, mano. Não. Eu tenho uma coisa que a gente possa fazer. O quê? O que você pode fazer? Primeiramente, a gente vai voltar pra vila, ver se a Anbu tá toda... Alguém foi lá na vila, volta todo mundo pra sua casa, dorme, amanhã é um novo dia, a gente... Pensa em tudo que aconteceu hoje, tira as conclusões. Dormir, cara, como você vai conseguir dormir? Você vai deitar. É, você vai deitar no travesseiro tranquilo depois disso. Então, beleza, você vai ficar acordado 55 horas vai seguidas? Vai ter que resolver, né? Você é um ninja, cara. Você é um shinobi. Você vai avisar pra quem? A gente tem que esfriar um pouco a cabeça mesmo, mano. A gente vai pra lá, resolve isso. Ó, cada um deixou um clone na vila, né? Aquele clone que eu mandei deixar faz sentido. Agora a gente pode todo mundo voltar pro original. É verdade. Sim, e quem toma decisões agora é o Rony, já que ele é o braço direito, Crazy. Ou seja, não tem Hokage. Como é que a gente vai ficar falando pro Rony 15 mil coisas e ele não vai entender nada? Ele tem que pensar solo. Por isso que eu falei pra gente falar com o Jiraiya, cara. Ele deve saber fazer alguma coisa. Que Jiraiya? Aquele sapo deve estar vendo uma mulher agora, mano. Ah, mano. Mano, eu tenho uma marcação em Konoha, eu acho que é melhor voltar pra lá agora. Bom, vamos todo mundo voltar, mas eu acho que o Crazy tá certo, Drunk. O melhor a se resolver agora seria o Jiraiya, que ele é um dos três Sanin lendários, né? Então faria mais sentido ele resolver tudo isso, cara, do que a gente, que é... Jounin, talvez ele é muito melhor. Família. Eu não piso em Konoha se esse cara voltar algum dia. Cara, a gente vai ter que prender ele, mano. Prender ele, matar ele. Cara, a gente tem que prender ele e tentar entender o porquê ele fez isso, cara. Tipo, tem alguma coisa por trás. Não, tem alguma coisa por trás, isso que você não tá entendendo. Tem uma coisa por trás, sim. Foi mal, Crazy. Há um tempo atrás, ele veio atrás de mim procurar a história do clã Senju. Só que não era essa história. Não era, eu tenho certeza. Tem algo atrás disso. E só quem sabe me falar isso é o Kan. Porém, o Kan morreu. Cara, é muita coisa, mano. Acho que eu vou pra minha casa. Bom, mano. Crazy, foi mal te dizer isso, cara, mas se você achar ele antes, você pode até prender. Mas se ele vir parar nas minhas mãos, eu posso levar ele morto pra vila. Eu não vou levar ele vivo. Foi mal te dizer isso. Vamos voltar pro clone, pô. A gente não precisa voltar andando, não. É. E vocês vão deixar o corpo da Hokage de vocês aí, pô? Cara, vou levar o corpo dela, mano. É Drunk. Pega ela com estilo madeira aí. Beleza, vou voltar já no meu clone original. Demorou. Eu vou voltar também. Ufa! Finalmente cheguei. Estou na Vila da Folha. Ainda bem que eu tenho uma marcação aqui. Cara, mas que confusão foi essa, cara? Como assim a vovó Tsunade morreu? Eu preciso falar com o meu mestre, cara. Eu preciso falar com o meu mestre. Foi muita coisa no dia de hoje. A gente perdeu a Anbu. Perdemos nossa Hokage. Perdemos nossos amigos. O que mais a gente vai perder, cara? O que mais a Katsuki quer de nós? Tá... Eu preciso falar com o meu mestre. Então quer dizer que tudo isso aconteceu mesmo? Complicado saber que a senhora Tsunade não está mais entre nós. Bom, garoto, eu não aceito ser Hokage de Konoha. Porém, eu conheço um ninja que é mais capacitado do que eu para se tornar Hokage. Eu acho que a Vila da Folha está precisando de uma revolução. Alguém mais jovem, para demonstrar que a juventude está ativa. O próximo Hokage vai ser... Então hoje é o dia. Meu Deus, eu não quero nem seguir o caminho. Mas como ninja da folha eu tenho que seguir, pois essa é a vontade do fogo. Hoje é o dia do velório da vovó Tsunade, uma grande guerreira ninja. Uma ninja que honrou a Vila da Folha desde o seu nascimento até o seu último segundo de vida. E com muita tristeza e dor no meu coração, estou vindo para o velório da vovó Tsunade, uma das maiores Hokages que toda a Vila da Folha chegou a ver. Bom, hoje perdemos uma grande Hokage. Ela deu a vida por Konoha e morreu por ela. E que isso se torne exemplo para cada um aqui, pois a partir de hoje, a gente vai ter que se juntar nossas forças e exterminar o
sujeito que fez isso com ela e que ela se torne inspiração para cada um de nós. Eu, como Kazekage, darei minha vida por Konoha. E adeus, Tsunade. E eu não posso esquecer, como braço direito, Rony, eu gostaria que você viesse aqui. Bem, ninjas e moradores de Konoha, pode ficar tranquilo, pois a vila irá continuar segura e logo anunciaremos o mais novo Hokage da Vila da Folha. Bom, todo mundo venha e taque flores aqui, por favor, respeito a Tsunade. E pra melhor Hokage que eu já vi em toda a aldeia da Folha, sua morte não foi em vão. Bom, muito obrigado a todos que compareceram. Drunk, eu sei que você pode estar batido, mas caso precise conversar, estarei aqui. E é isso. Bom... podem voltar a essa vida normal, rapaziada. Tenho certeza que Konoha voltará mais forte. Ai, ai. Mas agora eu acho que chegou a hora de ir pra minha casa e descansar. Até porque tudo isso daqui foi um baque pra mim. Mas beleza, acho que chegou a hora de pisar em casa antes. Oxe, deixaram alguma coisa aqui pra mim? Um livro, cara? Logo no dia de hoje? Quem será que fez isso? Tá, vamos ler esse livro aqui então. Talvez possa ser alguma mensagem importante referente a Hokage, alguma pista, ou não sei. Vamos ler. Após o acontecimento com a Hokage, eu, Rony Nara, o braço direito da Hokage Tsunade, preciso organizar uma reunião para decidirmos em uma votação quem vai ser o próximo Hokage da Vila da Folha. Todos vamos nos encontrar em cima do salão do Hokage em 3 dias às 1:30. Se você recebeu essa carta, é porque tem capacidade de se tornar o próximo Hokage. Então você tem 3 dias para aprender habilidades novas para conseguir se destacar na votação e ter uma chance maior de se tornar um Hokage. Assinado Rony Nara. Ah, então quer dizer que vai ter uma votação pra Hokage, cara. Eu acho que eu fui chamado porque eu sou um Jinchuriki, né? E o meu mestre é um dos Senins lendários, que provavelmente ele vai ser o próximo Hokage. Tô certo. Bom, eu acho que eu vou comparecer a essa reunião. Mas antes de tudo, eu acho que eu vou dormir e esquecer o dia de hoje. Finalmente tudo acabou. Agora a vovó Tsunade finalmente vai conseguir descansar em paz. Ela teve uma vida muito digna e foi uma das maiores, se não a maior Hokage que eu já vi em toda a minha vida. Bom, mas devemos seguir em frente, a gente não pode desistir, pois essa é a vontade do fogo, sempre pensar no futuro e nas crianças. Então acho que já chegou a hora de eu seguir em frente, e também já passou do tempo de eu ir falar com o meu mestre. Vamos lá então, que ele já tá marcado. Opa, e aí meu mestre, como você tá? Meu Deus do céu, Crazy, que susto, cara, você perdeu o juízo? E desde quando você me marcou? Ah, cara, para de reclamar, estamos em um novo dia e um novo tempo que já passou. Mas, e aí, sábio, o que, que a gente vai fazer a partir de agora? O que que a gente vai fazer? Nada! É o que você vai fazer, pirralho! Logo, logo, o próximo Hokage vai ser escolhido. E eu sei uma pessoa que se encaixa perfeitamente com esse cargo. E é por isso que eu vou te levar para um treinamento. Um treinamento longo e doloroso. Você vai aprender um jutsu tão poderoso que irá superar todos os Hokages da Vila da Folha. É sério? De verdade mesmo, sábio tarado? Quer dizer que você vai me ensinar um jutsu que deixe eu forte o suficiente pra superar qualquer Hokage? Exato, garoto. Agora vai arrumar suas coisas. Ai, cara, não vejo a hora disso acontecer. Tá bom, muito obrigado. Ô, sábio tarado, pra onde é que você tá me levando, cara? Eu nunca vim pra cá na minha vida, não sei nem na onde eu tô. Calma, calma que logo, logo você vai entender. Ah, beleza então, cara. Você é sempre desse jeito. Meu Deus do céu, sábio tarado, que é isso daqui? Seja bem-vindo ao mundo dos sapos. Só quem tem contrato com os sapos pode entrar nessa dimensão. Você já conhece o sapo-chefe, então fale com ele, que ele irá passar o seu treinamento. Oxi, ele sumiu? Ah, ele não me deixou aqui no mundo dos sapos e sumiu, cara. E esse daqui é realmente o mundo dos sapos. Eu nunca vi nada igual a isso. Meu Deus do céu, cara. Aonde eu fui me meter? Ô, sapo-chefe! Ô, sapo-chefe! Dessa vez eu não invoquei você, mas estou aqui contigo mais uma vez. Ai, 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 ai. O mestre Jiraiya falou pra eu vir treinar contigo, cara. Bom, garoto, vejo que finalmente chegou a sua hora. Se o Jiraiya me trouxe até aqui, é porque chegou a hora de aprender o modo Sanin, o modo mais forte do mundo dos sapos. Desse jeito você vai ter a energia natural, vai conseguir sentir o chakra de todas as pessoas do mundo. Apenas basta você se concentrar, além da força e quantidade absurda de chakra que você receberá. Arrisco a dizer que você se tornará o ninja mais forte de todo o mundo se dominar essa técnica, pois nem o Jiraiya foi capaz de dominá-lo. A única pessoa que conseguiu dominar perfeitamente foi Minato Namikaze, o quarto Hokage. Mas vejo que chegou a sua hora. É, quer saber que o Jiraiya não consegue usar esse poder completo
Porém, o quarto Hokage consegue? Tá, tá bom. Eu acho que esse daqui vai ser o poder que vai fazer eu ficar tão forte quanto o Hokage. Ou o poder que vai me tornar Hokage. Tô certo. Mas, ô sapo chefe, o que que eu tenho que fazer? Suba em uma dessas pilastras. Concentre seu chakra e sincronize comigo. E desse jeito, eu vou estar liberando o poder do mundo do sapo pra ti. Tá, se é só isso, vamos lá então. Então é só eu ficar aqui e concentrar o meu chakra com o sapo chefe. Eu acho que isso daqui vai ser uma tarefa até que fácil. Beleza, por algum motivo não tá indo. Oxi, eu fui jogado pra trás? Que é isso? Criança tola, você realmente acha que eu, Kyubi, a raposa de nove caudas, iria deixar você utilizar poder de outra entidade? Com certeza não. Se você quer mais poder, você terá que usar o poder das nove caudas, pois sou eu que vivo dentro de ti. É, garoto, eu esqueci que você tinha Kyubi dentro de você. Talvez não seja possível eu lhe ensinar o modo Sanin, a não ser que você encontre uma forma de burlar o sistema da Kyubi, conseguir entrar no modo sábio. Ai, cara, tinha que ser essa raposa sempre me atrapalhando, sempre deixando tudo mais difícil. Só que tem uma forma que eu posso burlar isso. Bom, eu tenho que pensar, mas eu vou continuar tentando. Não vou parar, não vou desistir, tô certo. E eu vou aproveitar que eu tenho muito lamento do Ichiraku. Ah, ainda bem que eu vim com estoque. Pera aí, eu acho que eu tive uma ideia. Se é pra burlar o sistema da nove caudas, basta eu colocar um clone aqui e ao invés de eu sincronizar o meu chakra com o sapo chefe, eu faço o clone sincronizar. Talvez isso possa dar certo. Espero que isso dê certo. Estou usando toda a minha concentração, todo o meu chakra. Vamos, clone, me ajude. Isso tem que dar certo. Ai, é, eu não consegui. Eu vou tentar mais uma vez. Até porque eu preciso ficar mais forte pra acabar com a Akatsuki e derrotar todos aqueles que traz ameaça para o mundo ninja. Todos aqueles que querem ameaçar eu e meus amigos. Então vamos lá, porque eu vou conseguir dominar esse jutsu. Ai, tá, não consegui ainda, meu Deus. Mas eu sinto que ele está quase completo. Vamos, concentra, concentra. Eu vou conseguir. Nem o jutsu é impossível de Crazy Uzumaki dominar. Tá, e eu sinto que cada vez mais eu tô chegando mais perto. Vamos lá. Agora! Uou! Que isso? Deu certo! Deu certo! Uou! Caraca, eu nunca senti tanto poder na minha vida. Nossa, olha a minha velocidade. Que isso? Eu tô muito forte. Eu tô muito forte, cara. Eu vou tentar fazer um Rasengan com esse poder, cara. Vamos lá. E... Uou! Esse foi o Rasengan mais forte que eu já fiz em toda a minha vida. E se eu segurar o chakra por mais tempo e... Meu Deus do céu, cara. Oxi, oxi, o que que aconteceu? O que que aconteceu? Bom, garoto, vejo que você conseguiu dominar o modo Sanin. Porém, vai ser muito difícil você mantê-lo por muito tempo, pois a nove caudas vai sempre atrapalhar você. Mas com esse poder, você não vai precisar depender nunca mais de usar o poder daquele demônio. Porém, saiba de uma coisa, juntando o poder da nove caudas mais o poder dos sapos, você se tornará invencível. Nenhum ninja vai ser capaz de te derrotar. Porém, eu acho que isso vai ser impossível. É, cara, pensando por esse lado, eu também acho que vai ser impossível da nove caudas deixar eu usar esse poder. Mas peraí, já se passou 3 dias. Ai, cara, eu tô atrasado pra renovação do novo Hokage. E eu esqueci de deixar alguma marcação. Ufa, finalmente cheguei na Vila da Folha. Cara, o sábio tarado me levou pra um lugar muito longe. Eu tô muito atrasado. Nossa, já passou da 1:30. Eu tô muito atrasado. Hoje é o dia que vão nomear o novo Hokage. Ou seja, vai ser o dia que o sábio tarado vai se tornar Hokage, cara. E eu estou muito atrasado. E aquele velho safado foi primeiro do que eu e me deixou lá, mano, perdido no mundo ninja. Tá, mas eu tenho certeza que vai dar tempo. Até porque o monumento do Hokage já está aqui na frente. É, mansão do Hokage, onde os maiores ninjas da Vila da Folha conviveram, moraram, teve reuniões, cuidou de nossa aldeia. A pessoa mais importante do País do Fogo. E essa pessoa mora aqui. E tudo é decidido aqui. Tá, mas não vamos perder tempo não. E vamos logo porque eu já tô atrasado. Eu vi que já tá todos os meus amigos ali. Meu Deus do céu, cara. Por que eu sou assim? Ai, cara, eu acho que eu tô um pouco atrasado. Pouco? Tá todo mundo aqui já? Finalmente, cara. Mano, que horas que eu deixei no livro? A culpa... Você quer que eu fale o que aconteceu? Até que enfim, hein? Você quer que horas, que horas que eu deixei pro livro ali mesmo, não, Crazy? O culpado é aquele senhorzinho que tá quietinho, que me deixou no mundo dos sapos e não me falou como sair de lá. Inimigo é do relógio. Relógio, realmente, ele não anda junto. Verdade, pelo amor de Deus, cara. Bom, senta aí, vamos começar. É, tá, antes de tudo, então, é agora que o sábio tarado vai ser nomeado como Kage?
Bom, isso aí tem que ver se é do interesse dele. Eu já falei que não tenho interesse em me tornar Hokage. Só quero continuar fazendo minhas pesquisas. Que pesquisa é essa coisa que ele tanto fala? Cara, mano, vocês não querem saber das pesquisas dele, mas ele não tem salvação, velho. Claro que tem. Você sabe o que é a pesquisa dele? Ele simplesmente entra em dormitórios de meninas e também na casa de... Tá bom, gente, vamos, tá bom. Tá, entendi, Chris, senta aí. Bom, vamos dar início então. Todo mundo sabe o porquê que eu chamei aqui, né? Inclusive, 1, 2, 3, 4, 5... Ué, tá faltando um cara aqui, mano. Tá faltando quem? O Usky. É, na verdade, vocês não sabiam que ele ia estar aqui por causa que, bom, eu deixei essa carta pra vocês com os ninjas mais fortes que tem mais capacidade e mais destaque pra se tornar o Hokage e proteger a Vila da Folha. Porém, eu deixei no Usky também e acho que ele não quis vir não, mano. Mas enfim, vamos continuar, depois eu vejo isso. E eu tenho uma pergunta, você sabe sobre o paradoxo do câncer? A gente já encontrou ele ou algo do tipo? Ele tá sumido até então. Então, pra mim, eu ainda não descobri nada. Eu tava pensando em umas coisas lá em casa e, bom, de fato, aquilo de lá que eu falei sobre ele ser um membro da organização Akatsuki, é o que eu penso. Não vou deixar de pensar isso, pode ser que o Drunk, igual ele falou, esteja morrido, porém, na minha cabeça tá isso. E eu não vou mudar de ideia. Eu acho que o Khan morreu. Cara, é porque o Khan estava em missão no dia que a Anbu foi atacada. Tem essa também, né? Se não pegaram ele primeiro, antes, no caso. É verdade. E se ele acabou revelando onde ficar... Ai, cara, é muitas coisas. Mas vai, Rony, dê continuidade aí. Bom, posso continuar então? Isso aí a gente pode marcar outra reunião com todo mundo aqui, incluso depois de ter o Hokage, e comentar sobre isso, beleza? Mas bom, eu chamei todos aqui, vamos fazer uma votação. E vocês são os que mais têm destaque aqui. É claro que o Pablo, ele tá aqui porque ele é o Kazekage. Ele não pode se tornar o Hokage, mas, bom... Porque se eu fosse, ele é forte, né? É, tão forte que perdeu a vila. Mas enfim, continuando. Nossa. Bom, vamos fazer a votação então? Tá, como vai funcionar? Vai funcionar da seguinte forma, olha só. Esse daqui, eu vou entregar um livrinho pra vocês. E é o seguinte, vocês vão botar nesse livro quem vocês acham que deve se tornar o Hokage. É, acho que o Pablo pode participar também, né? É claro, ele faz... Cara, é um novo integrante da Vila da Folha. Ele é um Kazekage até então. Tem. Vamos lá. Cadê então, ó. Livro tá... Eu vou dar primeiro pro Chris, vamos fazer em ordem. Valeu, aqui tá o seu livro. Agora pro Drunk. Pronto. Pro Pablo. E sobrou um, que no caso é o meu. E teria o do Usky também, né? Girar, eu acho que não tem muita necessidade, né? Cara, eu acho que a gente só pergunta pra ele se ele é a favor do novo Hokage ou não, até porque mesmo... É, ele tá gostando tanto que tá paradão aqui, não tá nem olhando pra nós. Bom, cara, vamos lá então. Você quer que eu fale o que ele tá fazendo nesse exato momento? O quê? Ele deve tá pensando coisa, né? Não, ele tem uma habilidade que quando ele fica em silêncio assim, meditando, é porque tem algum clone dele em algum lugar e ele tá olhando a visão desse clone. Caraca, ele realmente... Tá, cara, lá, se ele fosse o Hokage ia ser perfeito. Bom, vamos fazer em ordem, calma aí. Primeiro, acho justo... Drunk, você. Não queria nem estar aqui, né? Já que a Tsunade acabou de morrer, tem muitas coisas acontecendo, então o meu primeiro voto eu vou fazer aqui. Lembrando, hein? Voto em silêncio. Depois eu vejo todos ali. Tá bom. Bom, vou botar pra Tsunade. Drunk, como você não queria estar aqui, velho? Seu sonho não é ser Hokage? Meu sonho é uma boa oportunidade. Mas eu não posso ser Hokage, cara. Eu quero ser Hokage. E tem diferença entre quando alguém te passa o posto e quando alguém da sua família morre e você teria que ser o próximo. Ah, calma aí, cara. Isso já aconteceu antes com a sua família, né, cara? Imagina o peso que deve estar sendo pra ti. Então é uma situação muito chata e meu voto está aqui. Não, mas não pode botar perdão. Ah, eu esqueci de falar isso, galera. Vem aqui, ó. Aqui tem o lugar onde eu vou ver a votação depois. Pode botar na urna aqui e depois eu vejo isso. Mas bom, você esqueceu, Pablo... Você tava com preguiça de andar até aqui, você não me engana. Tô certo. Ai, caraca. Bom, você já pode votar aí também, Crazy. E Pablo pode botar sua votação também. Tá bom. Depois a gente vê o voto da parte do Jiraiya. Tá aqui o meu voto. Tem que assinar o livro? Não precisa assinar. Só bota ali na urna ali, depois eu vejo. Demorou, tá aqui. Pronto, tá. Agora falta o do mais importante, né? Ah, eu... Nossa, cara. Com certeza. Meu voto vai para o... Perfeito. Todos votaram já? Sim, eu já votei. Posso começar aqui a ver quem vai ser o novo Hokage? Com certeza, cara. Boa sorte a todos. E como vocês estão aqui... Menos você, né, cara? Você entra no ouvido e sai no outro. Beleza? Entre vocês dois, vocês treinaram 3 dias seguidos e vamos ver quem se destacou mais. Você conseguiu que habilidade nova, assim? Cara. Por causa que isso pode ser, a gente falando suas habilidades novas, pode ser que a pessoa queira mudar o voto e pode mudar o voto ali se quiser. Tá, eu vou só falar minhas habilidades, eu não vou demonstrar, até porque eu preciso de muita concentração, ok? Beleza. Tá, eu aprendi o modo Sanin dos sapos, agora eu controlo o mundo dos sapos e consigo ter o poder natural. Uau, isso é interessante mesmo. Bom, Drunk. Também com esse poder tem algumas variações de Rasengan. Caraca, legal, hein? Daria um bom Hokage mesmo, cara. Bom, Drunk, eu acho que você não fica pra trás, né? Eu consegui o modo Senin,
Senpou Mokuton, onde tem 1000 mãos de madeira. Caraca, esse realmente é interessante, mano. Foi mal, Crazy, mas esse aqui... eu não preciso mudar meu voto. Ninguém sabe, tanto você. Bom, podemos começar a votação? Alguém quer mudar seu voto? Não, eu tô tranquilo. Não. Eu tenho total certeza que a pessoa que eu votei seria um ótimo Hokage. Eu só quero que o Hokage me fale uma coisa. Bom, até agora não tem Hokage. Né? Não, mas um de nós vai ser. Eu quero picanha todo dia na vila. Meu Deus. Nossa, a vila passando por uma crise, cara. Vamos pra votação, Rony. Bom, vamos lá. Todos vocês dois aí que estão se inscrevendo pra ser Hokage, por favor, sente ali que eu vou fazer a votação agora. Então, Pablo, vamos começar a votação? Você me ajuda aí, cara. Pega dois papéis e eu pego dois papéis. Pronto, peguei esse papéis. Peguei dois papéis também, vamos sentar aqui. Beleza, deixa eu ler aqui o primeiro voto. Drunk. Drunk, ok. Primeiro votado aqui foi Crazy. Tá, vamos agora pro próximo voto. O segundo votado, tá, mano? Segundo votado, isso. Tá vendo esses caras, Drake? Sabe nem fazer uma votação, cara. Que é isso, cara. Fica na sua aí, irmão. Foi mal, Kazekage. Vamos lá, próximo voto então. Voto nulo. Quem que foi o gênio? Boa. Depois eu que não sei, né? Enfim. Cara, não foi eu que votei nulo. Meu, impossível. O quê? Crazy. O quê? Você também, novamente. Duas pessoas votaram no Crazy. É o quê? É, eu acho que é isso, Rony. Tem mais voto, não? Não, teria o Usky a mais, porém ele não tá aqui. Depois eu vou na casa dele e ver. Bom, então agora, Jiraiya, por favor, nomeie o novo Hokage. Pera. Então quer dizer que eu ganhei a votação? Isso tá errado. Aparentemente sim. Cara, eu votei em você, Drunk. Bom, aparentemente, Crazy, você vai ser o novo Hokage. Precisamos apenas do Jiraiya agora para fazer a nomeação, né? Porque eu não posso fazer isso. Drunk, me desculpa, errado, cara. Isso tá errado. Calma, não se exalta. Cara, olha só, eu chamei vocês aqui. Eu sou um menino prodígio, eu treinei minha vida toda para ser um Hokage e ele virou um Hokage. Não desmerecendo o Crazy, ele é forte pra caramba também. Mas não é assim que se resolve as coisas em uma votação de 4 pessoas para resumir a vila em que mora mais de 1000 pessoas. Se não são, cara, os 4 ninjas tá mais aqui forte, quem poderia então falar isso? Eu sou o ninja mais forte. Cara, literalmente, eu chamei você aqui porque você é bem forte. Isso faz parte de uma votação. Se você perdeu, ninguém tem culpa, cara. Só que não adianta você se revoltar, entendeu? A gente tem que ter o novo Hokage fugir disso agora. A gente só vai ter que nomear ele. Você tá aqui, você é um ninja muito forte, cara. Não, você é maior que qualquer outro que tá lá fora. Eu te chamei aqui justamente pra isso, cara. Não tem por que você ficar bravo. Se você tá aqui, é porque você tem capacidade muito grande pra fazer alguma coisa. Você pode sim ajudar o Hokage a proteger a vila, cara. Isso é o dever. Não é porque ele vai ser o Hokage que você tem que deixar de proteger a vila, entendeu? Uau. Eu concordo, Drake. É, a gente pode trabalhar juntos, cara. Não tem... Você é um ninja muito poderoso. Tanto eu, quanto o Pablo, quanto o Rony, até mesmo aquele tarado ali sabe que você é muito forte, cara. Então, tá... Eu não sei o que te falar, cara. Que você vai falar, preso. Rony? Vai, fala. Mano... Eu já falei o que eu tinha pra falar, cara. Você tem que aceitar que agora o Crazy vai ser o próximo Hokage. Mas dito isso... Me desculpa, cara, mas é, não é só o meu voto que é... Que é isso, Drunk, cara? Vai virar as costas? Aqui. Não, volta... Ô, Drunk! Cara, Crazy, que mimado. Não, Crazy não precisa trazer ele. Vai. Ele cara, vai voltar, cara. Pode ficar tranquilo. É normal isso. Ele acabou de pegar o ente dele. Enfim, Crazy, vem cá. Jiraiya te deu o negócio. Meus parabéns, pirralho. Você finalmente conseguiu se tornar Hokage. Eu, como seu mestre, já sabia disso. Pois você foi treinado pelo grande Jiraiya, o mestre do quarto Hokage, né? E agora eu tenho a honra de outro discípulo meu se tornar Hokage. Meus parabéns, sexto Hokage. Bom, Crazy. Cara, eu tô muito feliz, mano. Eu tô muito... Ai, cara, parece um sonho, mano. Tipo, é o meu sonho, eu me tornei Hokage. Mas assim, ainda não tô contente, sabe? Por quê, cara? E o Drunk? Cara, ele vai voltar, pode ficar tranquilo. Isso aí é só calor do momento, mano. Então, e eu votei nele, porque, pô, ele realmente é um ninja muito forte. Fora que já é normal do clã dele ser Hokage, tá ligado? Eu sabe o que é? Como eu ganhei essa votação, cara. Cara, você tá realmente, você se dedicou bastante pra isso. Bom, o Drunk tem uma explicação pra isso. Ele acabou de perder um ente querido, uma pessoa que fazia muito bem pra vila, cara, que ajudava todo mundo. Se a gente ficou triste, imagina ele que é da família, entendeu? Então é algo, tipo, que tem que sentar e conversar quando ele tiver com a cabeça mais fria, mano. Agora não vale a pena. Por isso que o Pablo não deixou você atrás dele. Exatamente. Não tem como você conversar com uma pessoa que tá de cabeça quente. Mas ainda mais agora, isso aí abalou mais ainda, cara. Mas vocês realmente acham que eu sou qualificado pra ser o Hokage da Vila da Folha? Com certeza. Tanto pela sua força, pelo biju também que você tem guardado dentro de você. É verdade. É muito poderoso, garoto, sério. Vejo muito potencial. Pô, muito obrigado, mano. Sabe que você é meu irmão. Só não gostei de uma coisa, cara. O quê? Você é um atrasado pra caramba, realmente, mano.
A culpa foi dele que me deixou no país dos sapos, mano. E nem me ensinou a sair de lá. Parabéns, cara. Agora eu tenho um assunto pra resolver do porquê que o Usk não veio aqui. Eu vou ter que ir lá na casa dele. Tenho uma proposta pra fazer pra ti, Rony. Qual? Cara, eu sou um ninja cabeça dura. Eu com certeza não vou conseguir ser sozinho Hokage. Você já era o braço direito da Tsunade. O que você acha de ser o meu? Ai, que saco, cara. Boa sorte pra vocês, rapaziada. Vou indo, hein? Ah, eu achei que ia ter paz. Eu te dou um dia de folga. Você vai poder folgar um dia por semana. Dois? Não. Só domingo, cara. Por favor, Crazy. E começar o expediente 10 horas da manhã, por favor, cara. Tá bom. Tá bom, você pode chegar todo dia 10h30. Oh, perfeito, agora eu gostei. Valeu, Crazy. Bom, meus parabéns, cara. Agora você fica aí com... Essa aqui praticamente você domina agora, né? Eu vou lá resolver isso aí do porquê que o Usk anda meio estranho, você não percebeu? Cara, é verdade, ele não teve presente nem no enterro, nem aqui. Bom, aí, Rony, sua primeira missão, investigar o que está acontecendo com o clã Hyuga. Bom, valeu. Nossa, eu não acredito que eu vou ter que ser mandado por você. Ai, meu Deus, que saco, cara. Ai, cara, boa sorte. E galera, eu me tornei o Hokage, mano. Cara, desde o meu primeiro dia como ninja, antes de eu me tornar ninja, era o meu sonho. Agora eu acho que eu tenho que buscar alguma coisa que fica aqui. Agora, eu não cuido apenas de mim. Eu cuido de toda essa vila. Todas essas pessoas dependem de mim. Inclusive ninjas que já foram dela. E ali atrás eu posso muito bem colocar o meu rosto. Acho que ficaria perfeito. Mas eu acho que chegou a hora de eu trazer os ninjas que eram dessa vila de volta. Isso inclui Inê, Tereba e mais ninjas. Pois eu vou trazer a paz para o mundo ninja. E eu acho que chegou a hora. Eu finalmente me tornei o Hokage de Konoha. Sim, eu sou o Hokage da Vila Oculta da Folha. E o meu trabalho é proteger toda essa vila e todos os cidadãos. Até porque tem uma organização chamada Katsuki que está fazendo muita maldade. Por algum motivo, eles querem capturar todas as bijus. E eu sou um Jinchuriki, então quer dizer que eles querem me capturar também. Mas agora que eu me tornei Hokage, eu tenho mais responsabilidades. Não cuidar apenas de mim, mas sim cuidar de todos essa vila. Seja do porteiro de Konoha, uma criança, uma linda moça, um lindo rapaz e qualquer pessoas, pois enquanto eu ser Hokage, não haverá indiferenças aqui na Vila da Folha. Bom, mas eu tenho que começar a trabalhar, né? Então eu acho que nada mais justo eu voltar pro meu escritório. E meu Deus, eu odeio essa parte. Hã? Faz tempo, né? Cara, eu não esperava ver você aqui nesse exato momento e agora ainda, né? É, senta aí. Então quer dizer que você vai ficar na Katsuki trabalhando escondido e infiltrado pra pegar informações pra Konoha? Meu Deus, cara. Bom, toma cuidado, se é isso que deve fazer, eu acho que eu tenho que confiar em você agora. Bom, Khan, quais são as novas e boas? E você viu o que aconteceu, né? Vi. Bem, tenho umas novidades boas pra você. O Drunk tá sumido faz o quê? Uma semana já? O Drunk tá sumido desde quando eu me tornei um Hokage. Eu acho que faz umas semanas ou alguns dias, não lembro exato. Bem, tá na Katsuki. O quê? O Drunk tá na Katsuki? É, no... o Inê não vem atualizando seus planos nem nada do tipo. É, tá bem parado lá. Sinto que ele tá planejando alguma coisa. Então quer dizer que o Drunk foi pra Katsuki e o Inê não está pensando em mim agora? Bem, aparentemente não. Ele tá trancado numa sala, num laboratório. E... aparentemente o Drunk deu as células dele. E o que que você... Ah, deu as células. Coisa boa não vai vir daí, mas o que que você acha que pode acontecer? O que que eu tenho que fazer, Khan? Por favor, me dê uma instrução, me ajude, cara. Bem, por enquanto esperar, eu acho. Ai, cara, eu quero te pedir desculpa por ter pedido pra você ter essa parte. Bom, você é meu melhor amigo, cara. Eu não poderia fazer isso contigo, passar por essa dor e sofrimento. Bem, eu escolhi isso quando escolhi ser um ninja de Konoha. Beleza, então, Khan. Eu conto contigo pra tudo. Falou, viu? Falou. Boa sorte, cara. Pablo? E aí? Eu escutei tá falando com quem? Cara, é que, bom, você vai me entender, né? Você é um Jinchuriki. Ah, tá. É obviamente, cara, que o seu bichão aí. Não, não era. Você viveu sozinho. Você viveu sozinho? Eu nunca te perguntei isso. Tipo, só a vila te evitava? Não, eu sempre fui um cara carismático lá. Ah, é porque assim, eu nunca tive amigos, então aprendi a conversar com clones desde sempre. Tá, legal. Enfim, eu quero falar com você sobre respeito. Eu gostaria de falar com você que eu irei sair da vila por um tempo. Teria problema? Cara, bom, primeiramente você não precisaria nem falar comigo. Você é um Kazekage. Mas assim, toma um lamen aí, vai. Vamos ficar à vontade? Vamos. Esse aqui é o lamen mais gostoso do mundo, cara. Do Ichiraku, tá? Na promoção. Então, ô Pablo, deixa eu me sentar aqui só pra eu ficar mais confortável. Claro, pô. Eu vou ficar aqui em pé, né? Obrigado aí. Opa, não, então, ô Pablo, pode sim sair da vila, mas você sabe que estão atrás de você, né? Não, sei, mas relaxa. Não se preocupa comigo, não. Não, eu confio na sua força. Mas vamos fazer um acordo, então? Vamos. Querendo ou não, Konoha precisa de você, certo? Certo, correto. Você precisa de Konoha, tá certo? Sim, realmente.
Então, vamos fazer um trato. Se acontecer alguma coisa, você me escreve uma carta. Eu vou deixar o Hirashin marcado em você e eu vou até você. Tá bom, pode ser. Pode e ser. Se alguma coisa acontecer com Konoha, eu mando um sap falar contigo, fechou? Ok, ok. Tá, deixa eu só... Não ia demorar tanto. Calma aí, deixa eu marcar aqui o Hirashin em você. Pronto. Obrigado, cara. Ô, tamo junto, cara. Boa sorte, Pablo. É nóis, irmão. Tá, o Pablo saiu da vila e agora temos um ninja a menos. E com quem será que o Pablo tá falando? Que cara esquisito. O Rony tá vindo pra cá, será? Oxi, o Rony tá vindo pra cá, mano. Mas o que será que o Rony quer? Se bem que ele é o braço direito do Hokage, então sempre vai ter problemas pra mim. Eu não sabia que ser Hokage era tão difícil assim, cara. Meu Deus do céu. Ah, lá vem eles. E aí, Hokagezão? Cara, o Uski? É. Por que você tá machucado? Não importa muito. Tô, toma um lame aí, isso daqui sempre ajuda tudo. Ah, cara, não ajuda ele agora, mano. Temos que conversar. Mas ele é nosso amigo. Cara, então, ele pode até ser a nosso amigo, mas a gente vai ter que julgar ele. Julgar? O que que ele fez? O que que você fez, Uski? É exatamente, cara. Não fez nada, não. Cara, ele fez sim. Tá. Na cabeça dele, ele não tá errado, mas você não vai acreditar nisso. O que eu descobri, ó, aquele dia... Lembra que, pra começar assim, ó, ele não tinha vindo na votação do Hokage, certo? Certo. Eu desconfiei. Então eu fui na casa dele, não consegui. Seja metido, nem nada. Eu entrei no quarto dele. Você lembra quando eu desconfiava daquela kunai? Cara, posso fazer uma pergunta pro Uski? Pode, com certeza. Você tá surpreso que eu sou o novo Hokage? Você não demonstrou nada? Você já sabia disso? Não importa muito pra mim. Nossa, cara, eu sempre fui tão seu amigo, cara. Você, tipo, nunca demonstrou nenhuma compaixão por mim. Cara, parabéns que você virou da Hokage, mas como disse, não importa muito. Tom Lame. Cara, para de ajudar ele, mano. E me escuta, Crazy. Foi me mal, escuta. Cara. Tom Lame também. Me escuta, cara. Eu não quero Lame, mano. Eu não quero Lame. Esse cara, ele tem um laboratório na casa dele, mano. Ele faz pesquisas científicas, mano. E, bom, isso pode não parecer bobeira na sua cabeça, mano. Quer dizer, pode parecer bobeira na sua cabeça, porque você é bobão, mano. Entendeu? Mas você tem que entender que isso é proibido na Vila da Folha. Qualquer tipo de experimento científico, assim, que envolve dentro daquele laboratório dele, tá errado. Tem desde a evolução de Sharingan que eu vi e ele escondeu as outras provas. Então, eu não sei o que ele escondeu lá. Eu não sei o que ele é capaz de fazer. Mas, cara, você tem que me escutar e entender isso agora. Isso aqui é errado. Chega de Lame, mano. Chega de ser bobão. Você é Hokage agora, cara. Cara, bobão é você, mano. Mas, Uski, você realmente fez isso? Eu vou admitir, fiz tudo isso. E você se orgulha disso? Me orgulho. Ai, meu Deus, por que não para de aparecer problemas pra mim? Tá, e o que você pensa em fazer, Rony? Temos que julgar ele. Tá. Ô, Uski, esse cara aqui, ele é o braço direito do Hokage, eu não sei se você sabe disso. E, bom, ô, Rony, aqui agora eu tô com uns assuntos, tipo, bem tenso, tá ligado? Eu vou ter que falar contigo, mas eu vou deixar nas suas mãos o que você vai fazer com o Uski. Na real, eu tenho uma ideia. Tá, na real, acho que o que eu pensei é o que você pensou. Você pensou em prender esse cara? Sim, deixar ele preso por algum tempo pra ele tentar ver e tentar entender a merda que ele fez, entendeu? Nada de errado. Na sua cabeça, não, mas é porque você não avisou a gente, cara. Você não falou que isso seria por bem da Vila da Folha. Você simplesmente foi lá e fez escondido de todo mundo. Claro, isso podia, errado, sim, né? Beneficiar. Na nossa visão, é, mas você poderia beneficiar a Vila da Folha também com algo, sim, entendeu? Como se eles deixassem. Beleza, você não precisa... então. É. Tá. Eu tenho uma... Uski, você consegue acompanhar o Rony por um pouquinho e já eu resolvo o seu caso, cara? Eu prometo que eu vou resolver isso. Ele tá preso na sombra dele aqui. Eita, Prila. Ah, deixa eu liberar o Jutsu, calma aí. Pronto, Uski, pode... Só não foge, cara, senão... Oh. Eu tô machucado, não consigo. Beleza. Nossa, lá na cadeia você consegue... Na cadeia, coitado, mano. Ô, Uski, meu amigo. Tá, na cadeia não, nós não vai deixar você preso. Mas por enquanto, até eu conseguir pensar nisso... Tá bom, Rony, você pode curar os ferimentos dele lá? Cara, eu até posso, mas eu quero um julgamento bom pra isso. Tá, ô, Uski, você quer ser curado antes de tudo? Eu tenho que ser, né? Tá dando pra caramba. Mano, você me perdoa por ter feito essa pergunta? Cara, para de falar assim, mano. O cara tá fazendo coisa errada. Você tá... Ele é nosso amigo, cara. Por favor, seja um... Nosso amigo tá sangrando, velho. Um pouco mais frio, cara. Pense em... Uski, você tá com dor. Ó o barulho de dor dele. Faz aí, Uski. Mano, eu não tô nem aí pra barulho de... Viu? Ele tá com dor, cara. A gente tem que curar. Eu sou o Hokage, eu cuido dos ninjas da Folha. Quer que eu cure mesmo? Tá aqui na minha mão. Não, não, não. A gente tem que curar da maneira certa. Você acha que... Cara, você tá ligado que ele pode fazer coisa... Coisas Uski. Que pode ferrar com a Vila da Folha, tá, mano. Você tá, meu tá Deus, bom, mano, tá bom, calma quê? Aí. Por quê? Que eu fui virando? Calma aí. Uski, então, ó, vamos conversar então da maneira correta. Agora você é uma pessoa madura, certo? Certo. Se o Rony te curar, você promete seguir ele e obedecer às ordens dele? Ele vai seguir do mesmo jeito. Você vai estar tá dando falando a sua palavra, a sua honra como ninja, como pesquisador e cientista. Ou você quer dizer que se você fugir, um pesquisador e um cientista não tem honra alguma? Então. Tá, eu faço isso. Na real, eu vou com vocês, tá? Você é meu amigo. Vamos lá, Rony. Vamos ver esse caso. Ai, aqui. Finalmente, você pensou como Hokage. Vamos lá. Então, Uski, vem aqui que essa daqui é uma
prisão meio que especial de Konoha, tá ligado? Tipo, só os maiores ninjas ficam aqui. O quê? É, você já sabe o que vai ter que passar, né? Rony, faça sua parte, cara, aí. Vamos lá que agora eu vou ter que bater uma fotografia sua, amigão. Prometo que não vai doer nada, Uski. Afinal de contas, essa é uma foto, né? Vamos mostrar isso. Vem um pouquinho mais pro lado. Fica retinho aí, bonitinho. Dá um tapinha aqui pra frente aqui pra ficar retinho. Meu Deus. É, pra dar um tapinha pra frente, não no... não nele. Você vai ficar mais uma semana agora pra aprender. Mentira, pô. Tá, olha aqui pra frente, isso. Mostra seus lindos olhos. Vamos lá, mostra esses lindos olhos aqui. Pronto. Tirou? Perfeito, tirei. Coloca a fotografia aí. Vamos botar aqui agora o mais novo preso da Vila da Folha. Meu Deus. Ô, Uski, coloca aí a foto aí, pô. Aê. Então, não, tá perfeito, mas assim, o meu parceiro Uski, mano, já ouviu, resolveu o seu caso, eu vou, entra aqui antes de tudo, né, por favor, o Rony vai te curar, tá ligado? É, acho que é melhor por aqui. Cura aí. Ô, Hokage, você tá tão ocupado assim, cara, você tem que me ajudar aqui, cara. Cara, não tem só curar o Uski, aê, cura ele. Tá curando aí? Tá, tô curando, mas o Machoca vai embora. Ô, Uski, você tá usando uma roupa por baixo? Ele curou a roupa também. Caraca, Rony, você tá evoluído, hein? Gostou? Porra, ficou massa, hein, mano. Quer que arrume essa sua roupa aí toda estranha? Mano, eu tô usando simplesmente o manto de Hokage. Você tá falando que você tá estranho? Não, de baixo, cara. Ixi, mano, não quero não. Fica só de perto de mim. Sai de perto de mim. Essa roupa lá. Não, sai de perto de mim. Mano, assim, aqui, ó, Uski, aqui é o lugar que você vai ficar por um tempinho. Assim, cara, você pode até tentar usar chakra, mas a partir do momento que você tá aí dentro, você sabe que não consegue, né? Peraí. Sabe o que você faz? Deixa um clone aqui vigiando. Boa ideia, vou fazer isso agora. E agora você vai ter um clone meu e pronto, uma marca do Hiraishin também. É, impossível você sair daqui, cara. Ah, e se você irritar esse clone tem uma amiguinha que você não vai querer conhecer também, tá? Eu vou deixar uma amiguinha aqui também. Meu Deus, eu tenho medo desse cara. Boa, já que é sua, minha vez também de mostrar minha força como Hokage. Agora, gostou? Vamos lá, agora você tá bem protegido aí também, cara. Ninguém vai vir aqui te assaltar, não. Beleza. Até porque você é um presidiário, né? O máximo é um ladrão aqui do seu lado. Ele é nosso amigo. Ele é nossa. Ô, Uski, é que, tipo, tá acontecendo algumas coisas e já eu resolvo o seu caso, demorou? Tranquilo, eu mereço ficar aqui, né? De acordo com vocês, mesmo achando que não, mas é que eu ainda não sei o que aconteceu, tá ligado? Só que um dia isso aconteceria. Ô, Uski, é que, tipo assim, cara, eu ainda não sei o que aconteceu e eu não posso agir por cima da palavra do Rony. Tá, vou deixar você tirar seu descanso aí. Tamo junto, meu parceiro. Problema resolvido, então? Ai, problema atrás de problema. E, ô, Rony, o quê? Guarde o tempo que você tem, monte uma estratégia, use todo o seu QI, gasta toda a sua mente. A gente precisa de uma estratégia pra derrotar a Kati. Ah, não, cara. Mano, eu preciso de você, Rony. Você me disse das férias, cara. Eu prometo que depois disso eu te dou umas férias de um ano. Um ano? Um ano. Uou! Boa, cara. Mas isso não envolve eu morrer, não, né? Não, e... Não, cara, que isso, mano? É porque talvez você queira me dar férias pra sempre, cara, sei lá. Cara, eu vou pensar no que tá acontecendo, fechou? Tá, beleza. Mas assim, quanto tempo você tá falando aí? Não tem um certo tempo, nada? Só vou montar uma estratégia e tal? O mais rápido possível. Meu Deus. Ah, tá. Uma estratégia pra derrotar Katsuki. Bom, eu tenho um lugarzinho lá que eu posso montar algo. Valeu aí, Roca. Qualquer coisa você me chama, beleza? Tamo junto. Bobão. Valeu, Rony. Ah, bobão é você. Pelo amor de Deus. Sai fora, seu fracote. Fracote é você, ô bobão. Ah, mano, o cara tá me xingando, cara. Bom, as coisas estão começando a ficar delicadas. Trunk tá na Katsuki. Uski tá preso e condenado. E o Inemafu agora tem Rinnegan. Bom, eu acho que chegou a hora de eu pensar numa estratégia. Pois Konoha também não vai ficar sem fazer nada. Raze? Opa, voltou, cara? Faz quanto tempo? 10 dias? É, por aí. Bem, tem informações novas. Informações novas? Pode falar, meu bom. O Katsuki conseguiu todas as bijus menos a Kurama. Todas as bijus menos a Kurama, cara? E o Ine continua trancado no quarto. Tá, isso é um problemão, né? Só que agora ele tá rindo e às vezes gritando de dor. Bom, eu falei, eu já vou te passar aqui. Como o Rony é o cara mais inteligente daqui, eu falei pra ele faz uns 10 dias pra estudar a fraqueza de todos os membros da Katsuki. Todos. Uhum. Bom, todas as biju, então quer dizer que logo, logo ele vai vir atrás de mim ou é impressão minha? Não, não é impressão não. Bom, acho que é certeza. Eu tenho uma estratégia então, cara. Na real, uma estratégia não, eu tenho uma ideia. Eu vou chamar o Pablo, que tá fora da vila. Eu vou falar com o Rony pra ele montar uma estratégia. Eu vou tirar o Uski da cadeia e a gente vai elaborar um treinamento em cima das fraquezas da Katsuki pra ver a melhor combinação de ataques, as melhores duplas, tudo, pra Konoha não sofrer. Certo. E, bom, você sabe das habilidades de todo mundo. E nós sabemos
sabe da sua. Porém, eu acho que não é seguro eu revelar agora o nosso plano. Eu acho que depois que todo mundo já tiver treinado, confiante, eu falo sobre isso. Pode ser? Você que escolhe. Você é o Hokage. Eu acho que é o caminho mais certo a se seguir. Porque, pô, o Usuki acabou de ser preso. E eu vou falar agora sobre o Drank. Então, pode ser um baque muito grande pra eles. É, bem, ao seu dispor. Eu vou então. Beleza, conto contigo, Kan. Problemas e mais problemas. Então, quer dizer que a Akatsuki já conseguiu todas as bijus e que eu serei o próximo? Tá, eu acho que chegou a hora de Konoha mostrar o seu poder. Pois não iremos nos render. E vamos vencer e derrotar todos os ninjas que amedrontam o mundo ninja. Todos os malvados, todos os Nukenins, todos os ninjas patifes. Pois o bem sempre vence o mal. Eu acho que chegou a hora de eu falar com o Rony. Oita! E aí, Rony? Caraca, você escuta o que eu falo? Mano, eu deixei um Hirashin contigo, mas não vem ao caso. O que que vem ao caso, então? Precisamos marcar uma reunião urgente e soltar o Usuki. Ai, graças a Deus, cara. Eu não aguentava mais ficar aqui, não. Olha o tanto de coisa que tem aqui, cara. Tem papel, relógio, calendário, papel e livro. Meu Deus, eu tô ficando louco, cara. Cara, bom, eu vou marcar você e vai nós dois pro Usuki, beleza? Beleza. Não foi exato, mas eu consegui, Rony. Vamos? Vamos lá. Beleza, vou abrir aqui e a gente precisa falar com esse cara, mano. Usuki? Oxe, ele tá ficando louco já? Cara, eu vou soltar você. Só que assim... Ah, obrigado. Vamos entrar num acordo? Tudo bem, você é cientista, você gosta de estudar sobre o mundo ninja. Eu vou entrar aqui na prisão com ele. Qualquer coisa, Rony, você solta aí. Eu não vou tirar ninguém, não. Tá. Usuki, você é cientista, você nasceu em Konoha e você é o ninja de Konoha, certo? Sim. Você ama a sua vila? Cara, porque eu, como Hokage de Konoha, eu amo todos os habitantes da vila. Isso inclui você. Porque, pô, você é meu amigo, eu cresci junto com você, você é um ninja muito poderoso. E diversas vezes você demonstrou ser útil por Konoha. E, cara, eu entendo o seu lado de você querer ser um cientista, eu entendo o seu lado de querer estudar. Até porque eu acho que isso é uma parte bem inteligente da sua parte, sempre querer saber mais as coisas. Mas, talvez o caminho que você escolheu não seja o melhor. Mas, assim, eu como Hokage da Vila da Folha, eu permito você fazer experimentos. Eu permito você continuar estudando, tendo o seu laboratório, porém com uma condição, Usuki. Você não pode matar ninguém e nem usar humanos como cobaia. Mas, assim, Usuki, por dentro você ficou aqui dias e dias, você deve ter se sentido sozinho. Mas dentro de você... Então, mas... Dentro de você, eu sei que você tem um potencial enorme. Assim como, pô, a grandeza do seu clã, o clã Hyuga. Um clã que sempre ajudou a Aldeia da Folha. E eu sinto que você pode ser algo a mais, cara. Eu sinto que a nossa vila precisa de você. Eu preciso de você. Saco, cara. O Rony precisa de você, cara. Eu não preciso, não. Ele precisa de você. Então, mano, por favor, Usuki, venha pro nosso lado e empreste sua força, cara. Seja um aliado nosso. Eu tenho uma contraparte sua. Qual? Eu posso usar pessoas que morreram em guerra, em batalha. Mas eu não vou eliminar ninguém. Mano, isso é delicado, Usuki. Porque eu acho que... Mas é que todas as pessoas, cara, tem que ter um enterro digno, tá ligado? Ai, Crazy, para de ser assim, cara. A gente precisa do Usuki. Ele é importante, ô Rony, pra Eu sei, mas eu tô a favor dele nisso, mano. A pessoa morreu, tá bom. Deixa o cara fazer o experimento dele, mano. É o bem pra vila, mano. Ele vai estar trabalhando junto com a vila, cara. A gente pode ter muito benefício com isso. E afinal, a pessoa tá morta, cara. Pô, deixa ela descansar em paz, mano. De repente era o desejo dela. Deixa ela descansar em... Vamos fazer assim então, Usuki. Pessoas que tiverem acordo contigo, você pode usar o corpo delas, mas elas têm que dar a permissão. Eu tô de acordo, mas não vai usar o meu não, hein? Tá louco? Pode ser? Pra ser como um desejo delas? Pode ser. E sua grandeza vai ser falada pelo mundo ninja, cara. Você vai ser um dos maiores ninjas do mundo. Então muitas pessoas vão querer ser seguidor seu. Não, com certeza, cara. Você vai fazer parte de Konoha? Aceito o trato. Boa, tamo lá, hein. Konoha, hein. A gente já trocou uma ideia aquele dia lá. Eu sei coisas suas. Então você sabe que você vai ter que deixar algumas coisas de lado. Bom, Usuki, é que eu não sei como você viveu. Mas assim, tipo, eu não tive família. Eu nunca conheci meu pai, nem minha mãe. Demorei pra ter amigos, não tenho irmãos. Mas pra mim você é família, cara. Então, tipo, eu quero que a partir de agora todos nós sejamos considerados família pra você também. Então, sim, por favor, sim. Qual favor? Eu preciso terminar uma coisa. O quê? Eu preciso sair da vila por um tempo. Cara, eu deixo você sair da vila, mas a gente pode... Sim. A gente necessita ter uma reunião antes. E você tem que me dar sua palavra, que quando eu mandar o meu sapo, você volta pra vila. Uhum. Qualquer coisa, eu marco um Hirashin em você, te busco, mas se você quiser privacidade, eu nem marco. Pô, eu tô mostrando que eu confio em você. Então, beleza, então, pode... Não é legal
soltar você. Tá, pode soltar nós aqui, ô Rony. Não vou. Eu confio nesse cara, mano. Não vou soltar você, não. Você tá preso. Não, solta aí, Rony, vai. Aê. Verdade. Bom, Uski. Ô, Crazy, depois eu preciso trocar uma ideia com você. Algo a respeito que... Você podia deixar o quadro aí, cara. Não, tá, mas... Ele vai deixar. Esse aí é o primeiro preso da Vila da Folha aqui, cara. Ô, Uski. Tem que ter uma recordação, né? Ó, isso daqui que eu tô na mão, eu concordo com o Rony. Eu deixaria a foto aí, que tá bem engraçada. Mas assim, Uski, esse daqui é o item mais importante que eu tenho na minha vida. É a minha primeira bandana de quando eu me tornei um Genin. Todo mundo desacreditou que eu ia conseguir. E pra demonstrar... Que história triste. A minha confiança em você, a partir de hoje eu vou deixar minha bandana contigo. Nossa, cara, você é muito idiota, Crazy. Por quê, cara? É muito bobão, cara. Vai, vamos aí. Você é bobão, Crazy. Vem, que eu preciso fazer uma reunião. Crazy, tem como a gente trocar uma ideia rapidinho? Cara, sim. Ô, Uski, você pode me esperar na minha sala? Posso. Beleza. É aqui, cara. Então, Crazy. O quê? Já foi. Assim, aquele dia eu não consegui entrar em detalhes com você porque você tava ocupado. Mas, bom, você sabe algo a respeito do Khan? Cara, do Khan eu ainda não sei. Mas... Por favor, se você sabe, me fala, porque eu sei. Você sabe o quê do Khan? O Uski me admitiu. O quê? Só que eu não sei agora ao certo. Ele pode estar fazendo qualquer coisa, mas ele é um membro da Katsuki. Não, eu garanto que o Khan não é um membro da Katsuki. Ele é, cara. Era um contato com o Uski tinha e ele me admitiu isso. Eu queria trocar essa ideia especialmente pra você e mais ninguém. Mano, beleza. Vem aqui. Eu, antes de me tornar um Hokage, pedi pro Khan se infiltrar na Katsuki. Como ele é o Uchiha, ele ia conseguir. Pois o Ine tá planejando atacar a vila. E ele vai nos avisar quando ele vai atacar, aonde, a hora e vai passar as fraquezas. Tanto que no momento eu sei que o Ine tá muito ferido. É só isso? É sobre isso a reunião. Vem cá. É só isso mesmo, Crazy? Não, agora eu preciso falar com todo mundo. Vem cá. Crazy, por que você não me falou isso antes, cara? Podia ser melhor na minha estratégia. Cara, é porque eu não... Beleza, Uski. É porque eu... Tá, depois... Ô, Uski me quebrou, mas beleza. Aceita aí. Bom, como vocês viram, a minha sala tá cheia de papéis, anotações e etc. Porque nesse tempo eu tava estudando tudo sobre a Katsuki. Mentira! Você é bagunçado, mano. Bagunçado, é verdade, cara. Cara, eu tô me esforçando tanto pela vila e você está me chamando de bagunçado, cara. Você é bagunçado. Tá, enfim, vamos então à conversa? Vamos lá. Ó, assim, eu tenho fontes dentro da Katsuki que revelou muitas coisas sobre nós. E calma aí que eu tô escutando alguma coisa. Se tem alguém aí fora, entra. Dá licença, cheguei mais cedo. Já voltou? Já voltei, mano. Senta aí, Pablo. Palavra muito importante, reunião de última hora. Tá, pode falar. E aí? Bom, como eu já falei pro Rony e também falei pro Uski, agora chegou a sua vez de saber, papo. Eu tenho um informante dentro da Akatsuki, cara. O quê? Sim. E vocês apoiaram isso? Calma, isso não vem ao caso, eles não sabiam disso. Mas o porquê eu tenho um informante dentro da Akatsuki? Isso foi muito, muito útil. Porque eu consegui informações que vão valer ouro pra nós. Afinal, quem é esse informante que você tanto fala? Bom, essa pessoa, infelizmente, eu ainda não posso revelar. Mas logo, logo eu vou falar pra vocês, tá bom? É, você como Hokage não vai falar pra mim. Por que você não pode revelar, cara? Ô, Uski, você me entende, né? Se eu falar isso agora, talvez os nossos planos foi por água abaixo. É por conta disso. Não é isso não, cara. Bom, eu acho que eu não confio em você, Pablo. Enfim, vamos resumir? Claro que eu confio, ele é meu irmão. Assim, bom, o Ine conseguiu capturar todas as biju. A única que resta sou eu. Sério isso? Já? Sim, a única que resta sou eu. E, Pablo... Você tem que sair daqui rápido, mano. Você não pode ficar aqui, não. Não. Ele vai querer vir atrás de você. Crazy, ele vai querer vir atrás de você. Presta atenção, por isso que eu tenho informante. É, assim, disso eu realmente não sabia, mas ele conseguiu pegar, acho que 40% da sua biju. Quê? Sim, mas... Tá tranquilo. Ainda ele não pode fazer o que ele quer. O que ele quer, eu não sei, mas ele precisa de todas as biju. Mas falta eu. Chris, o que você tá fazendo aqui ainda, cara? Então é sinal que você pode ser essa salvação pra qualquer coisa que pode vir, cara. Se você ficar escondido ou tentar se manter vivo, pelo menos, pode ser que algo de ruim não vai acontecer. Não iria adiantar, cara. Não iria adiantar. Rony, não tem essa. Eu tenho certeza que aquele esquisito louco vai vir atrás do Chris de qualquer maneira. Eu sei, mas a gente tá aí pra isso, né? Calma. Cara, mano. Sabe por que não iria adiantar? Porque, bom, o Uski tem uma Genki Genkai. E, bom, ele sabe como ele pode enxergar. Eu vou falar uma revelação bombástica. Fala essa revelação bombástica. O nosso amigo Drank tá sumido desde que eu me tornei um Hokage, ou seja, faz mais de 20 dias, certo? Sim, faz semana já. Uski, como você é inteligente, eu vou te dar um chute. O que você acha que o Drank tá fazendo agora? É sincero. Uhum. Pela demora dele, por algumas outras coisas que eu não quero falar, tá escrito que ele tá na Katsuki. Exato. O Drank. Ele não curtiu eu ser o Hokage. E o que ele fez? Deu o DNA dele pro Ine e agora ele é usuário não, do Rinnegan. Não, isso é doideira, isso é doideira. Não. Fala não, sério, nossa, mano. Não fala isso, tá, mas vem cá. A Akatsuki tá virando ponto de refúgio de Konoha? Cara, a gente vai ter que resolver isso. Por isso que, Uski, você é a peça-chave pra nós, cara. Você tem... É um cientista. Eu vou te dar a liberdade de você fazer o que quiser pra nos ajudar. Menos matar pessoas. Ah.
É, aí vai lá e junta com a Katsuki. E aí, o que acontece? Não, o Usuki tem... Ele, eu tenho a confiança dele e ele tem minha confiança. Eu não confio muito nele, não. Depois do que eu vi, foi mal. É que você, Crazy, eu já falei, você confia em qualquer pessoa, cara. Você tem que parar de ser assim, você não é muito bobão, velho. Não vem ao caso. Posso falar agora? Vai, termina de falar. Então, e o Ine tá com o Rinnegan. E o Rinnegan consegue localizar qualquer chakra. Ele conhece meu chakra. Então não adianta eu fugir. Então eu tenho uma ideia. Por isso que eu falei, Rony, pra você estudar o máximo possível. A gente conhece os membros da Katsuki, certo? Sim. Ine, Tereba e Drank. E Kan. E Kan. Esqueceu do principal. O Kan não é da Katsuki. Ele assim. É, cara. Minhas dúvidas já... Mano, eu tenho certeza. Confia em mim. Só confia em mim. A gente sabe os membros e conhece os poderes dele. Se a gente conhece os poderes dele, o que, que a gente conhece também? Fraqueza dele. Exato. E é por esse motivo que eu tive uma ideia. Mas eu só vou conseguir colocar esse plano em ação e salvar o mundo ninja. Não salvar. Todos nós vamos salvar o mundo ninja. Se tiver a cooperação de todos nós. Ou seja, nós quatro que estamos sentados nessa mesa. Assim. Que saco, cara. Rony, você sabe os seus adversários. Usuki, você também. Os dois são a mente pensante. Eu e o Pablo somos força bruta. Então, o que... E burro também. Ai, cara. O que que impediria de nós começar uma preparação e um treinamento explorando as fraquezas de cada um da Katsuki e a melhor combinação de ataques? Fechar duplas. Eu acho uma boa, hein? Bem, tudo bem, mano. Tem que resolver umas coisas antes que eu falei com você. Filho. Certo, mas eu posso soltar uma revelação bombástica, Usuki? Você vai ter que ser muito rápido. Caraca, pela primeira vez o Crazy pensou, ah, que mundo bom que eu tô vivendo. Você viu tanto que eu estudei? Você viu? Mas enfim, chega de piada, porque agora é um assunto mais sério ainda. Usuki, você tem um tempo pra ficar fora da vila. Quando precisar, o meu sapo vai te avisar, mas você tem que voltar o mais rápido possível. Certo. Rony, tem alguma coisa que você queira aprender? Cara, eu precisava do Pablo. Ai, lá vem essas crianças, tá? Criança o quê, mano? Oh, então, eu precisava pegar o estilo lava, porque faz parte da estratégia que eu montei. Eu teria que de ter o estilo lava. E só esse cabeçudo aqui pode me ensinar. Tá, eu te ensino, vai ser um prazer ensinar você. Ai, ai, como eu gosto. Para de rir, Kazekage. É, tá bom, tá bom. Mas eu posso falar um pouco pra vocês que eu aprendi também? Pode, pode. Bom, calma, calma. Não mostra agora, porque a gente não sabe a nenhum momento se a gente tá sendo espionado ou não. Tá, tem um ponto. Então, o lugar do nosso treinamento vai ser secreto. Onde só quem tem a minha permissão consegue entrar. Ou seja, ninguém vai assistir esse treinamento. Ninguém. E isso vai ser feito através do chakra. Então, assim, Rony, você vai treinar com o Pablo. Mas vocês têm poucos dias. Vocês têm, no máximo, 5 dias pra treinar. Que 5 dias? Ele... Cara, ele tem todas as Biju e o Rinnegan. Eu sou eu, cara. Tá, eu confio em você, Rony. Você tem potencial pra isso. Usuki, você acha que em mais ou menos 10 dias é o suficiente pra você ficar fora da vila? Não, amigo. Quanto tempo, cara? Um mês e pouco, hein? Um mês? Ai. É doideira, Chris. Não aceita. Mano, mas... Não confia nesse cara, não, cara. Calma aí. Por favor, mano. Se eu te chamar, você volta, independente de ser um mês ou não? Ele não vai voltar, Chris. Você volta em um dia? Em 2 dias, máximo. Tá, você tem minha confiança. E eu... Ele me retirar, né? Porque eu preciso fazer logo minhas coisas pra não atrasar você. Certo. Onde que tá o papel da minha demissão aqui, por favor? Cara, e não tem o que eu fazer. Qualquer coisa, eu tô aqui em cima. Eu vou estar treinando o mentalmente pra ficar mais forte. Ah, fala sério que esse vai ser seu treino. Aí você tá de brincadeira. Cara, força eu tenho. A única coisa que eu não tenho é controle de chakra. Como eu posso treinar o controle de chakra? Que burrice você tem pra confiar em todo mundo. Olha o garoto. Ele é nosso amigo, Pablo. Ele é nosso amigo, Pablo. Ô, Pablo, como é que eu consigo demissão de algum Hokage aqui? Não é demissão, não é demissão. Novamente. Ô, Pablo, pensa comigo. A gente perdeu. Até então, Drank, Tereba, Ine e, entre aspas, o Kan, certo? É. Correto. O Ine tem todas as Biju, menos a minha, certo? Certo. Ele tem o Rinnegan, certo? Uhum, se eu simplesmente ignorar o Usuki, isso quer dizer que a gente tá perdendo poder de batalha. E ele é um Hyuga, do clã principal. Ele é um Hyuga puro. Então você sabe o potencial que ele tem. Não, eu sei, mas um mês não... É doideira. Cara, doideira. É melhor arriscar, confiar e ver no que vai dar. Eu acho que o Rony concorda comigo. Se for pensar e analisar friamente, é a única escolha, posso ser Rony. Sincero? Posso ser sincero? Pode. Não, concordo. Cara, é a nossa única opção. Você sabe disso. É mais inteligente que eu, Rony. Eu sei, cara. Mas aí vem o caso que eu não tenho confianças em pessoas mais depois de todo mundo que saiu da vila. Mas concorda comigo, ô Rony. Se o Usuki for do nosso time, se ele lutar pelo nosso lado, ele não vai ser bem útil? Vai ser útil, com certeza. E quem vai provar que ele vai fazer isso? Eu. Você. Eu. Oh, meu Deus, cara. Não. Bom,
não. Você sabe que ele é uma das únicas pessoas que consegue derrotar o Tereba. Então a gente precisa dele. Isso sim. A gente precisa dele. Na então, verdade, o Usk, ele tem um laboratório. Ele é capaz de se aprofundar nos estudos e fazer qualquer coisa, cara. Então. Como é um laboratório? Vocês estão sabendo de muita coisa, né, mano? Pablo, eu vou resumir pra você. O Usk foi preso porque ele tava fazendo um laboratório secreto. Até então, Konoha era proibido de fazer experimentos ninjas. Porém, eu permiti o Usk fazer isso. Porém, em troca, ele ia ser ninja 100% de Konoha. Porque pensa comigo. É melhor ele ser do nosso time do que contra nós. Como você derrotaria o Usk? Cara, é bom cortar o mal pela raiz agora, né, amigão? Olha só, Pablo, pensa comigo. Esse cara, ele tá confiando em alguém que foi preso agora, que a qualquer momento pode criar algo que a gente nem imagina que pode existir aqui, entende? E ele pode simplesmente destruir Konoha se ele quiser. Então, cara... Aonde o Usk nasceu, Rony? Ele nasceu aqui, cara, mas não muda o fato. Qual vontade tem dentro do Usk? Eu não sei. Ah, a vontade sei, do fogo. Tá bom, boa. E aonde que o Inê nasceu? Eu não vou abandonar o meu amigo, cara. Aonde que o Inê nasceu? Tá bom, não quero saber mais, Rony. Bom, tá amanhecendo e seria melhor vocês irem comigo logo, não é mesmo? É verdade, vamos lá. 5 dias pra você aprender esse seu jutsu. Nossa, vai demorar muito. Boa sorte. Eu tô aqui em cima olhando a vida inteira. Jamais me decepcione, entendeu? Cara, confia em mim, sabe por quê? Com o meu modo sábio, eu tenho chakra natural. Ou seja, eu posso sentir a presença de qualquer coisa que está vindo pra vila. Qualquer coisa. Tá bom, ok. Vamos, Rony. A não ser se for um teleporte, mas eu acho que ninguém deles pode se teleportar, né? Acho que não, enfim. Senão o Canteria me fala... Tchau. Eu não sei, eu não vou falar mais... deixa quieto. Eu não vou falar mais nada, não tenho voz nessa bosta aqui mesmo. Que coisa difícil. Meu Deus, eu nunca imaginei que ser Hokage seria tão cansativo assim e doloroso. Porém, eu acho que tudo deu certo. Eu confio no Usk, eu confio no Rony, eu confio no Khan e eu confio no Pablo. Agora tá na hora de eu observar a minha vida inteira e começar o meu treinamento, pois eu vou aperfeiçoar e conseguir o poder máximo do meu modo Sanin. E assim começou o treinamento de Crazy Mew 7. Ele precisava aperfeiçoar o poder do modo sábio para ter força suficiente para derrotar qualquer mal que aparecesse na Vila da Folha. Crazy? Cadê você? De atrás. Ô, doido, você voa? Mano, eu faço muito mais que isso. Tá, me entendi, cara. Mano, esqueci que você teleporta, eu não consigo sentir sua energia. Entendeu? Entendi. Mas quais são as novas, Campos? Você tá vindo aqui falar comigo? O que que tá acontecendo? O Inê despertou o Rinnegan já. E, bem, ele criou 6 caminhos. Ele criou 6 caminhos? Sim. Cada caminho tem um poder diferente. Eu vou estudar como derrotá-los e trazer uma estratégia pra você. Mas a gente não tem muito mais tempo. Então quer dizer que tá chegando a hora. É. Tá, então eu vou ter que... Eu acho que essa é nossa última reunião antes de dar reunião com todo mundo. Então acho que eu tenho que reunir todo mundo, né? É. Bom, eu vou mandar esse meu sapo chamar os ninjas que estão fora da vila de volta, pode ser? Tá bom. Bem, lembra de uma coisa. O alvo é você, então os ninjas terão que te defender. Pode ficar tranquilo, cara. A vila vai estar bem segura. Tá bom. E muito obrigado pelas informações e cuidado, Khan. Eu vou voltar pra lá já. Ficar lá já tá sendo um inferno. Mas outra coisa. Pode falar. Bem, na verdade, isso eu vou falar na reunião geral. Acho que é melhor. Fechou, então. Eu vou estar te esperando aqui e já vou chamar todo mundo. Tá bom, falou. Então, sapinho, eu vou ter que te entregar uma carta. Leve essa carta até o Usk. O sapo do Crazy, o que tem pra falar pra mim? Um livro? O que será que tem dentro dele? Olá, Usk, é o Crazy. Então, precisamos de você na vida. Com urgência. Asa da parada. Eita, tá. Vou ter que voltar pra vida, então. Bom, Crazy. Cheguei mais cedo com o Rony e você já me chamou pra quê? Então, cara, eu não sei se eu já te falei isso, até porque minha memória é de peixe, mas o meu informante da Katsuki me deu uma notícia meio ruim, eu diria. E qual notícia seria essa? Então, o Inê conseguiu o Rinnegan, certo? É, certo. A Katsuki tem 8 bijus, correto? Sim. Ele fez os caminhos de Pain. Que? Impossível! Ele... Usk? Se senta aí, mano. Fica à vontade. Ele, né, sempre esse garoto. Você ouviu um pouco da conversa, Usk? Ouvi. Pelo menos ele voltou. Eu sabia que ele ia voltar. Então, Usk, até qual parte você ouviu? Os caminhos de Pain. Tá, então vamos voltar aqui ao assunto. O Inê criou os caminhos de Pain. Então, vocês sabem o que isso quer dizer, né? Sim. Que logo, logo, ele vai vir pra Konoha me buscar. E bom, como a nossa vila não é covarde, até porque a gente carrega em nossos corações a vontade do fogo, eu tive uma ideia. Qual seria essa aí, Crazy? Então, ô Pablo, como você é um Kazekage e eu sou o Hokage, eu acho que nessa parte a gente precisa muito usar da inteligência do Rony e do Usk. E a minha ideia é a gente fazer um treinamento, mas antes de tudo, eu tenho que apresentar pra vocês o meu informante da Katsuki. Que? Não. Seja bem-vindo, Khan. E aí, Khanzão? E aí, Khan? Eu não aceito isso, Crazy.
Tá bem, incrivelmente. Eita, mas eu não entendi Crazy. Muito bem o que... Como você deixa esse moleque... Cara, é lembra no dia... Melhor, não, Pablo. Mano... Lembra no dia que sua vila foi atacada? Crazy, eles destruíram a minha Ele não destruiu vila. A sua vila. Lembra no dia que sua vila foi atacada? O Khan tava lá com a gente, sabe? Você viu isso? Você viu? Não viu, Zé. Tava morto, Crazy. Ele se sacrificou por nós, cara. Ele entrou na Katsuki a pedido meu só pra conseguir informações. E você tá falando mal dele. Ele é a pessoa que mais sofreu entre nós aqui, cara. Não, tá, mas tá, continua, Chris. Então, pode se sentar aí, Khan, fica à vontade. Tá bom, então. Você não vai estar do meu lado, não, tá. Tá, a minha ideia seria a seguinte: a gente ir pro campo de treinamento de Konoha, que só quem o permitiu o chakra consegue entrar, e com as ideias do Rony e do Usk, a gente fazer combos pra aprender a lutar com em parceria, né? Lutar em equipe. O que, que vocês acham? Eu acho uma boa ideia. O Rony, ele aprendeu um jutsu muito chato, né? Não mesmo, fala garoto? Isso, pelo amor de Deus. Por que, Rony? Bem, antes de falarem sobre jutsu, alguma coisa do tipo, os seis caminhos do Inê são derrotáveis. Cada um tem uma certa fraqueza, então... E a fraqueza principal é o chakra. Bom, isso é interessante. Assim a gente pode tomar e gastar o tempo deles. É. Na verdade, não. Não? Ué, como assim? Cada um tem um estilo de chakra diferente, então basicamente, eles são umas pessoas, são pessoas diferentes, mas todas ligadas ao Inê. Então, o chakra do Inê não vai acabar. Eles não vão se autodestruir. Ixi. E aí que entra a outra parte do meu plano. Qual seria a outra parte? No meu Mangekyo, eu tenho uma dimensão própria, aonde só eu tenho acesso. Cara, eu conseguiria mandar cada um dos caminhos pra lá. Perfeito. Assim seria perfeito. E assim o Inê perderia o contato com eles. Então, basicamente, eles seriam corpos vazios. Porém, nessa a gente teria que deixar no mano a mano, como seria? Bem, são cinco ou seis caminhos, eu não lembro todo agora. Se você olhar bem, basicamente seria cada um de vocês contra um. Ou um contra dois. Bom, e se a gente que... direta ao foco, que Orne, seria o Inê? Não vale a pena. Por que não? Seria se a gente bom, derrotar mano. Ele, não dá pra derrotar cada, todos depois, ele... vai fazer. Não, ele consegue voltar os caminhos pro corpo dele original a hora que ele quiser. Então, se você encontra ele, se chegar nós e encontra ele na Akatsuki, é pedir pro Chris ser selado. É verdade. Bom, então mas, eu acho, isso falar. Daria certo se ele não tivesse o Hinegan. É, esse é o nosso problema. Usk, você tem alguma sugestão? Sim. Tá, você consegue teleportar, né, Khan? Sim, só que aí entra a questão. Ele não pode me ver, então vocês teriam que lutar contra eles. Enquanto vocês estão lutando contra eles, eu teria que teleportar. Bom, eu tive uma ideia. A gente pode ir pro campo de treinamento e ver quais habilidades combina. Talvez a gente pode fazer três caminhos versus duas pessoas de Konoha. Pô, eu consigo lutar, acho que contra dois, talvez. Então, e já é aí que entra três. A questão. Ah, um não, Pablo, caminhos... agora aquele meu jutsu vai fechar, cara. Que saco, mano. Ah. Um dos caminhos... é bem mais forte, que é o caminho original. Ele é basicamente o corpo do Inê, só que de outra forma, sabe? Uhum. Então eu acho bom você, como Hokage Jinchuriki, mostrar pra sua vila que você consegue lidar com isso. E o Rony, sendo inteligente do jeito que é, eu acho que o Rony conseguiria pensar numa estratégia pro resto dos caminhos. Então deixa eu contra o principal e vocês vê o resto. É, e o Rony só teria que... O Rony e a galera, principalmente você, Rony, só teria que pensar num plano pra enrolar eles o máximo possível enquanto eu uso o Kamui. Cara, eu consigo fazer um negócio bem... a hora que você consegue levar eles fácil. Bom, boa. Desde que o Inê perca consciência sobre eles, tudo bem. Corre, perde, com certeza. Muito fácil. Então, tudo melhor ainda. Com isso, a gente tem uma estratégia boa. Só que eu não vou poder treinar com vocês, né? Eu tenho que voltar pra Katsuki. É verdade, senão eles vão começar a estranhar o porquê você tá aqui, né? É, e sobre a sua vila, Pablo, peço perdão. Eu não era da Katsuki naquele tempo, mas ainda agora eu sou. Tá bom. Vai lá, se cuida. Eu tive... Tá bom, você não quer ouvir? Não. Bem, é por isso que tá fraco. Falou. Bom, já toma, né? Ignora isso, mas assim, o que vocês acham da gente ir pro campo de treinamento, então, secreto? Vamos lá, Rony, vamos treinar mais. Então, eu acho até melhor a gente conversar sobre a estratégia lá, Usk, porque alguém pode chegar aqui a qualquer momento também, né? E lá eu consigo bloquear o chakra de todo mundo, o que vocês acham disso? Ah, perfeito, vai, vamos lá. Rony. Vambora, tá né? Pra treinar, né? Ah, eu tô muito animado, vamos treinar! Não, só sem brincadeira, galera. Pô, a gente vai enfrentar uma guerra e vocês estão assim, cara. Eu não sou burro. Brincando, eu queria estar dormindo, mano. Você não me deu minhas férias ainda, mano. Palhação, bobão. Como o cara quer ter férias com um cara vindo atacar? Tá, meu Deus do céu. Vai, vamos pro campo de treinamento. É o Rony, né, mano? Bom, galera, esse daqui é o centro de treinamento secreto de Konoha. Apenas pessoas que o Hokage permite o chakra conseguem entrar aqui. Hokage, vírgula... braço direito. É. Você sabia desse lugar, Rony? Não, mano. Descobri hoje. Então, beleza, então. Antes de tudo, eu sei que vocês treinaram. Ou que você ficou um mês e meio fora da vila. Eu espero não, né? Eu tenho total confiança em você. Eu sei que você ficou mais forte, correto? Uhum.
Então, pra começar, pra gente encaixar ataques e combinações, eu acho que cada um tem que mostrar a sua evolução. Então eu vou ser o primeiro, pode ser? Fechou. Tá, 60 cara. Pra mostrar a evolução? Cara, é. Para de me zoar, tem que concentrar aqui no meu Thiago. Se você ficar me zoando, eu não vou tá conseguir. Tá bom, contestar. Silêncio, galera. Tá, aí, consegui. Viu? Pode, fica aí me zoando, fica aí me zoando. Quê? É, eu aprendi o modo sábio dos sapos. Caraca, que maneiro, meu patrão. Gostou, legal. Né? Então, e com esse modo sábio dos sapos, ó, você vem aqui que eu vou soltar aqui nos campos de treinamento, eu consigo fazer agora um mega Rasengan, tipo, muito maior do que o padrão. Olha aqui, calma aí. Toma, ó o tamanho desse Rasengan. Uou! Yeah. Uou! 2 centímetros a mais, ele venceu na vida! Tá bom, fica me zoando. Vai pra longe, não chega perto de mim. Tá bom. Vocês lembram do meu jutsu mais forte de todos? Eu sei qual que é. Qual? É o Rasengan com estilo vento, certo? Vocês lembram que eu só conseguia soltar um, né? Ó, agora. Calma aí. Ó. Ô, louco! Nossa, eu consigo soltar até 5, galera. Só que é muito forte. Beleza. Ó o ventilador aí, nossa. Calma, tá como? Meu Deus, rapaziada. Eu falei pra vocês saírem de perto, mano. Vocês viram meu jutsu? É, vimos. Não precisa ver de novo. Não quero ver de novo. Eu também não quero, não. Eu tô de acordo com ele. É, muito obrigado. E aí, Uski, o que você achou também? Bem forte. Eu já tinha visto já, mas bem forte. Você já tinha visto? Sim, na batalha contra o Zereba. Não, esse é outro, cara, mas... Ah, tá. Tá bom. Agora... Tá bem parecido, mas... É uma evolução dele, entendeu? Ah, entendi. Só que assim, agora o Pablo... E também, Rony, quero ver vocês mostrando a força de vocês, cara. Vocês não treinaram aí por um tempinho, etc. Deixa eu mostrar primeiro a minha força, galera. Eu quero que vocês não se assustem, ok? Beleza. Vai mostrar bastante. Primeiro sua força? Aham. Ah, tá, vai lá então. Posso ir? Pode. Calma. Não se assusta. Mano, você é feio. Não tem como não se assustar mais do que isso. Oxi. É, você ficou mais feio, cara? Não, você acha que eu vi diferença, né? Que isso, cara? Eu fiquei bem mais forte. Deixa eu ver, dá um tapa aí. Posso dar um tapa? Certeza. Pode. Tá, poxa, ele ficou mais forte mesmo, galera. Toma cuidado aí com esse cara aí, ele tá muito forte, velho. O que você achou? Interessante. Eu achei insano. Tem mais alguma coisa? Tem, com certeza. Deixa eu ver. Olha que eu consegui ativar junto com ela. Ah, mano. A respiração da lava, tá vendo? Respiração da lava, cara. Aqui é Naruto, mano. Não é... Respiração da lava, mano. Não, não. Vai lá, Rony. Você é mais inteligente do que um Kazekage, cara. Mostra aí o que você aprendeu. Ai. Tá, calma aí, cara. Eu tenho o estilo também, hein? Vem aqui, eu preciso de um. Você, Crazy, que tem bastante vida com a Biju. Então, eu tenho várias combinações, cara. Mas eu vou mostrar a mais da hora, que eu mais gosto. Tá, quero ver. Primeiro, eu te prendo com a minha sombra. Segundo. Oxe, o que aconteceu? Agora Vixe! Eu tô com seu corpo. Você consegue me controlar? Sim. Pô, isso daqui pode ser útil? Beleza, cara. Agora eu posso deixar você em qualquer lugar também. Vamos supor assim, você tá me escutando, né? Tô. Seu corpo é como se eu estivesse usando seu corpo aqui, cara, mas eu consigo te escutar e você consegue me ouvir. Olha só, eu consigo entrar no Kamui com o Kan e depois, vamos supor, aqui é o Kamui, certo? Certo. Então agora eu só faço isso, pronto, deixei você no Kamui. Caraca! E eu voltei. Ô, isso aí é da hora. Ainda não é certeiro que funcione em outra dimensão, é claro. Mas não custa nada tentar. Oi, Se eu ficar preso lá, pelo menos é um sacrifício bom. Oi. Olha a ideia que eu tive. Ô, Pablo, você tem bastante vida também, né? Beleza, como o Pablo também tem bastante vida, eu acho que eu tenho uma estratégia. Ô, Rony, prende ele. Ah, não. Lá vem esse garoto de novo. Vai, me prende. Agora se afasta e o Uski usa a rotação. Usa. Vai lá, Uski. Cara... Vai pro que em mim, mano? Nossa, isso é roubado. Nossa. Isso é roubado. Isso. E ainda tô segurando ele. Pode ir lá, Uski. Pode ir lá, Uski. Não. Me tira daqui, pessoal. Não, tá ótimo. Já tá ótimo. Que treinamento bom. Me tira daqui, Rony. Da hora, calma mano. Calma aí, cara. Calma aí. Pô, e uma coisa vocês perceberam, que vocês viram que eu tô com modo sábio, né? Sim. Se liga nisso. Calma aí. Toma. Ó como o meu clone fica. Ih, caraca, ele fica saiu. Acabou meu chakra. Não. Eu acho que isso aí é mentira, hein? Não, ele vai ficar, que acabou meu chakra, Hokage, cara. Eu tenho outro estilo aqui que eu aprendi também, que é bem útil. Deixa eu ver. Na verdade, pra aprender esse estilo, eu tive que aprender o estilo terra e o estilo fogo. Estilo terra e estilo fogo? É. Então agora eu tenho o estilo lava. Fala aí, Pablo. Igual do Pablo? Igual do Pablo. Mas olha só esse ataque aqui que eu tenho. Posso aprender com a minha sombra. Usa no clone. Segura seu clone aí, ó. Tá parado. Prendi com a sombra, beleza. Afastei um pouco pra não pegar ninguém. E você tá mexendo agora... no meu clone, mano. Que da hora, cara. Acho que não é bem esse. Ou pode ser que seja também. É forte, hein? É. Tem outro também aqui, ó, do estilo lava. Mas esse aqui parte eu tenho que chegar mais perto. Pera aí. Nossa, Rony, você tá forte? E aí, gostou? Cara, achei insano, hein? Gostaram? Bem forte. Bom, eu tenho mais uma coisa aqui que é útil na batalha. Esse aqui realmente é útil, porque eu
eu sou ninja médico também. Então eu tenho as habilidades. Calma, deixa eu tirar esse clone aqui. Deixa eu tirar ele. Aí, boa. Então, eu tenho o jutsu de invocação da Tsunade agora. Deixa eu ver. Eu tenho o modo sábio dela. Eu vou fazer uma lesma pequena aqui, porque não tem necessidade de eu gastar meu chakra ou, sei lá, mandar vir uma lesma grande aqui, tá ligado? Então, vamos mostrar uma pequenininha aqui mesmo. Nossa, isso aí é pequenininha? Feito. Nossa, aqui é pequena pra você. Ó, o meu sapo. Tá, essa daqui. Então, não, sim, dá pra criar uma pequena. E, inclusive, a pequena eu posso criar várias, botar no ombro das pessoas. Pra quê? Pra regenerar a vida delas em batalha. Por exemplo, aqui, ó. Beleza. Aí é da hora. Entendeu? Sim, e quando ela tá no meu ombro, automaticamente minha vida regenera. Ou seja, eu nunca testei isso, cara, mas eu acho que dá pra vocês pegar no ombro também. Numa batalha seria muito útil. Seria, mas só de mesmo vocês estarem perto de mim, vocês já recuperam a vida também. Ah, então, eu tô percebendo. Pior que é verdade, é verdade. E você, Uski? Você tem alguma coisa nova? Ah, eu tenho 9 caspas, mas eu tenho uma coisa que eu acho que o Crazy vai desconhecer. Deixa eu ver. Deixa eu só vir aqui. Mas é um pouco diferente do seu. O seu é mais feio, né? Não, é mais bonito. Você acha mais bonito? Eu acho mais bonito. Isso daí não é mais bonito não, cara. É sim. Não é, mano. É, ô, gente, o meu não é mais bonito? O meu é mais bonito, pô. É o meu, cara. Você parece que você tomou um soco, Uski. É, então. Parece que não, tá tendo meus dias. Ô, Uski, a sorte tá mais pro meu lado, mas e aí? Então você fica mais eu forte, me dá um tapa. Tá, poxa, tá. Ele tá doido, galera. Não briga com esse cara aí, não. Caraca. É isso aí. Eu tenho jutsu gelo também, né? Que eu acho que todo mundo conhece. Quer testar no meu clone? Eu tenho que testar alguém. Pode ser. Ó, aqui. É. Não. Tá, agora eu lutei com ele, então. Tá, eu tenho o estilo gelo, né? Tem esse jutsu aqui. Ah, eu lembro desse. Crazy, da hora. Legal. Isso aí é só pega uma distância aí, pessoal. Fica em cima dos lugares aí. Beleza, subi. Calma aí, pera aí, Uski. Pera aí, calma aí. Calma aí. O Rony tá com preguiça de subir, mano. Certeza, cara. Calma, deixa eu ir no meu tempo aqui, cara. Pode. Nossa, entrar? O tempo dele é nunca, vou vai. Então, vocês vão gostar desse jutsu aqui, eu acho. E foi. Tá, aí eu acho que eu só... Ah, eu também tenho jutsu de invocação, né? Ah, ô Uski, eu acho que se for fazer em dupla, eu não sei se o Rony vai concordar comigo, mas provavelmente vai, até porque ele é mais inteligente do que eu. Mas eu acho que, tipo assim, o meu modo e o seu combina, porque você pode prender no gelo e usar o Rasengan, e o Pablo combina com o Rony, é a impressão minha. É, então, eu combino com o Rony, e eu quero testar uma coisa, guys, que eu não mostrei pra vocês ainda. O quê? Ah, eu também quero depois mostrar algo. É, então tá, receba meu poder total. Boa, moleque. Boa. Faz o clone. Você quer testar no sapo ou no clone? No clone. Demorou, então. É muito tá aqui o clone. Paradinho. Sai de perto, guys. Por favor. Sai de perto. Tá, tô saindo de perto. Bom. Posso mostrar, guys? Vai, pode. Mostra aí. É mais ou menos isso aqui, ó. Calma aí. Toma, Crazy. Oxi, o que que é isso daí? É estilo partícula. Ele literalmente... É, eu errei seu boneco. Nossa. O cara tá com jutsu de partícula e... Nossa, calma essa mira aí. Galera, calma aí. Isso aqui pode me matar, entendeu? Você deve fazer caso que é melhor, mano. Nossa. Pronto, guys, ó. Por isso que a vila dele foi destruída fácil. Esse é o estilo partícula. Toma. Ah, enfim, esse é meu jutsu. O que que vocês acharam? Cara, legal. Forte. Ô, Crazy, bota seu clone aí que eu vou mostrar um jutsu meu bem da hora. Demorou, tá aqui meu clone, vou fazer ele virar moto saninho. Deixa eu sair de perto, mano. Eu também vou sair de perto, cara. Tá. Por favor, calma, espera. Esse aqui é o meu novo estilo, hein? Estilo sono, jutsu, dormir. Ah, esse cara tá de tiração, mano. Ah, tá de tiração, véi. Tá. Boa. Não, a gente tá se preparando pra uma guerra e esse cara... Boa, cara. Ah, outro jutsu que vocês devem conhecer, mas mostrar que nem esse aqui, ó. Deixa eu ver. Esse é útil. Esse aqui é legal. Acho que você hein? Enxerga, né, Crazy? Eu enxergo. Enxerga? Aham. Uhum. Beleza, então. Dá pra fazer uma combinação com isso. Dá pra, sabe o que dá pra fazer com isso, mano? Acordar o Rony na base do Rasengan. Não. Acordou? Ele acordou. Cara, se ele não tiver acordado, Rony. Eu acho que eu fiz ele dormir de vez, cara. Rony? Ah, esse cara. Ah, já sei como vou acordar ele. Já sei. Vamos colocar o sapo pra fazer xixi nele. Não, que nojo. Que vai sapo fazer xixi nele. Ele vai mijar no Rony. Ele vai mijar no Rony, mano. Já era. Acordou. Tá tese, tá bem, mano, gente. Vamos deixar esse cara por aí, cara. Eu vou continuar meu treinamento. Vamos voltar pra vila, Crazy? Que pra vila, fi? Alguém sabe jutsu de fogo? Não deixa nem o cara dormir, cara. Que jutsu saco, de fogo? Mano. Cara, eu não sei. Alguém sabe jutsu de fogo aqui? Eu sei. Aí, o Rony sabe. É, o Rony. Eu preciso dominá-lo. Eu tenho o estilo fogo, mas eu não sei nem o jutsu. Ah. Cara, eu sei alguém que pode ajudar vocês. E logo... Ah, vocês já conhecem. É o Khan. Ah. Logo ele vai vir pra cá. Amigos de Konoha, hoje. Oi. Eu chamei todos vocês porque o Khan falou que teria que ter uma reunião urgente. Sobre o quê? Eu não sei, mas espero que vocês estejam preparados para o pior. O pior? Galera! Eles estão vindo aqui. Quem tá vindo aqui? Akatsuki tá vindo. Quando? Que horas? Agora, aparentemente. Agora? E por que tu avisou agora, mano? Porque eu descobri agora. Aham. Galera, a estratégia tá pronta, né? Cara, queria eu que sim. Tá pronta. Cadê o Uski? É verdade, cadê o Uski? Mano. Ai, meu
Deus do céu, o que que foi que aconteceu aqui, cara? Eu realmente tô na Vila da Folha? Ah, só pode ser brincadeira. Tá, mas cadê meus amigos? Nossa, aqui era onde ficava o Hokage? Hã? Rony? Pablo? Meu Deus, onde eles foram parar? Será que tá todo mundo bem? Se bem que eu tô todo machucado, cara. Mas não tem problema não, eu regenero bem rápido. O maior problema é os meus amigos, cara. Eu tenho que sair procurando meus amigos e... Pablo? Oxi, Pablo? Pablo? Ah, mano, é mentira que isso tá acontecendo, cara. É mentira, mano. Quem fez isso com Konoha, cara? Ah, Pablo, por favor, não me diz que você... Aguenta aí, amigão. Aguenta que eu vou vir te salvar, cara. Então é aqui que o Hokage estava. Cara, por que você fez isso? Cara, como é que esse cara fez isso, mano? Ele teve coragem de explodir a própria vila, derrotar o Pablo e atacar seus amigos. As coisas não vai ficar desse jeito. Até porque agora eu sou o Hokage. Eu tenho que defender pessoas. E ele teve a coragem de acabar com toda a Vila da Folha. Demorou então, Mafu. Se é guerra que você quer, é guerra que você vai ter. Vamos. Ah, cara, eu não tô mais pra brincadeira. Agora tem dois. Beleza, então. Vamos com o poder total. Eu não tô mais pra brincadeira, vai embora daqui! Ah, não acredito que tu acabou com o meu outro corpo com ra... Olha, você tá mais forte! É... Significa que, bom, andou treinando pra isso? Pra defender a vila, né? Eu tenho que ser forte. Isso não vai ser suficiente pra você. Você acha que não? Eu tenho certeza que não. Então beleza, então. Porque agora eu não tô mais pra brincadeira, Inê. Eu não sou mais como antes. Venha, sapo chefe! Ah, tá. Eu posso acabar com esse teu sapinho? É, sapinho? Esse daí é só o chefe dos sapos, cara. Enquanto meu sapo vai lá, eu vou concentrar todo o meu poder pra soltar o próximo Rasengan. Você sabe disso, né? Eu sou o principal, Chris. Com... atrás da sua biju. Como assim o principal? Então quer dizer que tem mais? Seus amigos nesse exato momento estão lutando contra outros. Cara, eu confio nos meus amigos. Eu sei que eles vão derrotar você. Eu acho que não. E se eu acabar com você, tudo acaba então? Deles já... Como assim? Eu tenho mais ainda. Eu vou acabar com todos. Você acha que consegue dar conta de todos sozinho? Ah, desce aí pra você ver então. Primeiro eu tenho que acabar com esse teu sapo inútil. Inútil é você, cara. Como você teve coragem de destruir a sua vila? Tá, o miserável realmente tá forte. Caraca. Insistente, hein? É, e você falou que era só um sapo inútil, cara. Mas beleza, então. Mas não tem problema. Toma. Vem cá. Ah, esse é meu Rasengan com poder máximo. Isso não vai me acertar. Cara, beleza, então. Então, o que, que você acha de clones com o modo Sanin também? Interessante. Toma. Tenta usar. Beleza. Opa, teu modo Sanin acabou? Ah, não tem problema não, cara. Já já eu consigo acumular energia. Você não conseguiu salvar seus amigos, Crazy. Você não conseguiu salvar nada dessa vila. Você não conseguiu salvar ninguém. O seu único amigo que você tentou salvar nesse exato momento tá caído. Cara, você tá errado. Eu vou salvar todos ainda. Tá caído. Machucado. Você nem sabe se ele tá vivo, afinal. E você tem coragem de vir aqui pra sua terra natal e fazer tudo isso? Eu preciso da sua biju para a paz. Cara, você tá louco. Você tá louco. Não, eu não tô louco, Crazy. Esse sapinho e essas coisas não vão adiantar na nossa batalha. Para e pensa. Eu só preciso da sua biju, cara. É só isso. É só você vir comigo. Cara, você tá maluco. Eu não vou com você nunca. É só você vir comigo. Eu não vou com você nunca, cara. Eu posso literalmente parar todo o seu chakra. Você quer ficar olhando todo esse sofrimento? Mano, você tá errado, cara. Você não vai voltar pra trás. Não vou. Eu não vou. Eu vou proteger minha vila. Tá bom. Então, beleza. Então, já que você quer continuar com isso... Então, eu vou te ensinar pelo caminho da dor. Caminho da dor? Você já perdeu todos, Crazy. Já perdeu todo mundo, Crazy. Você vai ver o caminho da dor. Crazy. Quem se aproxima de você morre, Crazy. Cara, você tá errado. Literalmente. Isso não vai me acertar, Crazy. Como não? Cara, é impossível ele tá vivo depois dessa. Crazy, que se aproxima. Oxi. Da sua ambição maluca. A ambição maluca é sua. Fica... Você tá errado, cara. Olha o que você fez com a sua vila. Tá na hora da gente acabar com isso, Crazy. Na hora de salvar o mundo ninja. Eu concordo que tá na hora de acabar com isso. Você não consegue, cara. Beleza, então. Você não vai conseguir me dar muito dano com isso. Cara, você tá errado, todos os seus jutsus já foram provados inúteis. Inútil? Inútil é você, cara. Olha o que você tá fazendo com a vila, mano. Olha o que você tá fazendo com você. Eu? Eu? Sim, por que você tá se dando esse esforço? Só venha comigo. Eu só preciso da sua biju. É simples. Cara, você tá maluco, mano. Você tá literalmente maluco. O Pablo já morreu uma vez por essa sua ganância. Minha ganância? Ganância do quê? De querer proteger todos. Os seus amigos nesse exato momento estão correndo risco de morte. Você nem sabe como eles estão. Todos que se aproximam de você, Crazy. Todos. Um por um. Se você continuar dessa maneira, vão morrer. Por que você só não vem comigo pra Akatsuki? E a gente termina isso agora. Você tá errado, cara. O mundo ninja vai ser perfeito, Crazy. Perfeito aonde? Você tá sem dor? Olha o que você fez com a vila. Onde isso daí ia deixar o mundo sem dor, cara? Você atacou seus amigos. Você tá maluco. Você tá doido. Isso não funciona em mim, Crazy. Não adianta. Cara, vai funcionar. Vai funcionar. Não vai funcionar. Você quer testar? Pode vir. Beleza, então. Então você vai ficar apanhando de otário. Ah, era um clone? Então, legal. Eu tô aqui. Não vai funcionar. Não vai funcionar da mesma forma. Tem como você admitir logo, cara? Cara, a batalha... Não...
É uma boa batalha essa com você, mas tem como você parar de ser teimoso e vir comigo? Esse é pro bem do mundo ninja. Aonde é o bem do mundo ninja, cara? O que você pretende fazer se você pegar todas as bijus? Eu pretendo criar um mundo ninja pacífico, Crazy. Mundo ninja pacífico, destruindo vilas? Sim. Sem fome, sem morte, sem percas e, além do mais, sem injustiças. Cara, você cometeu a maior injustiça de todas, velho. Você não vai mais perder os seus entes próximos, você não vai mais perder ninguém. Para e pensa, todo mundo ao seu redor. Eu tenho que mostrar isso pra você? Cara, você tá maluco e você sabe qual é o preço disso, né? Porque como assim trazer a paz? Matando pessoas? Vem comigo, Crazy. Cara, você vai me soltar. Cê... Não vou te soltar, você vai entender. Vem comigo, Crazy. Eu vou me soltar daqui, cara. Você me solta, você tô ficando bravo. Você não vai conseguir soltar, Crazy. Vem comigo, Crazy. Mano. Olha teu amigo ali, Crazy. É sério, eu tô começando a ficar bravo, cara. Olha teu amigo ali, Crazy. Eu tô começando a ficar... Olha o Pablo, eu tô começando Crazy. A ficar bravo, cara. Olha o Pablo, Crazy. Olha bem pro Pablo, Crazy. É, você tá contente com o que você fez? Olha bem pro Pablo. Ele é teu amigo. Essa guerra poderia ter sido evitada. É só a sua biju, a sua vida. Pela paz de milhares. E você tá sendo mesquinho. Olha o teu amigo. Mesquinho? Você tá maluco? Olha, você só enlouqueceu, olha, saiu da vila, olha, e saiu matando pessoas. Vai lá, chega próximo dele. Olha o teu amigo. Cara, você sabe que ele vai ficar... Olha bem. O teu amigo, Crazy. Ele tá morto. Você não sabe nem se ele tá vivo, nem se ele tá respirando. Eu confio nele. Olha o teu nele. Amigo. Olha o teu amigo, Crazy. Para e pensa. Tudo isso porque você não quer entregar uma biju em Mano. Troca de salvar milhares de vidas. É sério. Cala sua olha boca, olha pro teu velho. Amigo, eu Crazy. Tô ficando olha bravo. O teu erro, Crazy! Você acha que você vai salvar alguém desse jeito? Isso é o que o Hokage faz, Crazy! É isso! Eu vou salvar todo permite mundo! Pessoa... O Hokage permite pessoas inocentes a morrer, Crazy! Essa luta tá acontecendo por causa da sua biju! Olha o teu amigo, Crazy! Olha essa pra luta ele. Tá acontecendo por conta de você, olha, cara! Que você enlouqueceu ele. E tá matando o mundo olha ninja! Pra olha ele, isso! Crazy. Olha e a culpa ele. É de quem? A culpa é sua! Olha bem pra ele! Olha bem! Olha nos olhos do seu amigo! Cara... Olha bem pro seu amigo! Eu juro que eu vou acabar com você, mano. E percebe uma coisa! Ele nem tem mais batimento cardíaco, Crazy! E a culpa é sua! O chakra dele tá muito fraco! E isso tudo porque você não concorda em dar uma biju pra salvar todo mundo ninja! Olha! Você tá errado, olha, cara. Você olha tá errado. Olha o que sua ambição... Minha ambição? Foi você que fez olha, isso, cara. Você é o maior bem, culpado. Aonde a sua ambição tá te levando, Crazy? Cara, é sério. Eu vou muito fazer não você calar cara. A boca. Tem cara. Esse teu modo é fraco. Você é fraco. O mundo ninja é forte demais. E a gente precisa de criar um novo mundo ninja onde não tenha necessidade de força e não tenha injustiças. Você quer continuar deixando seus amigos morrer, Crazy? Você tá olha falando... bem pro seu é amigo. É você que tá matando as pessoas, cara. Você só tá falando merda. Tudo isso porque você não concorda em vir comigo. A culpa não é minha, a culpa é sua, cara. Você tá louco, você enlouqueceu. Você só precisa de concordar, Crazy. Você vai salvar milhares de vidas. Você concordar, não é Hokage. Concordar, você cara. Você não é Hokage. Não tem como o Hokage faz de tudo pelo bem da vila. Você não é Hokage? Como eu vou olha concordar teu amigo com... morto. E quem? Olha teu e, amigo. E quem matou ele? Já chega, Crazy. Não acho que não adianta conversar com você. Eu vou fechar cara, esse caixão. Eu acho que não adianta. Mano, você não vai ficar atacando o Pablo, né, cara? Agora você realmente tá me deixando nervoso, cara. Vai perder o controle. É isso mesmo que eu quero. Vem perdeu pra cima o controle? De mim com essa biju. Vem pra cima de mim com eu essa acho biju. Que você tá meio atrasado, amigo. Perdeu o controle? Vem pra cima de... Essa caldinha não vai ser necessária. Não vai te ajudar muita coisa. Então toma. Não adianta usar a substituição. Só essa calda não vai te ajudar. Beleza, então. É o que você vai ver, cara. Você é fraco, Crazy. Eu sou fraco? Então por que você fraco, não me captura? Por que você quem não você me prende? Defender, por que Crazy? Você não me leva Hokage? Embora se eu for fraco? Continua fraco, Crazy. Muito fraco. E você não consegue fraco derrotar demais. Esse fraco. Ridículo. Ridículo péssimo, é você, cara. Fraco. Horrível. Nem me dá dano. Cara. Não me causou arranhões. Fraco, fraco. E fraco. Por que você não me leva embora, então, já que você muito é tão forte? Fraco. Me captura. Muito fraco. Venha comigo, Crazy. Tá na hora de trazer a solução pro mundo ninja. Venha comigo, Crazy. Você, então, você não consegue peraí, me levar. Peraí, você ainda tá aí? Ainda você, tá em si? Você não consegue me levar, cara. Ainda tá em si? É, tô. Ou você apenas não tá olhando. Você não consegue me levar. Venha comigo, Crazy. Você é fraco, Crazy. Então por que você não me leva? Quanto você vai ter que apanhar pra entender isso? Apanhar, cara. Quantas mais pessoas vão ter que morrer pra você aprender isso, Crazy? Ninguém vai morrer porque eu vou acabar com você agora, cara. Você aqui não vai conseguir fazer e isso. E agora, Crazy. Mano? Você não consegue fazer isso. Eu vou te provar, cara. Eu vou te provar, cara. Você não passa de um tolo que acredita numa falsa paz. Falsa paz, cara. O que aconteceu com a sua vontade do fogo? Continua aqui. Continua aí? Só que de um jeito mais útil. Cara, mano, eu vou fazer você calar sua boca, cara. Eu vou acabar com isso agora também, no próximo poder. Próximo poder. Quando que você vai cair na real, né? Eu duvido você acabar com isso. Eu acho que você não vai cair na real nunca, né, Crazy? Tem que cair na real, cara. Você tá errado. Seus amigos, a vila, olha em volta. Você tá errado, nem, cara. Nem a tua biju você consegue controlar direito. Seu poder é insignificante. Poderia trazer paz. Você tá usando ele pra, bom, destruição. Eu tô destruindo você que destruiu tudo.
Todos os seus amigos se foram. Cara, e a culpa é sua. Não, a culpa é sua de não vir comigo. Cara, isso não vai acontecer. Eu vou derrotar você e assim vai ter a paz do mundo ninja. Você é a maldade do mundo ninja. E aí, é difícil entender? Cara, é difícil você entender que você não vai conseguir me derrotar? É difícil você entender isso? Não, eu tô te perguntando. Você quer mais provas? Calças de ninjas? O que mais você quer? Você quer mais prova do que você tá fazendo errado? Chegou a minha vez de assumir, pirralho. Você não vinga nem sua roupa? Que mais prova você quer? Nem sua roupa de Hokage você tem mais. Perdeu o controle. Ótimo, beleza, era isso que eu queria. Você não pode comigo mesmo assim, Crazy. Voe. Criança tola. Mesmo depois de treinando todos esses anos, passar anos e anos fora da vila, ir para o reino dos sapos, você ainda não é forte o suficiente para acabar com aquele mero Uchiha. E mais uma vez ele tá machucando a vila, seus amigos e todos que você ama. Você sabe que você não é forte o suficiente para derrotar ele sozinho, mas eu posso te emprestar o meu poder. Ai, cara, infelizmente eu tenho que concordar com você. Você tem razão. Mesmo treinando todos esses anos, eu ainda não consigo derrotar o Inê. Eu acho que minha força não é o suficiente. O que, que você quer que eu faça pra dessa vez a gente acabar com ele? Gostei, moleque. Você tá começando a entender as coisas. E é disso que eu gosto. Bom, para você conseguir derrotar aquele verme, o Tira, é muito simples. Eu irei te emprestar todo o meu poder pra sempre. 100% da Biju mais poderosa de todas. Mas pra isso, você precisa remover o selo, e aí seremos livres. Tá, já que essa é a única alternativa pra salvar o mundo, eu acho que eu não tenho escolha, e eu vou ter que abrir esse selo agora. Essa é a única forma pra salvar o mundo ninja. Eu acho que... Ei, você, parado aí! Pera. Naruto Uzumaki? O maior Hokage de todos, uma lenda ninja, o que que você tá fazendo aqui, cara? Assim como você, eu já fui o Jinchuriki da Nove Caudas. Tô certo. E eu já passei por tudo isso que você tá passando, por isso eu vou te dar umas dicas. Date Baio. Então quer dizer que eu, Crazy Uzumaki, vou receber dicas do maior de todos? E como assim, cara? Meu Deus. Por que você foi aparecer logo agora, Naruto? Fazia tempo que eu não via você. Estava até com saudades. Eu sempre soube que você gosta de mim, Kurama. Calma, garoto. Não faça isso agora. Porque, de primeira, a Kurama é um pouco difícil de se lidar. Mas ela é uma boa pessoa. Eu diria que é meu melhor amigo, desde que eu nasci. Você tem o poder pra vencer essa ameaça. Basta acreditar em si mesmo. E confiar nos ensinamentos que o sábio tarado te passou. Esqueça essa de abrir o selo. Cedo ou tarde, você vai ter que desafiar a Kurama. Mas isso não é a hora. Vai salvar seus amigos. Tô certo. Tá na hora de acabar com a brincadeira. Você achou mesmo que viria me derrotar com isso? Recobrou a consciência. Cara, eu falei que agora eu tô diferente. Ainda estamos em níveis de força diferentes, Chris. Em níveis de força diferente? Você não consegue me acertar com seu razão. Beleza, então. É o que vamos ver. Isso aí é inútil, você já viu uma vez. Tá bom, então. Você acha mesmo que eu vou cair nisso, Chris? Cara, primeiramente vai um clone meu pra soltar o Rasengan em você, cara. Tá. Ele tá realmente muito forte. Você achou mesmo que aquele Rasengan ia pegar em mim? Foi só uma distração, porque o Rasengan verdadeiro está vindo agora. Deu tempo de eu fazer ele. Poder total, Rasengan! Bom, eu acho que eu acabei com ele. Cara, deu um trabalhão, mas ter aquela conversa com o quarto Hokage fez a minha mente se abrir. Ele estava correto. Eu não posso depender de um monstro que só quer fazer mal aos outros pra salvar meus amigos. E o errado é o Inê. O Inê que é culpado disso, não eu. Tá, agora eu preciso ver na vila se tem sobreviventes, cara. Porque olha o que ele fez. Mas pelo menos a maldade já acabou até então. E logo logo meus ferimentos vão voltar por conta do meu fator regenerativo. Mas ele tava bem forte, ele tava muito forte. Ele aguentou o Rasen Shuriken na cara. Bom, mas pelo menos minha força total foi suficiente pra eu conseguir derrotar ele. Tá, agora que eu finalmente derrotei o mal, eu acho que eu consegui expulsar ele da vila, acho não, tenho certeza. Eu vou vestir a minha roupa de Hokage e eu preciso ir atrás dos meus amigos. Com certeza eles estão vivos. Eu tô sentindo isso. Porém a batalha de hoje foi uma batalha longa e difícil. Acho que a mais difícil é da aldeia da folha. Tá, mas eu só preciso encontrar meus amigos, mas será que tem alguém aqui? Mano, será que tem alguém aqui? Pera, eu tô vendo uma pessoa ali. Tem uma pessoa aqui! Uski! Uski! Cara, você tá bem? Levanta daí, mano! Uski! Crazy, o corpo todo dói. Rony? Hokage? Ah, que bom que você tá bem, cara. Cara, ué, que bom que eu tô bem? Com o Uski? Ele tava agora comigo. Mano, ele tá machucado. Deixa eu curar ele. Ó, olha, ele demonstrou honra pela Vila da Folha, cara. Eu falei pra gente confiar nele, cara. Ele é um ninja muito poderoso, mas e aí, Rony, você tá bem? Olha pra mim, Crazy, me diga se eu tô bem, cara. Cara, eu acho que você tá bem, né? Você é a pessoa mais forte que eu conheço. Mas se eu vou ficar deitado aqui ainda, tá confortável esse chão. Você não quer sentar aqui, não, Uski? Não, tá confortável aqui. Tá, mas o que aconteceu com você, cara? Muitas batalhas, né? Vai estar dois Inês, um Drunk. Você enfrentou o Drunk? Então, o Drunk de verdade... O Drunk, se não fosse ele, o Drunk tinha me matado. É sério? Sim. Cara, aqui aconteceu loucuras também. Eu enfrentei o Inê, eu consegui derrotar dois deles. E depois que eu soltei um Rasengan, ele tentou pegar minha biju.
ele conseguiu me prender, mas eu soltei um Rasengan e afastei ele. E ele até então não voltou. Pera, você derrotou dois, o Usk derrotou dois, eu derrotei um careca. Então, sim, eu derrotei um careca. Foi os tá, cinco foi caminhos. Cinco. Mas não é seis? O seis é o principal, acho que o Inê não veio. Então. Ed, boa. Então a gente derrotou os seis caminhos? Cara, a gente derrotou os cinco, né? Faltou o principal. Faltou o principal, mas o pior, tipo, entre aspas, já foi. Se a gente conseguiu derrotar cinco, o principal a gente consegue também, pô. Cara, eu não sei. Eu acho que o principal, que no caso a verdadeira Inê, deve ser muito mais forte. A gente tem que se preparar pra isso. Porque você viu o que ele fez com a nossa aldeia? Eu vi. E... é... cadê o Pablo? O Pablo... ai, cara. O Pablo, ele tá ali na... ele foi pego na explosão, cara. E, ele tava com o chakra muito baixo, com os batimentos quase parando. Depois o Inê explodiu ele de novo. E eu não sei onde ele foi parar. E por que que você não me chamou, cara, pra curar ele? Cara, porque nem eu sei onde o Pablo tá. Eu saí gritando, procurando e... ó, o Khan. Chega a ser engraçado de ver você todo acabado assim, mano. Ah, cara, você sabe que eu vou voltar logo, logo. Bem? Ah, teve participação de uma pessoa também comigo. O quê? Ah, a gente trabalhou bem, hein, Khan? Mandou bem pra caramba, mano. E agora a gente tem um refém. Um refém? É, o Tereba tá preso no Kamui. Cara, você é um gênio, Khan. Ele vai ficar lá até, sei lá, até alguma hora. Ah, é, faz sentido. Bom, mas a gente tem alguns problemas, né? Caso qualquer coisa dê errado, a gente pode usar ele mesmo como refém. Se o Inê tentar contra algo contra você, tipo, ah, você traiu, por exemplo, a Kasuki, né? Ele vai tentar alguma coisa. A gente usa o Tereba como refém. Se ele fazer alguma coisa com você, a gente mata o Tereba. Essa é a ideia, porque não, o Tereba é fácil de ser usado contra. É verdade, cara. O Inê não tiraria a única pessoa que realmente é aliado dele. Porque o Drank só tá confuso, sendo bem sincero. Você acha que a gente consegue confuso? Trazer o Drank pra cá de volta? Não, irmão, consegue. Se vocês trazerem o Drank pra cá, eu saio da vila. Foi não, mal. Não, Rony. Ele quase me matou agora, cara. Sim, mas eu conversei com o Tereba uma coisa e fez sentido uma coisa. Sabe qual foi o motivo do Drank entrar na Akatsuki? Qual? Não ter virado Hokage. Cara, mas que moleque cabeça dura, velho. Meu Deus, isso é o objetivo de destruir a vila? No final, o Drank, a única coisa que ele quer é ser igual o Hashirama. Meu Deus, mas o Hashirama não destrói a vila, né? Ele conseguiu usar o Mil Mãos. É, esse é bem forte. Ele usou o Mil Mãos? O Hashirama não destrói a vila, Crazy. Mas aí entra uma questão maior ainda. Se ele quer ser igual o Hashirama, fazer ele de volta à vila pra usar o Mil Mãos contra o Inê não é uma atitude difícil. Cara, você tem razão, cara. Rony, porque... eu sei os seus motivos contra ele. Igual, por exemplo, o Usk poderia ter... O Crazy poderia ter motivos contra mim, você poderia ter motivos contra mim. Porque, quem ou não, eu ajudei a matar Tsunade. Ai, cara. É delicado. É verdade, né? É delicado, mas eu confio no Drank. Ele é um morador da Vila da Folha. Eu tenho certeza que ele tem a vontade do fogo dentro dele. Ah, mas eu vou espancar muito esse cara, hein? Só que aí entra uma questão agora que hoje eu comprovei verdade. Qual questão? Não existe trazer o Inê e o Tereba de volta pra vila. Cara, é difícil, Inê. Não existe. Crazy, fala sério que você, depois de todas as destruições, você quer trazer ele. Crazy, eu conversei com o Tereba hoje. O Tereba me disse a seguinte coisa. Podem matar o Inê, pode fazer o que quiser. A única coisa que eu vou fazer é não voltar pra vila. Cara, que assunto delicado. Eles odeiam. Como eles foram parar assim, desse nível? Eles odeiam Konoha. É. Porque lá eles estão adquirindo bem mais poder do que quando tava aqui, né? O objetivo deles é destruir todas as vilas e trazer um mundo de paz. Só que você não traz um mundo de paz matando pessoas. É, isso eu concordo. Eu acho que a gente vai ter que acabar com eles. Os dois só voltam pra vila se for preso. Porque soltos nunca. Eles são pessoas que a gente nunca vai poder confiar. Cara, eles vão ter que aprender na base da marra, mano. Certeza que... Não, não é na base da marra, Crazy. É na base de a gente matar os dois. Bom. Eu concordo com o Khan. Não existe... os dois voltarem. Eu vou pensar na melhor solução. Ou a gente pode deixar eles isolados no Kamui. E a gente conversa junto. Bem, no Kamui eles vão morrer de qualquer jeito. É, então, pô, melhor ainda. Lá a gente não tem problema com eles se soltar numa cadeia. A gente deixa eles lá, jogado, deixa que morra. Dá nada. Bom, eu acho que é sobre a punição a gente conversa depois. A gente precisa primeiro prender eles, né? E reconstruir Konoha. É, eu acho que isso é o principal. Reconstruir Konoha. Que saco, cara. Eu tô sem minha cama pra dormir. Cara, que saco dormir, a gente tem que procurar o Pablo. Ué, cadê ele? Ah, é verdade. Então, ele... Isso aí eu deixo pro Hokage, beleza? Eu vou procurar um canto pra me dormir agora. Ah, mano, mentira que você tá falando isso. Bem, tem as únicas casas que estão vivas aqui, né? É. Oh, verdade, cara. Vai dormir aqui, ó. Cara. Boa. Eu vou começar a tirar o sono por vocês já, tá? Eu vou procurar o Pablo, mano. Bem, eu vou... Beleza, cara. Beleza, eu cuidado. Eu tô morto, cara. Você tá falando mano. Vai descansar, cara. Você tá todo aí machucado. Vai se curar. Você também tá todo arrebentado aí, mano. Ai, cara, já eu tô normal. E você, Usk? Vai ficar aí deitado? Bom, Usk já tirou uma soneca. Mas como esses caras podem descansar, cara? A vila tá destruída, o Pablo sumiu e os caras tão me falando de dormir, cara. Que isso, mano? Ai, ai, ai. É por isso que eu sou o Hokage da Vila da Folha, né?
Merry Christmas, galerinha do Naruto Vila, ou pra quem não entende, um Feliz Natal pra todos vocês, hein? Pra quem achou que não ia ter episódio do Natal aqui no Naruto Vila, vocês estão enganados. Até porque eu, o Hokage, não iria deixar passar o aniversário do nosso salvador, o nosso amigo Jesus. E bom, como hoje é Natal, né? Vou até colocar o meu manto de Hokage. Espero eu que seja um dia tranquilo. Um dia pra gente comemorar, ver os amigos e ficar muito feliz. E eu, Crazy M7, o Hokage, andei trabalhando em algumas coisas. E eu preciso mostrar pra vocês no que eu estava trabalhando. Corre, corre, pra cidade grande, tanta gente passa, estou só. Eita, rapaziada, eu acho que eu estou no anime errado, né? Confundi o anime. Mas não tem problema não, porque no que eu estava trabalhando aqui pra mostrar pra vocês era na nossa linda árvore de Natal de Konoha, galera. Como hoje é Natal, não poderia faltar uma árvore de Natal. E é por esse motivo que eu fiz essa árvore de Natal aqui em Konoha. E o pessoal de Konoha já está deixando alguns presentes aqui. E esses presentes vão ser doados para pessoas carentes, necessitadas, moradores de orfanato e etc. Até porque aqui na aldeia da Folha do Crazy 1007, todos são de igual para igual. E todos merecem ter uma... Meu Deus! Vida, opa! Feliz Natal, rapaziada! Prepara rápido! É guerra, é guerra! O Inês é guerra! Mano, é Natal, cara! Ele não vai vir aqui, ó! Lamen aí! Eu vim aqui pra convidar todo mundo pra uma reunião de Natal! Eu nem sabia que em Konoha tinha árvore de Natal, cara! Gostou? Foi eu que fiz, cara! Mas não gostei, não! Eu vim aqui pra convidar todo mundo pra uma reunião de Natal num lugar secreto! Mas é secreto mesmo? É secreto! Nossa, eu vou, hein! Porque a gente vai ter um amigo oculto lá e eu vim chamar todo mundo. Nossa, vai ter muita rave. Vamos. Nossa, perfeito, cara. E é só a galera que a gente gosta. Chega aí, galera. É todo mundo que a gente gosta mesmo? Todo mundo. Lá tem menina? Tem. Aí, vamos. Primeiro que chegar é Du. Nossa, o gado tá doido. Principalmente do Go Life, Pablo. Eita, como eu gosto. Taka, mas é muito longe esse local? Onde é? Ô, a gente vai ter que andar um tico, mano. Sendo bem sincero com você, a gente vai ter que andar um pouquinho. Ah, tá. Cadê o Rony? Eu tava louco pra dar cara, um tico. Cara, ele é cansado, mano. Ele deve ter parado no meio do caminho pra dormir. Rony? Ó o Rony aqui. Ixi. Dormiu em pé. Vamos indo. Depois ele vai, né? É, demorou. Só marcha. Vamos indo. Vem. Pode entrar? Aí, galera. Chamei os amigos pra mim. O que é a festa? Ah, não. Hoje o pessoal de Konoha. Sai do vermelho. Não, é paz. Que atacar? Toma um lame aí que é Natal. Cara, Natal, quase matou, tá fazendo aqui. Posso falar? Galera, é Natal. Merry Christmas. Toma aqui o lamen. Ah, se é Natal, então tá tudo bem. Inê, pensa o seguinte, mano. Era um amigo secreto, só com 4, mano. Agora é 8. Tá, bom. É Natal, beleza. Mano. Tem como você sair do palco? Ah, ele quer o palco só pra ele ainda, né? Ele sempre quer o palco só pra ele. É que vocês não estão acostumados aqui na Katsuki. Que estávamos falando. Amigo oculto da Katsuki. E de Konoha. De Konoha. A tropa. Bom, só hoje estamos reunidos aqui, Akatsuki e Konoha, pra fazermos um amigo oculto. Como Konoha não tinha... Tava aqui, né? Antes que eu estava falando das regras, extremamente proibido meias. Por quê, cara? Meia é mó legal. Eu trouxe uma tardidas. Agora ferrou, mano. Bom, é isso. Atrás de vocês, vocês podem observar que tem um dropper. Nele possui o nome de todo mundo da... Não, eu coloquei a galera de Konoha. Calma. Para, galera. Para. Pô, aproveitar que tá todo mundo junto aqui nessa ocasião especial. Bora tirar uma foto. Vamos. Com certeza. É verdade. Ah, ó, é isso, mano. Ó, revoltadinho. Ai, estraga prazeres. Tá com síndrome de Sasuke? Ele é mal. Você tá muito bravo. Ele é o mal. Eu falo mal, vocês... Au. Nossa, não, isso foi vergonhoso. E aí, a gente vai pro amigo secreto, isso daí foi muito vergonhoso, ó, mano. Vocês estão manjando aí, mano. Ó, galera, eu coloquei já aqui o nome de todo mundo da Katsuki e de Konoha, porque eu já tava preparado pra esse momento. Então, seguinte, eu posso ser o primeiro a tirar? Com certeza, Khan. Ó, não pode contar, hein? Bem, vou tirar. Eu tirei alguém.
alguém legal. Ele quase falou, hein? Bom, quase. Eu, por ser o líder da Katsuki, serei, então... Eu não sei porque o Khan foi, mas... Enfim, eu serei o segundo, então. Ele é organizador, ele é o dev. Grande coisa, organizador. Eu organizei o evento. Essa festa da firma foi organizada por mim, até onde eu me lembro. Grande coisa. E não coisa. Era pra ter... E ah, não era você pra ter... só deu o cash. É que tem outra firma, né? É confraternização de todo mundo. É, contou essa de todo mundo. É o Churras, assim, mano. Calma Churras aí, liberado, que mano. Konoha não é firma, Konoha é família. Ah, não. Aí não. Ah, tá, vai. Posso ir? Ah. Não, deixa eu e o Hokage tem vez nunca. Agora eu posso ir, né? Vai. Demorou. É porque os últimos serão exaltados, tá? Você nem é o último, cara. Você nem é o último, mano. Esse Hokage é louco mesmo. Eu por ser Kazekage, né? Dá licença. Nossa. Eu por ser braço direito do Hokage, acho que tenho vez também, né? É. Quase último. Todo mundo tem vez aqui, cara. Que título, hein? Agora sou eu. Vai lá. O Drank é o Drank. Ô, por que que tem o Olaf da Frozen aqui, pega mano? Pega o bagulho aí. Pega o bagulho, mano. Calma aí. O suspense, né, galera? Tem que ter. Que suspense, mano? Vixi. Chegou quem? Fala agora aí. É o Usk. É mó suspense, né? Todo mundo fica só olhando, esperando. Perfeito, bem, então. Perfeito. Todos já têm os seus papéis em mãos? Tem. Com certeza, cara. Então, bom, presentes, né? Ah, pode ir atrás? Claro, eu acho que é meio óbvio. Ah, então demorou, então. Tô indo. Então, eu vou atrás dos meus, galera. Beleza, tô indo atrás do meu. Eu vou no shopping ali, viu? No shopping? O meu foi no shopping. Bom, galera, e a pessoa que eu tirei, mano, é uma pessoa um pouco delicada. Porém, o meu presente vai ser o melhor, né? Até porque eu tirei aqui o Drankão. E se a gente for parar pra pensar, quais são as características do Drank? Bom, o Drank, ele é ladrão, ele rouba em todas as séries. O Drank sempre é traidor, porque em todas as séries ele trai. E o Drank também é sempre muito paga-pau. Caramba, Drankão. Você tá realmente 100 pontos positivos pra ti, né? Mas não tem problema não, porque o presente que eu vou encontrar pra esse cara é perfeito. Bom, e o local onde eu vou conseguir esse presente fica aqui com esse vendedor. Opa, senhor vendedor, como você tá, cara? Antes de tudo, um Feliz Natal pra você. E eu só não vou te dar lame porque você tá com um monte de hambúrguer, bolo e etc. Mas, como você sabe, hoje é Natal. E eu estou participando de um amigo secreto. Sim, cara, estou participando de um amigo oculto. E pra isso, eu vou precisar de um presente específico. E é claro, galera, que nesse momento, vocês não vão saber o que que eu vou comprar de presente. Até porque, pra descobrir qual vai ser o presente que eu vou dar pro meu amigo secreto, vocês vão ter que assistir o vídeo até o final. Ah, senhor Hokage, então é isso que você quer? Com certeza tem no meu estoque. Ufa, sério mesmo, cara? Perfeito! Então já me fala o valor e passa isso daqui pra mim. Tô certo! Bom, Hokage, as coisas não funcionam desse jeito. Recentemente, a minha loja foi roubada por alguns bandidos. Então, se você encontrar esses bandidos e eu derrotá-los para pegar meu dinheiro de volta, eu vou te dar esse item de graça. Pô, cara, não precisava nem falar isso daí pra mim. Eu sou o Hokage. É claro que eu vou defender esses bandidos. Então, por favor, só me fala onde você acha que eles estão, se você tem alguma ideia aí, etc. Pelo que tudo indica, alguns ninjas da Vila da Folha falou que avistou os bandidos ali naquela ponte. É, e eu também já avistei, cara. Bom, vamos mostrar pra eles que não se deve mexer com moradores da Folha. E que nenhum ninja no Kenin vai ficar impune. Então vamos, clones das sombras. Beleza. E agora eu posso bater neles. Olha que ousados, mano. Tão dois ninjas vindo pra cima do Hokage, cara. Achando que vai arrumar alguma coisa. Vocês não têm noção que eu sou o Hokage? Vocês nem me causam dano? Tá, vamos parar de brincadeira e vamos derrotar eles logo, vai. Já que vocês querem assim, então demorou. Rasengan! Nossa senhora. Era óbvio que eu ia derrotar eles com o Rasengan. Pegar o dinheiro aqui de volta. E caiu mais algum dinheiro por aqui. Ai, meu Deus do céu. Tá, vamos então. Falta só esses dois. E toma. Agora resta apenas mais um. Porém, esse daqui vai ser bem de boa de ser derrotado. Nossa, ainda restava dois. Eles estão fazendo clones também e se multiplicando, cara. Tá, vamos acabar então com isso mais rápido ainda. Vem. Invocação. Boa, sapo. Acaba com eles. Boa, sapo. Conseguiu acabar com todos. Bom, agora que eu já recuperei o dinheiro do vendedor, ele tinha aqui... Nossa, 15 de 10 reais, cara. Meu Deus do céu, não sei nem fazer essas contas. Eu sou o Hokage e não sei fazer conta. Que isso. Mas agora é só devolver o dinheiro pro vendedor. Então vamos lá. Sumidão! É, eu acho que eu vim parar em um lugar que eu não deveria. Sumidão! Meu amigo vendedor, trabalho dado pro Hokage é trabalho completo, né? Até porque você tá falando com o ninja mais forte que já existiu. Tô certo. Bom, está aqui o seu dinheiro, como pedido. Todos seu dinheiro tá aí. E agora eu quero aquele item que você me prometeu. Mas é claro, senhor Hokage. Tá na mão. Ufa, agora que eu já peguei o presente do Drankão, basta voltar pro esconderijo da Katsuki pra terminar logo esse amigo secreto, o amigo oculto da Vila da Folha. Ufa, finalmente cheguei aqui na Katsuki e eu acho que não tá começando ainda, bom, né? Todos estão só foi eu falar. Prontos já com seus presentes? Vem cá, cadê o Hokage? Opa, cheguei. Ah, chegou. Ah, chegou. Sempre chegou. O Hokage.
né, cara? Cara, bom, é porque a estrela sempre chega no final, né? Estrela. Claro. Como todos estão aqui prontos, verdade, por que tem uma tela verde ali atrás? É, eu nem cheguei a ver. Não sei. Deixa lá. Tá bom. Tô começando a quebrar, cara, que não tô gostando disso. Mas... tentou, não fez coisa. Calma aí, Natal. Para de ficar bravo aí, com raivoso. Tá bom. Então eu vou primeiro. Vai lá. É primeiro? Não. Vamos ficar... Tira o Mandakatsuki. Tira aí, mano. Até o Teleba vai tirar o dele. Tira aí, Teleba. Tadinho, Tira, falta só você. O pessoal quer ver, todo mundo espera por isso, Inê. Tá bom. Eu tiro, mano. Não, coloca de novo. Tá muito feio essa roupa. Coloca de novo. Agora eu vou colocar de novo. Bom, vamos lá? Posso dar minhas dicas? Sim. Vamos lá. O meu amigo oculto é um ninja, digamos que inteligente. Não tem como eu negar isso. Valeu, mano. Tamo junto. Não é. Não, vocês ainda não acertaram. É o Rony, vai lá, Rony. Vamos lá, vai, vou dar mais uma dica. O meu amigo oculto, infelizmente, é um ninja de Konoha. É o Rony! Não, vocês ainda não acertaram. É o Usk, então! Eu vou dar mais uma dica, vocês estão acabando com a brincadeira! Eu vou dar mais uma dica. E aí vocês tentam. O meu amigo oculto possui o Dojutsu. Dojutsu? É o Usk! Bom, Husky, pensando em como você é um cientista de Konoha e gosta de desenvolver coisas novas, eu preparei um presente super especial pra você. Tá animado. Presente? Presente? Cadê o presente? Cadê o presente? O seu presente é um humano? Cara, é Natal, cara. Não, sou tímido, por favor, não faz. Sobe! É Natal, cara, e o espírito natalino? Coitado, mano. Nossa, mano, o cara não respeita nenhum. Nossa, mano. Cadê uma cobaia? Deixa eu pegar no seu garotinho. Bom, Husky, como você gosta de fazer experimentos, e você é um homem da ciência, eu decidi te dar uma cobaia. Não vou ficar com esse cara, não. Meu Deus do céu. Presente. Eu tenho que repetir na frente de todo mundo aqui. Tira esse cara daí. Fica quieto, Hokage. Tá, bom. Husky, tá aqui seu presente. O seu presente é uma cobaia. Não aceita isso, Husky. Não aceita isso. Meu Deus, cara. Valeu aí. Vocês não respeitam nem o Natal, cara. Husky, deixa ele aqui. Deixa ele aqui por enquanto. Deixa ele aqui por enquanto. Perfeito. Então eu vou sair do palco e agora é a tua vez, Husky. Obrigado. Bem, o meu amigo oculto gosta de explodir as coisas. Nossa. É o Teleba, acertamos de primeira? O Inês explodiu Konoha. Cara, isso não vem ao caso. Nada a ver com Konoha, vai. Então aqui seu presente, Teleba. Isso aqui, mano, por quê, velho? Você tá dando uma dinamite pra ele. É Natal. Dá pra mim. É Natal. Dá pra mim. Deixa o presente do cara. Ele quiser de presente, velho. Mano, é Natal, cara. Isso daí machuca pessoas, cara. Então, esse aqui, Teleba. Você é bobão, mano. Outro presente pra você, então. Ó, não foi dinamite agora. Eu dou pro Crazy. Que ele é um bebê chorão. Se você explodir alguma coisa, Teleba. Ó. Você tá na cat, Crazy. Entendeu? Você tá na cat, Crazy. Você tá achando que você vai poder usar o Calma aí. Esse é meu jeito ninja. Eu vou soltar a raposa e vou explodir toda essa Katsuki aqui se você não me soltar. Explode então. Vou soltar a raposa se você não me soltar. Eu vou contar até três se você me soltar, senão eu vou explodir esse mapa. E eu não tô zoando. Fica aqui em cima parado. Eu não tô zoando. Ô, para aí, senão eu vou matar vocês dois. Sou o Hokage, você quer dar ordem pro Hokage, parceiro? Cara, nossa.
Cobaia, cadê você? Cobaia, aqui pro lado. Galera, galera, eu preciso de um minuto de atenção rapidinho. Cadê a cobaia? Cobaia? Cobaia não, mano, ele tem nome, cara. Vem cá. Ele é cobaia. Eu decidi te dar um presente, porque eu tô achando que você merece. Eu tô achando que você merece. Um banquinho aqui, ó. Nossa, fortaleceu, hein, cria. Obrigado. Esse é o banquinho. Não, não quero o banquinho do cara, mano. Para de ser chato, mano. Então, cara. Senta aí, cobaia. Obrigado. Cadê o banquinho dele? Pode. Obrigado, hein. Cara, vocês estão... Enfim. Tá. Enfim, vai. Vamos lá. O próximo. Vai, Trem. Eu tenho que sair. Então é isso aí. Obrigado a todos aí. Falou, Usk. Tamo junto, Usk. Bom Natal a todos aí. Boa noite. É nóis. E não usa cobaia, cara. Noite feliz. Tá bom. Tá, vai. Bom. Podemos? Vai! Essa touca dele. Deixa eu olhar aqui a foto dos meus amigos e compadres. Ai, ai, ai. Enfim, o meu amigo secreto, ele é branco. Ele tem cor branca na skin. Ah, cara, é o Khan é o que mais tem cor branca, velho. Todos vocês têm cor branca, velho. Tá, posso continuar? Pode. Tá, vai lá, continua. O meu presente também é sobre a personalidade do cara. Tipo, meu presente é esse. O que é isso aí? Um ogro? Oxi, um Hulk. Hulk? É um Hulk. É o Khan. Chegar aqui mais perto pra ver. Eu acho que é o Drunk, hein, mano. Porque ele é forte, cara. É um Hulk mesmo, hein. Cara, não sei quem era. Não faço o Drunk. Eu chuto no Drunk. É o Hulk. Cara, é eu, mano. É o Bruce Banner quando é normal e o Hulk é a raposa. Na verdade, ele tá verde, né? Ele tá verde, né? Mas é eu, né? Eu acho que é uma pessoa brava, no mínimo. Então não é você, Crazy. Cara, então não sei quem é. É o Khan, velho. Ah, eu ainda chuto no Drunk, mano. Isso daqui. Eu não acredito. Original. É coisa de academia, eu não faço academia. Nossa, é esse cara. Cara aqui, mano. É o Hulk e tem isso daqui, ó. O negócio de malhar, o peso. É ele, é com você. É o nosso Hulk magrelo aqui, cara. Não é o Inevem. Opa! Então quem é? Peraí. É o Drunk. É a cobaia, então. Não, é impossível ser a cobaia. Quem que é? Pode falar ou tá guardando palavra, mano? Vamos ver. Esse cara é tão incrível que ele tem uma própria dimensão, mano. É o Khan, cara. Ele já tinha acertado, mano, de primeira. É o Khan, mano. A gente acertou no início, quando você falou branco. É esse cara aí que você chama aí pra te ajudar, mano? Não, por que o Hulk... Só sabe reclamar, hein? Não, pera aí. Foi mal, pergunta, cara. Por que ele me deu um Hulk e um negócio de academia? Porque você é bravo, você é chato igual o Hulk. O da academia é pra você dar uma relaxada, entendeu? Ficar tega. Entendi. E o Hulk é pra você lembrar dos seus momentos mais intensos, entendeu? Na Kati. Meu Deus. Obrigado. Ó, você entendeu? Amigo... Cara, eu não entendi nada, pra ser bem sincero, mas tá bom. O meu amigo secreto, ele é uma pessoa, mano, que pode... Calma. Deixa eu registrar esse momento. Cara, só pode estar brincando. Obrigado, né? O meu amigo secreto, ele é uma pessoa muito importante, mano. Ele gosta muito de teia. Muita teia. Vixe, mano. Que bacana. É o nosso Homem-Aranha de Konoha, mano. É o Homem-Aranha de Konoha. Não, pera. Eu vou mostrar uma coisa que todo mundo vai entender que é ele, tá bom? Tá, quero ver. Mano, porque é uma mamadeira, cara. Chorão, sai fora. Chorão, vai lá, Chorão. Sai fora, que Chorão. É o Crazy mesmo, mas Crazy, eu ainda não terminei de falar, mas ó, outra coisa é isso aqui, né? Que já é bem óbvio. E qual é o presente dele? E outra coisa é isso aqui. Pois aí eu gostei. Que bem. Ele pegou um carro, 2 da manhã, e dirigiu pra outra cidade só pra uma festa. Então, dois caras. Cara, você tava junto aí. O Hokage? E a culpa, a culpa foi dele. A culpa é minha? Minhas férias nunca. Então, e aí é o outro é uma aranha. Ah, valeu, mano. Gostei dos presentes. Muito humilde da sua parte, cara. A mamadeira tá vazia. Beleza, né? Já não tinha leite na minha casa mesmo? Então, eu esqueci dessa parte. Bom, vamos lá, galera? Vai lá. Eu vou dar umas dicas. Aqui não tem privacidade, né? Você viu? Não liga pra mim. Tá. A dica é simples. Em tudo que a gente faz, essa pessoa é traidor. E também, ele sempre paga pau de uma pessoa. É o Drunk. Ele paga pau do Hokage. Ai, ai, pode vir pra cá, Dracão. Vocês acertaram nem bom. Cara, você é o único que geralmente sempre rouba ou é traidor, cara. É verdade, mano. Isso é verdade. Em tudo. Em tudo que a gente faz. É, até em vlog, esse cara é difícil, mano. Não, ele é... Cara, por que você tirou uma foto minha com ele? Pra registrar, né? Ai. E o meu presente, mano, é a Nichirin do Paga-Pau, mano. Tô. Cadê? É sério, é a Nichirin do Paga-Pau, mano. Espada Paga-Pau. Você curtiu o presente, mano? Ai. E vocês concordam que ele é paga-pau, galera? Óbvio. Não. Você não, porque é de você, né, cara? Que? Onde? É onde? Bom, o Cobaia. Oi. O Cobaia, o presente de... Cobaia?
mano. É, acho que ele não gostou muito pra ele. Você não tem amigo... Oh! O meu amigo oculto tá aqui vivo. Não. Vou sentar. Calma aí. Ele vai te parar. Boa. Deixa eu tirar uma foto dele. Pode tirar comigo ele. Ah, não. Faz isso com o meu sapo. Não. Deixa eu só aplicar. Por que você jogou meu sapo pra longe, cara? Ele vai ficar comigo. Ele foi entrar pra colocar skin. Nossa, cara. Esse cara tá... É sacanagem, velho. Deus! Que merda esse cara tá fazendo? Cara, ele é esquisito, mano. Mano, eu não queria ter visto isso, mano. Isso aqui é pra vocês entenderem. Já tá acabando Natal, então ano novo. Não, é isso, mano. É dia de praia, rapaziada. Tá chegando 31 aí e tal. Cadê meu fotógrafo pra tirar foto? Põe a foto aqui, mano. Essa realmente aí, ó, os ninjas mais renegados do mundo. Meu Deus. Aí, obrigado. Nada. O meu amigo, você tem um rostinho, mano, na sua barriga. É porque tá tapando aqui, né, mano? Tá tapando aqui. É boinha, ele boia. É, você fez a tatuagem de um pato na barriga, parça. Nossa, tá bom. Que patinho fofo, hein? Fofo. Não, galera, vamos dar espaço pra ele falar. Fala aí, Drake. Boa noite a todos. Meu nome é Gabriel, tenho 20 anos. Cara, o presente, fala logo. O presente, mano. Meu amigo oculto é uma pessoa bem burrinha. Inê. Você... Pablo. Não. Pablo no mínimo. Tem como Drake? Eu sou esperto, beleza, parça? O clã dele não é muito conhecido. Tem como ele se tirar? É o Rony. Oxe, você tá falando que meu clã não é conhecido, mano? Eu acho que é o Pablo. Eu ligo pro clã dele, eu sou o Hokage, eu ligo pra todos os clãs, cara. É o Crazy, mano. O Crazy é mó sozinho, e ele é muito estressado, principalmente com a cobaia. É o Inê. É o Rony. Eu pra cá, Ronald. É óbvio que era você, cara. Ai, meu Deus do céu. E olha aqui, agora eu vou impressionar todos. Ah, não. Não. Eu vou te dar um beijo. Brincadeira. Vai fora, mano. Você tá louco? Chega aqui, Júdice a mais. Você é um cara que cultiva a paisagem, tá ligado? E como você é um cara que gosta muito de planta, eu separei aqui várias flores pra você, tá ligado? Curtiu, Rony? Boa. Aí, ó, clima de felicidade, vamos pôr um balão aqui. Não tem como botar não o balão. Não tem como, mano. E como é um clima de final de ano e tal, pra festejar, como eu sei que você gosta de uma bebidinha, tá aí uma breja também, mano. Valeu, mano. E pra você parar de se esquentar, eu comprei um jogo de faca pra você. Não, que é jogo de faca, mano? Corre, Pablo. Toma isso de preferência. E toma cuidado, o cobaia. Tá ligado, né? Senão ele vai quebrar seu nariz aí, parça. É realmente. É melhor você ficar sentado, cobaia. E é isso, agora ano novo, praiô. E não sei se você gosta de futebol, comprei até um gol aqui. Nossa, mano, sai fora, cara. Caraca, valeu. Vem cá, acho que o que mais recebeu presente fui eu. Eu falei que a Katsu tava pagando bem. Pagando bem, cara. Esse cara sempre foi mimado, mano. É, tem uma JBL aí do lado agora. Vai lá. Posso começar? Claro. Então. Não, pera. Foto do maninho, né? Nossa senhora. Vamos lá, então. Meu amigo secreto, ele é muito namorador, hein? Nossa. Vive no Tinder. Então não é o Inê, né? Nossa. Olha só, ele gosta muito de um Discord. Pablo. É o único que o Web namora por aqui. É verdade. E aí, calma, eu também. Nossa. Meu Deus. Nossa, olha o braço direito da Katsuki aí. Tereba. Vem com o pé, Tereba. Vem, amor. Amor, tem como você vir, por favor? Obrigado. Claro. É eu, Rony? É, você aqui. É nóis. Então, aí, Pablo, eu vou revelar seu presente, cara. Fala que a Valeria é caprichada, vai. Lança pra mim, lança. Cara, eu tô curioso de saber qual é o presente. Eu também. Eu tô o olho de uma menina, ele vive de Discord. Então, Pablo, pra começar, deixa eu tirar essa meia aqui, mano, que eu usei ela pra você ter um autógrafozinho, né? Ah, meia não vale. Relaxa, você vai gostar. Eu comprei pra você um laptop pra você levar em qualquer lugar e poder web namorar. Ah, gostou? Aê, boa, Pablo. Gostou, né, galera? Viu? Konoha também tem dinheiro. Calma aí. Oi, Malu. Eu te ligo mais tarde, tá, neném? Nossa senhora. Nossa, parça. Ele roda Valorante. Ô, cobaia, senta lá. Sai da mesa. Quem foi que deixou a cobaia beber, hein? Começa aí. Ele é meu parceiro, mano. Tô à vontade. Você agora é de Konoha. Toma uma bandana aí pra você.
mesmo, isso aí mesmo. Galera, galera, calma, calma. É, eu preciso falar. Aí, Hokage, sai da frente aí, Hokage. Foi mal, cara. Galera, vamos lá. Ó, primeiramente, a primeira dica é esse carrinho de neném, calma. É esse carrinho de neném. É, ele vai ser papai. Eu tô muito feliz, porque, tipo, eu demorei 6 meses pra fazer isso. Não tem como colocar. É, calma. Calma, deixa eu explicar. Bom. Quem é que vai ser pai? Calma, você, calma. Cara. Ele é muito estressadinho. Né? Calma, deixa eu dar dica. Bom, primeira dica é que ele é muito estressadinho, fofo. Tipo, muito fofo mesmo. Tipo, velho, eu fico todo novinho. Calma, calma. Eu não sei, né? Calma aí, ó, calma aí. Aí, o diagnóstico, é... Sempre tipo, falei. A gente fez um raio-x, né? Pra ver o tamanho e. O raio-x. O raio-x. É um raio-x aqui mesmo. É o raio-x. Só quem consegue ver, quem consegue ver. Ixi, Ney, agora já era. O pai do ano, Ney? O que tem a ver comigo isso? É o pai do ano, Vamos deixar o Pablo, terminar. Calma. E tipo, eu gosto muito dele, ele é meu neném, meu mamãozinho, né? Bom, a segunda dica é que, tipo. Ele tem muito dinheiro. Tipo, ele é muito rico. É você, né? Já vai lá receber seu presente. Não, calma. E a última dica, eu quero que vocês me sigam, galera, por favor. É por isso que eu coloquei aquele fundo verde. Vem cá, todo mundo verde. Agora é a hora do momento croma, Pablo. Não, você tirou a câmera. Não sou eu, impossível. O que você falou com você, pai? Eu quero que você venha aqui, ó. Vai, boa. Eu quero que você venha aqui, meu. Vai lá, Inê, vai lá. Ó, gente, todo mundo olha essa foto e fala papai do ano. Demorou. E aí? Que merda é essa, Pablo? É, você vai ser papai do ano! Por que tem você na foto? É porque você é marido mulher, mano. Ninguém mexe com mulher. Nossa senhora. Não. Ô, gente, É B.O. seu, ele tá levando você pro canto aí, ó. Você não é a mulher dele? Ele me levou no dia também que fez. Ó, tô brincando. Não, o companheiro tá caindo na lava aqui. Acompanha. Não bate nele não, pô. Meu Deus. Vem cá. Você gostou? Eu odiei. Nossa, você só reclama também, é? Demorei 9 meses, tá? O cara fez o presente mó na boa pra você. Você reclama do presente do cara, mano. Não, 9 meses. Você não sabe entender o que é atitude. De presente, cara, mano. Cara, eu vou invocar a merda de um golem aqui, vocês vão parar de brincar. Todo mundo já foi? Falta alguém, Pablo? Falta você. Não, pera. Já foi todo o primeiro. Eu acho que foi todo mundo. Foi todo mundo, guys. Ai, Ney, vamos passar nossa lua de mel. Merry Christmas. Chegou a última vez que eu pedi uma ele virou pai, mano. Galera, calma. A cobaia quer falar, galera. Mano, quem tá deixando a cobaia falar? Dá espaço de fala pra ele. Ele é o ninja de Konoha agora. Deixa ele falar. No momento. Primeiramente, boa noite a todos. E seja bem-vindo à Vila da Folha, cara. Obrigado, deixa eu só abrir um espaço aqui pra colocar. Puder falar um pouquinho mais alto no microfone, mano? É, se puder, mano. Vamos lá, primeiramente, boa noite. Pra quem não me conhece, me chamo Crimson, né? Vulgo. Né? 01. E o que você tá falando aí, ô cabeção? Calma não, aí, cara. Fala aí, mano. Primeiramente, é muita satisfação estar aqui com vocês. Eu amo todo mundo de coração, sabe? Vocês são foda, mano. É na Globo, amigão? Gente... Fala aí. Galera, a dúvida de vocês é essa? Ele não conheceu a gente, tipo, hoje? Cara, ele é ninja da Folha agora, mano. Ele gosta do Hokage dele. Ele literalmente conheceu todo mundo hoje. Não sei o que ele tá falando. Você gosta do Hokage, parceiro? Ainda, e tipo assim... Você viu, ele gosta do Hokage, viu? Não, deixa ele falar. É muito gratificante estar aqui participando com vocês, né? Claro que no início eu fui raptado e capturado, mas isso não vem ao caso. Vocês têm uma energia muito good vibe e tipo assim... sei lá, dá até vontade de chorar quando eu penso assim, tá ligado? E é isso aí, Feliz Natal e fogo na Katsuki, né? Aê! Team Konoha, pô! Team Konoha! Primeiro, saiam literalmente todos vocês daqui! Não, desculpa. Mano, por que você tá explodindo as coisas aí, cara? Não pode explodir, não é meu amor? Então é isso, pessoal! Feliz Natal! Falou, Akatsuki, seus feios. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado, pois esse foi o nosso episódio de Natal do Naruto Vila. Esse foi um episódio mais tranquilo, um episódio mais pra família, pra vocês se divertirem e aproveitar o dia, pois hoje é o dia mais importante do ano. Hoje é aniversário de Jesus. Então, antes de tudo, eu quero lembrar pra vocês, é sempre ser grato, agradecer a Deus pelo dia, pela oportunidade, pela família, pelos amigos, pela saúde e por tudo que vocês têm e pra vocês continuar tendo fé. Pois se vocês focarem no sonho de vocês, e ter fé, tudo pode se realizar. Nada é impossível aos olhos de Deus. Então, é isso.
Sejam todos mais do que bem-vindos ao nosso último dia do ano. Vocês acharam que não, né? Mas é claro que no último dia do ano vai ter um especial do Naruto Vila. Até porque muitas coisas aconteceu. Então vamos para os premiação do Grammy do Naruto Vila. Mas antes de tudo eu vou refrescar a memória de vocês. Muitas coisas aconteceu no Vila. Primeiro, o menino Crazy Uzumaki era humilhado e maltratado na Vila da Folha, pois ele não tinha pai, mãe, irmão e ainda tinha um monstro dentro dele. E isso foi muito crucial para o menino Crazy, pois desde sempre ele sofreu muito preconceito. Mas tivemos uma grande reviravolta e o menino Crazy se tornou o Hokage da Folha. E é por isso que eu vou fazer a premiação dos Grammy. Até lembrei da música do futebol. Tá, esquece, daqui foi vergonhoso. Mas vamos lá, o Naruto Vila começou com todo mundo se tornando Genin. E os novos Genins da Folha eram os mais promissores, pois tinha dois membros do clã Uchiha, tinha três Hyugas, tinha o Crazy Uzumaki, Rony Nara e também tinha o maior prodígio da vila, que no caso era o Drunk Senju. E após todo mundo se tornar ninja, já tivemos a primeira dificuldade e primeira aparição da nossa amiga Raposa de Nove Caudas. E aí, moleque? Eu não sou amigo de ninguém não, seu merda. Ai, cara. Ai, para de falar comigo. Fica quieto um pouco. Então vamos relembrar a primeira luta do nosso Naruto Vila. Ah, galera, eu tô ficando miado. Eu tô com pouca vida, eu tô com pouca vida. Eu tô com pouca vida. Crazy! Eu não sei o que tá... Calma aí, galera. Não chega muito perto desse cara, não. Mano, alguém controla o Crazy? Eu prendi o Crazy, eu prendi o Crazy. Calma, vou prender aqui também. Bora lá, vou prender aqui também. Vou atacar Genjutsu. O que aconteceu com o Crazy? Vou controlar ele, calma. Usei Jutsu de água nele. Ai, galera. O que aconteceu comigo? O que foi isso, cara? Você tá louco? Crazy, você tá... Nem doidou, velho. Você tava comigo, batalhando com o Zabuza, do nada, com ele. Ih, cadê o Zabuza? Você ficou fora de cena, você derrotou ele. A gente derrotou, você virou um cara vermelho. O que tá acontecendo com você? E depois disso, muita coisa aconteceu. Tivemos o exame Chunin, onde aconteceu vários problemas. O Inês se revoltou e quase matou o Khan. A luta do Crazy e do Drunk teve que ser parado por conta da Kurama. E ninguém foi o vencedor. Mas pelas habilidades, o Rony e o Drunk se tornaram Chunin da Vila da Folha. Isso causou revolta do nosso amigo Inemafu e fez ele se tornar um ninja renegado. E como é claro, eu não iria deixar meu amigo ir embora da vila. Então eu tentei impedir ele. A gente termina de vez por todas com isso. E você sai do meu pé. Cara, eu vou fazer você abrir os seus olhos e provar que você tá errado. Não tô errado, meus olhos estão meio abertos. Shido... cara, isso com certeza não vai ficar assim. Eu acho que tá na hora de eu ativar meu poder total. Receba meu poder, moleque imbecil. O nome desse jutsu é Kirin. Desapareça, Crazy. Eu quero ver então. Ao som da trovoada. Que tá acontecendo aqui comigo? Vocês não vão brigar aqui, hein? Me solta. Chega, mano. Por que você tá na hora, mano? Mas infelizmente eu não consegui parar o Mine. E ele acabou se renegando. E logo em seguida ele convenceu o Tereba a se tornar um membro da Akatsuki. Uma organização feita para capturar as Jinchuriki. Que no caso é eu e o Pablo, que temos monstro dentro de nós. E não demorou muito tempo pra Akatsuki vir atrás de mim. Oxi! Tá, quem é você? E aí? Prazer, Itachi. E aí, amigo? Mano, o que você tá fazendo na minha casa, cara? Mas enfim, vai me soltar por mal ou por bem, amigo? Mano, eu não vou te soltar nem por mal nem por bem. Você vai ficar preso aqui pro resto da sua vida, cara, se depender de mim. Mano, eu acho que ele quer arrumar... Crazy. E aí, você não vai arrumar briga com meus amigos, não, mano? Vou arranjar briga sim, mano. Meu Deus, tá muito chato. Você tá com fogo na minha casa, cara! Eu nem tenho casa, mano! Pô, apaga o fogo na minha casa! Esse é seu amigo? Esse é seu amigo que você disse? Mano, ele... Eu sei que não é hora de cobrar agora. Agora vamos resolver isso. Mas depois eu vou te dar um puxão de orelha que você nunca viu na sua vida. Vida, cara. Mano, demorou. Eu vou tentar apagar o fogo na minha casa. Por que você tá com fogo na minha casa? Nem tem... Mano. Sai daqui, velho. Ele tá acabando com a minha casa, mano. Meu chefe mandou eu vir aqui somente atrás do Crazy, mano. Meu objetivo é a Biju, só isso. Você é tipo um cachorrinho, é isso? Sim. E querendo não, não tem só eu aqui não, amigão. Tem outro amigo meu aqui também, parceiro. Então quer dizer que tem outro de você aqui também? Outro de mim não, é impossível, né, amigo? Eu tenho um Itachi. Você entendeu, seu otário. Katsuki, né, mano? Você é muito idiota, velho. Então, tem outro membro da Katsuki aqui na vila, vocês vieram em busca da Biju do Crazy, porque ele é o Jinchuriki. Ufa, bateu essa menos burra aqui, né? Que legal. Menos burro o quê, seu otário? Vem aqui pra porrada. Mano, agora sem graça, velho. Crazy, vem logo comigo, mano. Nossa. Não, você não vai levar o Crazy nunca. Você não vai levar nós nunca, cara. Chegou a hora, rapaziada. Poder máximo, é agora. Bora.
Rasengan! Um sangue lendário, hora de me retirar. Cara, eu não vou deixar esse cara fugir não, velho. Depois disso, eu soube que a Katsuki não iria desistir e ia vir atrás de mim várias e várias vezes. E é por esse motivo que eu saí numa jornada com o sábio tarado, pra voltar mais forte. Eu acho que deu certo até porque eu sou o Hokage hoje em dia, né? E muitas coisas aconteceram nessa minha viagem. Eu conheci o Pablo, que também é o Jinchuriki, e um tempo depois, a Katsuki derrotou ele e levou a biju dele. Pois a gente conseguiu, por um milagre, salvar o Pablo. Como ele não podia ficar sem uma biju dentro do corpo dele, pois ele já estava acostumado, a gente foi atrás do Son Goku, a biju de quatro caudas. E com sucesso, conseguimos selar ele. E novamente, o Pablo se tornou um Jinchuriki. Depois disso, muitas coisas aconteceram, mas o principal acontecimento foi a explosão de Konoha. O Ine conseguiu o Rinnegan, e junto com seis caminhos de Pain, ele destruiu a Vila da Folha. Mas eu e todos os ninjas de Konoha conseguimos derrotar ele e mandar ele embora. Mas chega de enrolação, vamos para premiações do Grammy. Grammy. Tá, parei, galera. Parei de cantar, cara. Parei, prometo. Como vocês podem ver, aqui tem três troféus. Tá pegando aí, né, cameraman? É, ele tá gravando tudo. Então, aqui tem três troféus. E esses troféus vai ser pra premiação, é claro. Pois teremos três premiações hoje. Então vamos para a primeira categoria do nosso Naruto Vila. Sim, a nossa primeira categoria é a de melhor batalha da série. Como vocês sabem, tivemos diversas batalhas. Deixa eu colocar aqui na TV. Tivemos as batalhas do Exame Chunin, que teve várias e várias lutas. Tivemos também a batalha do Crazy e Rony versus Zabuza Momochi, que também foi uma batalha bem intensa. E tivemos vários Crazy versus Ine. Teve Crazy versus Ine em cima do hospital de Konoha. Teve Crazy versus Ine no Vale do Fim. Temos Crazy versus Ine da destruição de Konoha, lutando contra o caminho principal. E diversas outras lutas contra Katsuki, Tereba, Biju e mais. Os concorrentes para essa grande premiação são três. A primeira luta que está concorrendo à premiação de melhor batalha de todas é Kan versus Ine no Exame Chunin. Sim, foi uma luta muito intensa e que eu assumo que eu fiquei um pouco assustado e com medo. A segunda luta que está concorrendo é Konoha versus Akatsuki e Quatro Caudas. E tivemos uma longa batalha entre Konoha versus Akatsuki versus Biju. Sim, tudo ao mesmo tempo. Konoha e Akatsuki tentando pegar Biju, lutando contra Biju e lutando entre si. Então foi uma mega batalha, que saiu vitória pro Konoha, é claro. E a terceira batalha que está concorrendo é Crazy versus Ine do Vale do Fim. Sim, esses são os indicados para a melhor batalha do Naruto Vila. Então rugem os tambores, pois o vencedor é... Kan versus Ine no Exame Chunin. Não poderia ser outra, né? A primeira e a batalha mais tensa de toda a série, pois eu jurava que eu iria perder o meu melhor amigo Kan, e graças a Deus ele sobreviveu. Então vamos pegar o troféu pra entregar aqui pros nossos consagrados, né? Meus parabéns, Kan Fofes, você foi o vencedor da categoria melhor batalha de todas. E antes de tudo, eu quero perguntar pra você, eu quero te passar a palavra sobre o que você achou dessa luta. Mano, eu gostei muito da nossa batalha, porque eu achei que ela teve um baita peso ali pra história inteira, pro começo da história e tal, pra desandar tudo. Gostei muito da batalha toda no geral, os momentos que a batalha criou, as estratégias que eu usei, as estratégias que o Neo usou, mano, muito maneira a batalha, eu gostei pra caramba e obrigado pelo prêmio, Crazy. É, Kan, eu concordo contigo, foi realmente uma coisa bem delicada e meio esquisito, né? Mas toma aí o seu prêmio, meus parabéns pelo prêmio de melhor batalha da série, toma. E agora, sem mais enrolações, vamos para mais uma categoria da nossa série de Naruto Vila. E a segunda categoria é o meme do ano. Sim, vamos ver quem vai ser o grande vencedor do meme do ano. E os concorrentes são Pablo de Boca no Peru. Sim, cara, o Pablo do Natal se exaltou um pouco, mas não tem problema não. O segundo meme é a cobaia do nosso especial Natal. E o terceiro concorrente a essa premiação de meme do ano é o Rony Preguiçoso. Depois de Konoha sofrer um ataque da Katsuki e sobreviver, a primeira coisa que o Rony decidiu foi ir dormir, cara. Sim, ele foi dormir com Konoha destruída e não tinha nem casa. Então temos também o concorrente Rony, o Dorminhoco. E rugem os tambores. Pois o grande vencedor foi o Pablo. Sim, né? Não poderia ser outro. O Pablo é o meme pessoa. E por isso ele ganhou o prêmio de baby do ano. Lógico que eu vou aproveitar. Eu vou colocar vários piru na boca. Deixa eu até pegar aqui o troféuzinho do Pablo, né? Meus parabéns, Pablo. Você ganhou o prêmio de meme do ano. E poderia dar as suas palavras aqui pra mim, por favor, sobre essa premiação?
Meu Deus do céu, galera, vamos deixar esse cara pra lá que eu não quero mais ouvir ele não, beleza. Duas categorias já foram feitas e os troféus já foram entregues. Agora restam apenas mais duas categorias. Pra sabermos todo mundo que ganhou um Grammy do Naruto Villa. E a próxima categoria é o Paga Pau do Ano. Sim, a pessoa mais paga pau de todas. E quem está concorrendo é o Drunk Senju, pois o Drunk Senju é um cara muito paga pau. O Inemafu matou a avó dele, destruiu a vila dele, e mesmo assim ele pulou a cerca e foi pra Katsuki e ajudou as pessoas que derrotou a família dele. E falou que o time da Katsuki é o correto. Tudo isso porque ele não se tornou Hokage. Ai, cara, mimado é tenso. O segundo concorrente ao paga pau do ano é o Don Rony, o braço direito do Hokage. Como ele é braço direito do Hokage, ele sempre está fazendo tudo que o Hokage pede. Ele reclama, mas ele faz. Então isso torna o motivo de ser o paga-pau do ano. Em terceiro lugar, como paga-pau do ano, entra Crazy 1007. Pois mesmo o Inemafu destruindo Konoha, matando pessoas e acabando com vilas, Crazy quer trazer o Ine de volta para a Vila da Folha, pois ele nunca irá abandonar um amigo. E esses são os três concorrentes à premiação de paga-pau do ano. E pam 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 pam, essa daqui é a mais disputada de todas, porque todos eles são muito paga-pau. Mas o grande vencedor foi o Drancão. Não poderia ser outro, né? O cara derrota a avó dele, o cara destrói a vila dele, o cara humilha ele, e mesmo assim ele vai lá cheirar o rabinho do Inemafu. Parece até um cachorrinho, né? Então o prêmio de paga-pau do ano vai para o grande Senju Drank. Meus parabéns, Drank Senju. Você ganhou o prêmio de paga-pau do ano, né? Ninguém nem sabia disso. Seu presente no amigo secreto foi a Nichirin dos paga-pau. Mas tô aí, ó, o prêmio de paga-pau do ano, porque você simplesmente seguiu o cara que matou a sua avó, destruiu a sua vila e te humilhou, e mesmo assim você tá do lado dele. O que, que você tem a falar a respeito disso, Drancão? Ô, Crazy, prêmio de paga-pau logo pra mim? Tá me tirando, né, mano? Óbvio que não, não tem nem motivo pra isso, mas para de citar o deus Inemafu, hein? Bom, essas foram as palavras do grande Drank, ou do paga-pau Drank. Vou deixar ele pra lá agora. E agora vamos pra última, e a melhor, e a maior premiação de todas. Essa categoria é simplesmente a maior de todas, pois é o prêmio de melhor personagem da série. Sim, galera, prêmio de melhor personagem da série e o que mais teve desenvolvimento. Então vamos ver aqui quem está participando. Os participantes são Ine Uchiha, o emo revoltado. Por algum motivo, Ine se revoltou com a Vila da Folha. Tudo tem que ser feito do jeito que ele quer, da forma que ele quer, senão ele vai bater nas pessoas, porque um emo revoltado faz só isso. Ele tem a síndrome de Sasuke e teve um desenvolvimento muito trágico, eu diria. Pois ele saiu de um ninja de Konoha, de um ninja bom, e se tornou um Nukenin mais procurado do mundo. E o segundo ninja que está concorrendo a prêmio de melhor personagem do ano é o Usagi Hyuga. Usagi Hyuga, que começou muito quietinho, ninguém ouvia falar dele, nem via ele pelo mapa e etc, tá concorrendo a esse prêmio, pois debaixo das saias de todo mundo ele trabalhava junto com o Orochimaru e fazia vários experimentos. É, nem eu, o Hokage da Folha, sabia que o Usagi era um cientista maluco. Além dele ser crucial na luta contra os caminhos do Ine, Usagi despertou o seu Tensengan e se tornou um dos ninjas mais fortes e habilidosos de todo mundo. E é por esse motivo e por conta desse desenvolvimento, ele está concorrendo ao prêmio de melhor personagem do ano. Tinha que ter, né? Não é nem Usagi Hyuga, é Usagi Orochimaru da cobra, né? Porque esse cara aí, mano, ele gosta das cobras. E o último concorrente, a participante do ano, é o Crazy Uzumaki. Na real, Crazy Uzumaki não, né? É o depressivo que venceu na vida. Ele venceu tudo e todos, pois ele não tinha comida e só bebia leite estragado e todo mundo ficava zoando porque ele ficava bebendo leitinho. A série toda ele não tinha comida, só tinha leite. Ô, coitado, velhos tempos. Ainda bem que eu venci isso. Eu também não tinha amigos, a não ser o Khan, pois eu era de Jinchuriki da Raposa de Nove Caudas. Na real era não, né? Ainda sou. Calado, moleque. Ai, ela continua falando comigo. E saiu de ninja mais fracassado, que não sabia fazer um clone, para o mais forte e poderoso de todos, o grande Hokage. E pra quem antigamente não conseguia fazer um clone, né, se liga. Agora eu consigo fazer milhares de clones, olha isso. Meu Deus do céu. E agora chega de suspense. Vamos para a maior premiação da noite. Sim, Crazy Uzumaki ganhou, né? Não poderia ser outro, não poderia ser outro. Marmelada.
Tá roubando, ladrão! Não pode, sai daí! Ah, cara, é óbvio que teria vaias. Mas para pra pensar comigo, não poderia ser outro personagem, né? Fala um personagem que teve mais desenvolvimento, que mais evoluiu na série e que era um fracassado e se tornou mais poderoso de todos. Sim, simplesmente eu. Ladrão! Cara, eu não sei o que, que você tá fazendo aqui, mas o que, que você tá reclamando aí de fundo? O que, que você tá fazendo aqui? O que que eu achei? O que que eu achei, Crazy? Eu achei uma merda! E eu vou explodir, Konoha! Enfim, rapaziada, esse foi o nosso Grammy do especial Vila Naruto, né? E eu quero falar uma coisa pra vocês. Não acaba aqui, pois a melhor temporada está por vir. E 2024 vai ser o melhor e o maior ano pra todos esses ninjas.